Fala pessoal, muito boa noite, obrigado por estarem aqui novamente ao vivo nessa terça-feira às 18h30 no Desfoque Podcast. Se você não sabe quem eu sou Cláudio Galvão, eu sou ator, cantor, dublador, estou aqui fazendo um podcast recebendo artistas incríveis do outro lado da mesa aqui hoje. Charles Miller e Cláudio Botelho, a gente vai conversar muito. Se vocês ainda não conhecem um pouco sobre a vida desses caras, o que é difícil, porque são realmente pessoas incríveis, que têm uma história maravilhosa no musical, que me orgulha muito de tê-los como amigos, vocês vão conhecer um pouco mais. Mas lembrando, se você ainda está chegando hoje, você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva, a gente está crescendo, estamos chegando nos 100 mil inscritos aqui e você pode fazer parte essa semana, estamos pertinho, hein? Ajuda a gente, dá seu like também, que é importante para o algoritmo entender que ele precisa mandar esse conteúdo para muito mais gente, tá? Vamos bater um bom papo, mas antes preciso fazer os nossos comerciais do meu grande patrocinador, que é o Galvão Studios. Galvão Studios é a nossa escola, você está vendo aí o estúdio, tá? A gente está trabalhando de forma remota desde a época da pandemia, a gente não está recebendo as pessoas aqui. E a gente continuou, por quê? Porque quando a gente começou a trabalhar de forma remota, a gente começou a ter um público do Brasil inteiro, a gente até que mora fora do Brasil, fazendo aula com a gente, que faz aula ao vivo por uma reunião pelo Zoom, cada turma no máximo com 5 alunos, então a gente faz ao vivo, a gente fica numa reunião com você e você fica recebendo todas as instruções ali diariamente de como o que você precisa fazer para você se transformar num dublador. Então você vê na sua casa um vídeo, você vê o script ali e você trabalha toda a aula, você trabalha um estilo diferente e a gente fica dando todas as informações e instruções necessárias para você aprender a ser um dublador, né? A ideia da gente é realmente fazer com que as pessoas possam trabalhar nesse mercado. Então, se você tiver interesse, você entra no nosso Instagram, Galvano Studios, ou então aqui pelo nosso WhatsApp, 21 96903 5805. Se você não tem a menor ideia também do que é dublagem, mas você ama, a gente tem uma outra possibilidade, que é um curso chamado Você Também Pode Dublar. Esse curso é um curso de aulas gravadas, tá? A gente tem 6 horas de conteúdo, mais ou menos aí, onde eu reuni ao longo desse período todo que eu trabalho, são quase 30 anos nisso, eu fui entendendo que a gente tem muitas dúvidas que são muito comuns a muitas pessoas. Então fala sobre o mundo da dublagem, estilos, habilidades, muitas dúvidas. A gente tem uma entrevista com uma grande diretora de dublagem chamada Carla Pompilho, aqui do Rio de Janeiro, falando como funciona tudo, desde quando o filme chega na empresa, como o tempo que é necessário, a escalação dos atores, a edição, mixagem, fala sobre todo esse processo para você entender como funciona também os bastidores disso aí, que é bem interessante, tá? A gente também tem um bônus que é uma entrevista com o Léo Alcântara, que é um dos grandes engenheiros de som do Rio de Janeiro, falando sobre como você pode montar o seu home studio no futuro, né? Que, tecnicamente, o que você vai precisar, que tipo de microfone, que tipo de interface, várias coisas. Lá para o futuro, se você realmente se transformar no dublador, ou alguém que quer trabalhar com a voz, você vai precisar ter um espaço com uma qualidade de áudio profissional, tá? Enfim, fora isso, a gente fala sobre vários estilos de dublagem, a gente tira muitas dúvidas que você com certeza vai ter, porque todo mundo tem, e elas são mais ou menos parecidas, as mesmas dúvidas sempre são muito recorrentes. Então, fiz esse curso, é um curso introdutório justamente para você tomar a decisão. Você vai falar assim: caramba, entendi que tem muita coisa para estudar, não sabia que tinha tanta coisa, não dá para mim. Você não vai ficar batendo na parede à toa, gastando seu dinheiro. Ou então você vai falar: cara, que legal, entendi como é que é, agora eu quero muito. Você vai saber que precisa ter um DRT, você precisa ser um ator profissional, a gente explica tudo isso aí. Enfim, então é um conteúdo muito legal que todos os alunos daqui, na matrícula, fazem esse curso primeiro para tirar todas as dúvidas iniciais, para a gente, nas aulas, entrar na parte prática, tá? Então, se você tiver interesse, pode apontar o seu celular para aquele QR Code ali no cantinho, que você vai cair direto na nossa página. Ou também você pode digitar no seu navegador, você também pode dublar, vai cair aí, porque a gente persegue mesmo, o nosso tráfego aqui é violento, ele corre atrás de você e vai te encontrar de qualquer maneira, tá? É isso daí que eu vou fazer. Muito bem, me dê as mãos aqui, por favor. Queridos amigos. Você é uma das crianças de Fátima, você sabe. É. Das crianças milagreiras, milagrosas de Fátima. Você conseguiu juntar a gente no mesmo lugar, na mesma entrevista. Isso a gente não faz há décadas. Sendo que a gente mora no mesmo prédio, né? Não, e já achavam que a gente, um dos dois, tinha morrido, porque a gente nunca mais estava nos mesmos lugares. Cara, qual dos dois morreu, porque esqueceram de precisar. É verdade. Então a gente alterna. Que honra, agradeço novamente. Eu fiquei muito feliz mesmo, porque assim, a gente tem uma relação de muitos anos, né? A gente se conhece há muito tempo, eu já pude fazer parte de musical deles há muito tempo atrás. E ópera? Fizemos uma ópera, Magdalena, juntos, né, no Festival de Ópera de Manaus. Enfim, admiração por eles é um negócio assim infindável. A gente estava aqui antes conversando, né?
E se pudesse abrir câmera, já estava um podcast pronto. Porque, coisa, claro que algumas coisas seria estão proibidas. Né? Mas... É. Depois, podcast à meia-noite. À meia-noite. Bom, a gente tem muita coisa para falar hoje. Você, o nosso público tem muita gente que é muito interessada na dublagem, a gente sabe disso. Mas assim, a gente tem a oportunidade hoje de receber duas pessoas que são extremamente competentes nos musicais. Se você não conhece muito dos musicais, a gente vai falar e vai mostrar algumas coisas hoje. Você vai entender a grandiosidade que isso se transformou no Rio de Janeiro e no Brasil. E esses caras são um dos caras mais importantes no nosso mercado do Brasil. Então, assim, é um negócio muito gigante. Vocês não têm a menor ideia. Se vocês não conhecem bem eles, já começa que vocês já precisam assistir um espetáculo que vai estrear agora em São verdade. Paulo. O Jovem Frankenstein, um musical, que é um sucesso. A gente vai estrear agora em São Paulo, né, em janeiro, dirigido por Charles, direção musical. Estrelando. De... E, estrelando, jogando nas outras. Fazendo... É isso aí. Uhum. Mas enfim, então vamos falar muito sobre isso, mas a princípio, assim, tem tantas coisas para falar. Vamos começar a falar um pouquinho só lá de trás, não que a gente vá falar sobre toda a nossa história, porque senão a gente vai ficar até amanhã. Tem alguma coisa fazendo na Páscoa? Não vai dar tempo, né? Enfim, as malvadas, olha só, a gente começou lá atrás, vocês começaram. Claro que teve coisa antes, assim, mas esse foi. Olha aí, esses são os musicais. Tem tanta coisa. É. Vamos deixar dar uma passada só para vocês entenderem. Olha isso aí. Que bacaninha. Olha aí. Olha. Cláudia Neto. É. Que peça é essa? Fantasma do Teatro. Eu esqueci que eu tinha... Já esqueci tudo, gente. É muita coisa, isso, né? Isso é Suburbano Coração, Inês e tinha Solano. Madalena com Cláudia Galvão. Eu fiz também. Fizemos em Manaus. Ópera Malandro. Foi um sucesso retumbante. Foram para Portugal depois, né? Algumas vezes. Lupicínio e Outros Amores. Olha, olha só. Você pegou faz... momentos que eu nem lembrava mesmo. Olha aí. Tudo é jazz. Tem um clima das malvadas, né? Tudo é jazz. Cristal Bacará. Lindo esse espetáculo também. Lindo. Ó, lado a lado com Sondheim. Sondheim é um meio suspeito. Eu tava agora, né? Assistindo. Ópera em concerto. Depois eu quero esse vídeo, porque eu não tenho essas coisas. É, fizeram um trabalho lindo aqui, vocês arrasam. Hein? Sassaricando, olha aí. Caramba. Sassaricando, 15 anos em cartaz. Sete, o musical, esse musical incrível também, lúgubre, né? Uma coisa... Olha o Beatles, primeira versão. Olha que legal. Tiveram umas 15 também. Ó, no primeira, né? Primeiro, olha aí. Olha o Saulo. É. Ah, oh, Marília, gloriosa. Marília, linda. Avenida Kate, era muito divertido também. Que legal, Despertar, primeiro. Né? O primeiro Despertar. Já tem peça que a gente fez duas vezes, porque ó, a idade já vai avançando e você começa a repetir, né? O que é isso? Versão. E fui eu que fiz isso. Versão brasileira. Gypsy. Olha isso, gente, é muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. É com isso que eu vou. Não, está em 2010, para você ver como a gente não parou de trabalhar, né? É, nossa, gente. Olha... O violinista. Nossa, ele fazia o Rei Leão, pequenininho lá fazia, comigo. Fazia, exatamente. Jude Garland. Ah, o Chico ali. Chico Gracindo, meus amigos todos do passado. As bruxas de Stewart. Você fez bruxas? Não, né? Nosso amigo Cláudio Galvão fez bruxas, a gente perdeu Galvão, também. Pois é, Eduardo Galvão. Eduardo Galvão, muito meu amigo. Milton, né? Esse espetáculo lindo também. Sim. Como vencer na vida. Esse eu queria ter visto. Não. Ah, esse eu quero fazer em São Paulo. Eu não fiz São Paulo, quero fazer ainda um dia. Todos os musicais, Chico Buarque, 90 minutos. Olha, 2014. Saltimbancos, né? Que a gente, pô, tem que falar. Estreia do Renato Aragão no teatro, isso é incrível, viu? Primeira vez que ele pisou num palco. Isso é incrível. Kiss Me Kate. Também já primeira versão. Primeira versão, porque agora tá de novo, né? Tá. Foi remodular? Assim, foi eu que dirigi, mas é mesmo espetáculo mesmo, com outras. Mesmo espetáculo, né? Cinderela. Esse Cinderela foi parceria com vocês? Foi. Nós só dirigimos. Renata Borges Pimenta, que é a produtora. Ali tava a Vivinha e a Anissete, amigas Rock que horror, a gente perdeu. O Médici, né? Médici. Ah, você fez arrasado. Rock and Roll, né? Eu fiz aquele lá, que já era a direção do Jorge Fernando. Eu lembro. Ali no Teatro Leblon, que pensou, né? Virou igreja. Depois a gente foi para Teresa Raquel, novício. Que agora é NET. Pipi. Quando a gente começa a ver que o teatro também, muda de nome, que a gente está meio mais velho. Eu ainda chamo o teatro do Café Pequeno Café do Aurimar Teatro Rocha. De Bolso. Aurimar Rocha,
Olha, eu fiz a inauguração daquele teatro quando ele fez a reforma, que foi com os quatro carreirinhas. Com os quatro carreirinhas. Porque o Wolf ficou um tempo, depois a gente foi. É, O que é isso? Irapuru? Irapuru. Ah, é verdade, Rock in Rio. Caramba, Mamma Mia, que foi um estrondo, né? De sucesso agora, fenômeno. Há pouco tempo. Fenômeno. Ali, e nós aí, o Frankenstein. Olha, The Town também. Olha aí, cara, não acaba. É impressionante, né? Impressionante. Impressionante, parabéns. Gente, depois parabéns, eu quero esse vídeo. Parabéns. Alguém, claro, posso pedir pra você? Claro. Vou querer ter. Lembrar o que a gente fez. Não, né? Mas vocês têm, tem isso. Tudo tem no site de vocês, mas assim. É, mas você acha que eu olho meu site? Eu não me amo tanto. É, tá organizadinho, tá bonitinho o site de vocês. Tá bem legal, bem bacana. Mas enfim, vocês viram aí que, assim, é uma centena de coisas. Se a gente fosse falar disso, a gente tem que fazer uma série de podcast. É impossível, nós né? Nós fizemos 45 espetáculos. 45 sabia? Espetáculos. É. Bob Fosse fez 6. Eu nem sei se, na verdade, foram 45, acho que até um pouco mais. Um pouco mais, já deve ter chegado nos 50. Porque a gente, eu acho que chegou a 50. Conta 45, daí se passaram 5 anos, sabe assim? Então, acho que já deve ter. Já deve ter chegado. A gente já chegou a mais. E é isso que ele falou, assim, o Bob Fosse fez 6 espetáculos, a gente fez 50. Mas a gente precisa trabalhar, gente. É, a gente. Não dá pra ficar. Pandemia. Bom, esses caras vieram de uma história impressionante, né? Assim, que assim, a gente tava conversando um pouco sobre isso agora, né? Charles, um cara que estudou com Antunes, né? Sim. Lá atrás. Cláudio, um amante de teatro, um amante da música, de Sonny Cole Porter. Essa história lá de trás, que eu acho muito legal, assim, de ver de onde isso veio, sim, né? Assim, né? Quem quiser começar, Charles ou o Cláudio, fala um pouquinho lá de trás, assim, o que foi esse início, né? Porque os dois vieram mais ou menos coisas parecidas, dois, sim, jovens. Né, profundamente apaixonados por teatro, por, né, e você mais até pela parte da música, e foram por caminhos que a gente acaba indo assim, quero ser ator, quero estar no palco, né? É o maior chamariz, né? Porque é do ego, é tudo. Uhum. Mas diga, você, e aí, assim, aí você veio lá de São Vicente? Você é de São Santos? Nasci em Santos, sou criado em São Vicente, mas a minha formação toda é em Santos e depois São Paulo, na companhia do Antunes Filho. Uhum. Fiquei 3 anos na companhia do Antunes Filho, saí da companhia para fazer um espetáculo como ator e cenógrafo figurinista do Gabriel Vilela. Fui visto nesse espetáculo, que até é um milagre eu ter sido visto, porque fazia uma coisa nenhuma lá. Mas aquelas coisas que parece que estão escritas. Eu nem sou uma pessoa com tanta fé assim, nem acredito no destino, mas parece que tem umas coisas que são escritas. Eu fazia um dos menores personagens dessa peça. Uhum. Eu estava até muito frustrado de estar fazendo um personagem tão pequeno. Era um... Do Gabriel Vilela. Chamava era, Concílio do Amor. O Concílio do Amor. Não é nem que eu estava frustrado, é porque eu achava que eu não seria visto nesse espetáculo. O espetáculo era deslumbrante, mas era tanta gente, era tanta... Eu fazia ainda... gêmeo de um outro ator, que era o Alexandre Paternoster, então eu estava muito, muito mimetizado em outras coisas, e me viram e me chamaram para uma audição, para uma novela na Globo aqui, que eu achei a coisa mais louca. Eu em São Paulo, num porão do Centro Cultural Vergueiro, eu achava até que... Era no porão. Era no porão. Eu achava que era trote até... até... pegar a passagem e vir para o Rio de Janeiro. Eu tinha certeza que alguma hora todo mundo ia falar: é mentira, idiota. Pegadinha do mar. Pegadinha. E eu vim para uma audição, passei, tinha um monte de gente aí na cabeça, e eu vim fazer um personagem que era filho do Miguel Falabella, numa novela chamada Mico Preto. Lembra essa novela? Do meio para o final, fiquei muito amigo do Miguel, porque eu fazia filho do Miguel, e no meio do meio para o final da novela, o Miguel começou a dirigir um espetáculo chamado Um e Outro, que era com o Cláudio Botelho, que na época... Era com o Ítalo Rossi. Era com o Ítalo Rossi, e com o Cláudio, que era um garoto que tocava violão e cantava. Uhum. E aí o Miguel me convidou para assistir uns ensaios, e o espetáculo já estava assim, tipo, ia estrear logo depois. Eu assisti um dia e tive um encontro de alma, não só com o Cláudio, mas com o Cláudio, com o Miguel, com o Ítalo. Eu era muito sozinho no Rio de Janeiro, não tinha amigo, não tinha família, não tinha nada. Eu só fazia a novela e voltava para o apartamento. Ali eu acho que eu encontrei
uma turma, né? A gente sempre gosta de uma turminha quando, é, quando sentir jovem, né? Para se sentir acolhido. Né? Você 20 anos, é, 20 anos. Era muito novo, e muito novo para a pressão que tudo. A gente, hoje em dia eu vejo esses jovens com a gente, com isso. A gente não tinha nada disso, né? A gente chegava no dia seguinte, cortava teu cabelo e botava uma roupa e entrava em cena. Não tinha nenhuma preparação para nada. Uhum. Então, além de tudo, além de eu ser um jovem ator, num momento que eu ainda estava ali tateando as coisas, eu vim, assim, numa quinta-feira para o Rio de Janeiro, deixei minhas coisas num apartamento. À noite eu já tinha uma externa, sabe essas coisas? E fala, era na emissora. É, emissora. Isso era na Manchete? Não, TV não, na Globo. Ah, na Globo. Ah, não, Mico Preto. Ah, Mico Preto na Globo, é verdade. Primeira é. Cena que eu tinha era uma... Você é do tempo daquela senhora que cuidava de ator, lembra? Ah, Guta. Guta? Guta Matos. Guta Matos arrumou meu primeiro apartamento. A primeira coisa que eu fiz era aquelas festas intermináveis que tinha na TV Globo, numa mansão que por acaso era da família do meu personagem, e com cenas com o Wilker, com o Miguel, tapa na cara com o Wilker, eu já chegava na primeira cena e me dava uma bofetada na cara. Então, assim, era muita coisa para eu administrar. E é lógico que eu estreiei super ruim na novela. Não tem ninguém que estreie bem, né? Mas ainda tinha aquela coisa de você começar a gravar uns 10 capítulos na frente para estar... e dá tempo de ir melhorando. Era uma obra totalmente aberta, a gente estava ali numa terra nova. E eu, com esse encontro com o Cláudio e com o Miguel e com o Ítalo, tinha um assunto em comum, que eram os musicais. Na verdade, eu nem era um expert, um fã como o Cláudio era, como o Miguel era. Eu tava ali... E o Ítalo não era nem um pouco. O Ítalo não era nem um pouco. Mas o Ítalo vinha, porque ele adorava sair. Mas a gente adorava o papo. Eu também adorava mais o papo. Ítalo era o nosso ícone. Eu saí pra jantar, eu não sei se estou interrompendo, mas... Não. Saí toda noite com o Ítalo Rossi e Miguel Falabella pra dois jovens, a gente... O Miguel é da nossa geração. Mas assim, o Ítalo era... Mas o Miguel já era uma estrela, né? É, já era uma estrela. É verdade. Era meu diretor. Era uma festa, e é óbvio que isso, eu tinha uma ligação muito estética, como eu tenho até hoje, mas tinha uma ligação muito estética com musical, até por causa que o meu pai, ele era um fã de musical, um fã de Hollywood, né, mas um fã de musical, sabia tudo, sabia o nome da Mitzi Gaynor, ninguém conhece Mitzi Gaynor, meu pai era fã, e meu pai falou, eu amo essa baixinha, sabe assim, ele era fã de coisas, ele era muito sofisticado no gosto. Um militar e assim... Um herói de guerra. Meu pai dele é um herói de guerra. A gente perdeu há pouco tempo seu Falcão. Era um cara que adorava cinema e adorava musical. E eu acho que a minha proximidade com ele também fez ali. Porque meus irmãos jogavam futebol, tinham outras coisas muito parecidas com aquilo que meu pai amava, corintiano roxo. E eu acho que eu também me aproximei... Você sabe como é que é criança. A gente começa a achar ali um denominador comum para ter uma linguagem. E acho que eu vendo ele... amar aquilo, eu acho que comecei a puxar o saco dele querendo amar aquilo e comecei a adotar essa linguagem, mas a minha ligação era sempre estética, eu ficava impressionado com as cores, era cor, do West Side Story, desde pequeno, e aí eu conheci o Cláudio, que era totalmente ligado na música. E não tinha nenhuma relação estética com a coisa. E a minha... Eu nunca notei nenhum cenário. Cara. Nada. Agora sim, mas eu não sabia. Não sabia. E acho que assim, tinha essa coisa da gente já, que a gente estava conversando ali, já tinha uma coisa de personalidades opostas, que somos, com um tipo de direcionamento para coisas opostas. Então, assim como eu era completamente surdo em relação à música, o Cláudio era cego em relação à estética da coisa, e a gente conseguiu ali criar uma conversa. A minha novela acabou, eu fui para outra emissora imediatamente, eu acabei me distanciando do Miguel e do Ítalo, mas a proximidade com o Cláudio continuou. E assim, continuou pelos shows que ele começou a fazer com a Cláudia, com a Cláudia Neto, eu acabei entrando muito ali na parte de cenário figurino, porque eu também estava nessa história de fazer a minha vida como ator
acontecer, mas eu já vinha carregando essas... Ele tinha um Molière, né? Eu tinha um Molière. Como figurinista. Em São Paulo, você já tinha feito bastante coisa? Eu já tinha feito, na verdade... tinha feito muitas coisas, eu era assistente do Cerrone, mas nesse espetáculo com o Gabriel Vilela, eu consegui assinar a figurina e na época que você foi assistente dele, ele ainda é um cara... Sim, conceitual. Mas assim, nessa época, o J.C. Cerrone era o cara, né? Deus, mas o braço direito era o Charles. E aí, eu consegui essa autonomia de assinar um figurino, ganhei os prêmios, na época eu ganhei o prêmio Shell, ganhei a Mulher, acho que é o último Mulher que tem, ganhei prêmio, ganhei tudo que é prêmio. E eu vim para o Rio com essa bagagem animada, caramba, premiado, vim bem no plano Collor, então todo o dinheiro de todos os prêmios foram todos trancados. Mas tinha esse lugar aí que eu queria continuar fazendo cenário figurino. Por quê? Porque eu tenho em mim, acho que isso é uma coisa do meu pai e da minha mãe também, mas mais do meu pai, que é esse sentido de sobrevivência, né? Eu sabia que a profissão de ator é uma profissão complexa, e eu ficava com medo desse movimento, sabe? De estar ali naquele ano, acabar a televisão e eu voltar para a fila. Porque é o que acontece na nossa profissão, a gente sempre está voltando para a fila, né? A gente sempre acaba uma peça, acaba uma novela e a gente está voltando para a fila. E aí, nesse lugar muito pequenininho, muito poeirinha, eu comecei a fazer cenário e figurino para o Cláudio e para a Cláudia, nos shows pequenos que eles faziam. E aí as coisas começaram... Você fez no, de rosto colado a primeira vez, não foi? Eu fiz os primeiros ali no Meridian. Você fez de rosto colado com a direção do Nanini, que estreou no Rival. Sim. E que foi um grande sucesso. Eu fiz de rosto colado. Depois a gente foi pro Copacabana Palace. Mas aí com o Nanini já tinha ainda assim, já era um passo a mais, sabe? Assim, porque daí tinha o Nanini. Nanini foi muito importante na nossa vida. Muito. E aí acho que de qualquer jeito ainda teve um momento ali que a gente foi agraciado com essas figuras, né? O Miguel Falabella, o Nanini, Sérgio Brito, mesmo as pessoas de São Paulo, né? Nissete Bruno, Paulo Goulart, as pessoas que estavam ali... Tacla. Tacla, vocês tiveram uma relação... Então, assim, temos uma relação muito... Ali, até a gente entender que a gente poderia assinar juntos, porque o Cláudio que teve essa sacada, e foi nas Malvadas, porque a coisa das Malvadas, inclusive, também é mais uma situação do acaso, né? Eu acho que não existe acaso, tá? Mas quando for o meu momento... Quando a gente... Tinha que ser, né? Sim. Eu tenho um nome pra isso, mas eu vou... Deixa ali. Quando a gente... Eu tinha um colega meu, que um amigo que fez as Malvadas, que é o Beto Bellini. Ele tinha uma produtora e ele tinha um dinheiro captado, e o sonho da vida dele, assim como o meu, era fazer A Margem da Vida, porque eu sempre fui um ator jovem, óbvio. Eu sempre queria fazer A Gaivota, A Margem da Vida, Hamlet. Era totalmente óbvio. Eu queria fazer só o que todo jovem ator óbvio quer fazer. Claro que eu queria fazer A Gaivota, claro que eu queria fazer Treblev, claro que Pô, eu queria fazer... Como você com Antunes, você... Era óbvio, eu queria fazer essas coisas, e essas coisas meio ficaram ali perto, como eu e Julieta, né, são dois Rodrigues, essas coisas estavam ali. E tinha essa coisa do jovem ator vindo de companhia que você quer fazer os grandes personagens. E eu tinha essa situação de, por exemplo, quando eu fiz... A Gaivota, que era o meu grande sonho, né? Eu me preparei anos para a Gaivota. Tinha mais gente no palco do que na plateia. Não foi ninguém. Assim, o que é uma pena, que era lindo. Era lindo. Direção do Taco. Teatro Nelson Rodrigues. Teve um dia que a gente se olhou e falou: vamos não fazer? Porque assim, tinha até 5 pessoas e a gente tinha um elenco de 30, sabe? Falei: vamos bater um papo. Eu lembro que a Valdeires de Barros falou assim: não saio da minha casa para cancelar espetáculo, nós vamos fazer, e vai ser o melhor espetáculo da nossa temporada. E foi, inacreditavelmente, a gente fez para 5 pessoas, e a gente falou para eles que a gente ia fazer, porque eles começaram... Sabe por que tinham 5? Porque choveu, 5 pessoas entraram. Porque não ia ter nem 5, tá?
É o povo que não tinha guarda. E ninguém conseguiu pegar o ônibus. Entraram ali, opa, vai alagar o Rio de Janeiro. Lindo, lindo. A gente entraram e a gente, eles falaram, fiquem à vontade de não fazer. Os cinco ficaram com pena da gente. E a gente falou, não, a gente vai fazer. E a gente fez com tanta fé que acho que... Eles amaram. Não, ficaram amigos durante anos. Começaram a sair porque eles ficaram vendo que a gente era carente, que não tinha nem público, tinha os cinco, né? E os cinco passaram a quase entrar em cena. Eles passaram, ganharam... Ganharam um bônus. Hoje em dia eles falam sobre Tchekov no New York Times. E era isso, assim. Daí, claro, que uma das fantasias de todo jovem é fazer um Tennessee Williams. Eu queria fazer aquele personagem, achava que estava pronto para fazer. A gente chamou... E aí a gente chamou o Abujamra para dirigir. O Abujamra nem gostava da peça. Isso é uma bobagem. Faça outra coisa. Isso já fizeram. Mas aí, de qualquer jeito, eu estava lá no grupo fazendo coisas com o Abujamra também. E quando um dia a gente chega num ensaio para ensaiar, o Abujamra falou assim, vocês já viram que essa peça vai ter em São Paulo com a Regina Braga e com o Gabriel? Eu falei, Regina Braga? Como assim? Vocês não sabiam que essa peça tem os direitos, eles estão comprados? Era uma... Esses caras, assim, não sabiam que existia esse negócio de direito. A gente não sabia que tinha coisa de direitos. Gente, mas esse tempo não tinha internet. Pois é, nessa época já era, assim. Então, era. Daí, assim, os direitos estavam com a Regina Braga, que comprou para fazer com o Gabriel Braga. Nunes, de direção, acho que era até do... Do Celso. Do Celso. Marido dela, né? Ex-marido dela. Ah, tá. Celso Nunes. E, assim... E era, era uma coisa espetacular, era uma coisa que super profissional. A gente não tinha nem dinheiro pro tijolinho, gente, no jornal. Não direitos, não, a gente, né? Não tinha direitos. É, mas assim. Vamos fazer uma peça de pronto. Tijolinho, isso era uma coisa que precisava ter, né? Mas hoje em dia não tem nem essa brincadeira, mas hoje em dia, isso. Se você vê um jovem ator, é totalmente diferente dos nossos jovens atores. Eu era um jovem ator que eu descobri, assim, um texto que era o Eletra Enlutada, né? Que era um texto de 18 horas. Ninguém montou Eletra Enlutada na vida, mas eu achava... Era O'Neill, George O'Neill. E eu juntava umas pessoas para ler Eletra Enlutada. Isso é um feito. É um feito. É um feito. E se juntava na minha casa. A Bel Kutner leu comigo. Olha. Chamava, olha, vai ter uma leitura de Eletra Enlutada no Jockey Club, que não ia ninguém, os cinco fora. Cinco foram, sabe? Cinco. Aqueles cinco, eles continuaram me acompanhando. Eles acompanharam todos os meus fracassos. Enquanto eu fui fracassado, eles estavam... Isso é verdade, então? Não, é mentira. Não podia, né? Mas, assim, o Charles faz tanto... Tudo é verdade. A partir de hoje... É tudo verdade. Eu vou criar um podcast... O Charles faz tanto fracasso, né? Coitado, vamos dar uma força pra ele. Por isso que eu sou bastante humilde em relação ao sucesso, porque eu sei que ele é bem... Ele é tão inebriante, mentiroso quanto fracasso. E aí, por incrível que pareça, eu tomei um susto. Eu falei, gente, mas não é possível. O Abujamra falou, vou ligar agora para a Regina e saber que história é essa. Daí ligou para a Regina, ela falou assim, já tenho esses direitos comprados há um ano. Daí ele, você pretende vir para o Rio de Janeiro? Porque o Abujamra era tão esperto que ele podia até negociar ali com a Regina. Ela falou, claro que eu pretendo ir para o Rio de Janeiro. Ele falou, porque eu estou aqui com os atores e estamos no ensaio. Ela falou, não tem ensaio. A gente está... Eu falei, saímos ali daquela situação destruídos, chegamos, que a gente ia fazendo no Delfim. Não morávamos juntos, né? Não morávamos ainda. A gente ia fazer no Delfim o teatro. Chegamos pro Sérgio Brito e eu e Cláudio, e o Sérgio falou, arrumem um lugar, porque essa pauta é de vocês. Arrumem alguma coisa. O Sérgio tinha dado pra mim, que era muito próximo dele... sabe quando fura a pauta? Ele tinha um mês. Tinha um buraco ali que você tinha um mês, aí eu tive coragem de chegar pro Sérgio e falar, eu consegui um negócio aí pro Charles, ele conhecia o Charles, adorava o Charles, é com a Bujão e pronto. E aí a merda foi pra mim. Não, a gente... Como é que eu ia dizer pro Sérgio, não tem peça, que os caras são malucos? Não, e era literalmente, não tem peça, porque os caras são malucos. O que aconteceu nesse lugar, que a gente já tava ali com os showzinhos, etc, o Cláudio tava fazendo... um espetáculo em São Paulo com a Cláudia Neto. Fazia Na Bagunça do Coração, eu acho. Na Bagunça? Não. É um espetáculo em São Paulo. Fazia de rosto colado, no Crown Plaza. No Crown Plaza. Hello Guest. Nossa, eu fui lá atrás. É. Ui. E daí, a gente teve ali uma ideia, chamar umas amigas, né? Umas gotas, umas... Já que a gente tinha que cumprir a pauta. Já, né? Que a gente tinha que cumprir a pauta, tinha ali umas amigas, umas Chiaras, é umas Vernês, umas pessoas que estavam... A gente não tava nem não, tava Maestrine. Maestrine. Maestrine.
por quê? E aí, ele nunca tinha escrito. Eu nunca tinha escrito nada. Nada. Daí, qual era a ideia? A ideia, que é sempre uma ideia do Cláudio, é assim, todo mundo de preto, um figurino só, uma cortina preta no fundo, um canhão. Sempre o Cláudio tem essa fixação, que acha que é super simples, né? Fazer tudo de preto, ah, só uma roupa preta, básica, um piano, nunca é simples. É tudo um... Ele falou assim, e aí a gente tem ali uma historinha, e era isso, era um concerto. Ele foi para São Paulo, eu sentei e escrevi as malvadas. Mas e as partiram das músicas ou não? Não. Começamos a partir de histórias de cinco mulheres. Eu inventei essa maluquice. Ele criou uma história, que são as histórias dele, são bem, bem particulares. Bem malucas. E aí, de qualquer jeito, o Cláudio voltou com isso, voltou de São Paulo. Leu, eu li, inclusive, para ele, eu li e ele chorava de rir, eu falei, então funciona, porque senão ele... Sensacional. Ele não deixaria, e eu li até constrangido, porque eu falei, ele vai achar que eu enlouqueci, né, porque a gente tem... Eu acabei de sair de uma roubada. Você viu as malvadas? Chegou a ver? Não, eu não vi, cara, eu não vi, porque é eu tava novo. Em cartaz. É. Não, eu tava no mesmo tempo, acho que a gente tava fazendo, eu tava fazendo os quatro carreirinhas, né? Exatamente. Porque o Malvadas é 1996. É, a mesma época. Eu lembro que de vez em quando a gente acabava a peça, a gente encontrava os elencos, encontrava com o Kiara, encontrava com o Bote, encontrava com... Estreantes. Não, o Kiara tinha feitos fantásticos. Tinha feitos fantásticos. As outras todas não, os fantásticos, né? É, mas foi logo depois. Fantásticos é antes. Mas as Malvadas... Ela não fazia. Ah, não, ela não fazia. Era. Quem? Kiara fazia. Kiara fazia. Então, o que você falou que ela não fazia? Não, ela fazia, porque ela fez os fantásticos. A Vernei não fazia. A Vernei não fazia. E aí a gente leu, o Cláudio falou, tá hilário, vamos fazer. E aí ele de cara já começou totalmente diferente do meu processo, o Cláudio já com um repertório enorme, falou, coloca essa música aqui, coloca essa música aqui. Músicas de musicais diversos, assim, eu achava que podia. E na verdade podia, ninguém ia verificar, não tinha como. É. Então é uma música do Oklahoma, outra música brasileira. E aí, tudo começava a partir da música vingativa, das malvadas. Sim. É que era a justificativa da peça. É. Era uma vingança. Uhum. E então aí, misturava isso com o Roberto Carlos, com tudo. É muito anárquico. Acho que valeria a pena rever. Era muito anárquico, assim, o texto era anárquico, era tudo uma maluquice, e assim, era uma junção muito feminina e feminista, até de cinco mulheres que resolvem se vingar do seu. Do seu... Que é praticamente todas as peças suas são sobre isso. Sobre mulheres vingativas. Que teve Lupicínio, deve ter tido só vingança. Só isso. Ele não fez Lupicínio. Mas aí, de qualquer jeito, tinha essa história, e esse cara, que era o Beto, que estava comigo no A Margem da Vida, tinha dinheiro e não tinha peça. Caralho. E aí a gente inventou uma peça onde... Em quatro semanas a gente estreou As Malvadas, com um texto que... Com o meu pianista, Breno, que eu não sei onde foi parar. Cara, Breno, tá por aí? Nossa. Lembra do Breno? Nossa, tocava horrores o Breno. Muito. Outro dia, maravilhoso. Eu conversando com alguém, não tinha partitura, você sabe do Breno? Cláudio. Ninguém sabe do Breno. Não tinha acesso à partitura como tem hoje. Então, nada. Assim, o que tinha era na Modern Sound, só que a gente não tinha dinheiro. Não, e o Breno tirava tudo de ouvido. Impressionante. O nosso Márcio baterista, que tá com a gente até hoje. O Márcio baterista, que você conhece. Conheço. Ele fez As Malvadas. Na época do Chiquinho, ele fez tudo. Fez tudo você. É. E ele tá desde do nosso. Do zero. Do ensaio. A gente ensaiava na sala desse ator, o Beto, o produtor, que é ali na Bolívar. E era assim, e era realmente não, uma eu vou reunião te de corrigir. Amigos. A gente ensaiava no Delfino, lá em cima. Sim. Porque o Sérgio era meu amigo e ele abriu isso. É verdade. Sabe no Delfino, aquele segundo aquela andar? Aquela parte de cima ali. Sim. A gente ensaiava lá. O que a gente saiu na casa do Beto foi na Bagunça do Coração. A gente já estava melhor. Sim. Mas tinha ali umas coisas dessa situação. E era uma coisa que, assim... Na verdade, a gente não tinha nenhuma pretensão em nenhum. Nada naquele nada. Momento. Eu tinha, a pretensão que eu tinha era tapar um buraco... e não ficar mal com o Sérgio Brito. Mas eu não tinha nenhum pensamento de me tornar um autor. Eu tinha um pensamento de me tornar diretor, mas eu sempre achei que as carreiras... Figurinista, você pensou em ser cenógrafo e figurinista? Eu fui cenógrafo e figurinista. Não, eu digo assim, eu sempre fui um sobrevivente dentro da minha profissão. Tava faltando alguma coisa, eu ia aprender e fazia. Então, assim, eu sempre me interessei pelo edifício do teatro em si. Então, eu achava que eu precisava saber o máximo de coisas possíveis dentro desse edifício para eu poder continuar estando empregado. Porque às vezes eu via um colega nosso que fazia trabalho como ator e trabalhava numa
carvoeira de dia, sabe assim? Não tinha nada a ver. Comuníssimo, né? É, comuníssimo. É uma pessoa, sim, mas assim, isso é da profissão. É da profissão. Nova York, os caras da Broadway trabalham como garçom. É, e a gente assim... E isso não tem nada de errado. Nada de errado. É, mas assim, tipo, gente, engenheiro químico, gente que trabalhava eu falava assim, eu não vou conseguir, eu sou tão... mimado, mal acostumado nessa profissão, que talvez eu não consiga adquirir outra. Então é mais fácil eu aprender uma dentro desse edifício, uhum, e fazer bem, do que eu adquirir uma outra. Então acho que a história do cenário e do figurino entraram por aí, e até por causa do meu olhar. Eu já estava fazendo assistência de cenário e figurino dentro da companhia do Antunes, justamente para ter uma pós-vida. Porque eu falei, vá que eu não dê certo como ator na companhia, porque eu cheguei na companhia achando que eu era maravilhoso. Eu falei, eu só tenho 16 anos, eu acabei de estrelar um noviço, eu sou um ator deslumbrante. Na primeira semana, o Antunes acabou comigo. Mas acabou comigo em todos os sentidos. Você não é do meio, você não é profissão, você não é desse ofício. Diretores antigamente tinham essa onda, né, cara? Antigamente? Eu não convivo com eles, porque eu sou diretor, acho que é uma geração diferente. Eu acho que existe ainda uma. Não, acho que o João Fonseca é um cara mais jovem. Eu nunca vi o João Fonseca. Não, Imagina, o João Fonseca, inclusive, era do meu grupo, ele veio pro Rio. João Falcão, também trabalhei com ele, também um quilo. É. Existem pessoas mais. Vocês, né? Vocês não são educados. Mas a gente é muito. Mas a gente. Muito empático. A gente só trabalha porque a gente gosta. A gente teve isso como lei também, sabe? Clima de. Acho que competição até mesmo diretor. Porque viram isso muito, né? Sofremos isso, assim, né? Sérgio não tinha isso, não. De vez em quando acontecia uma rusga. 10 minutos depois acabava. Ele não trabalhava com humilhação. É, nunca. Entendeu? Vi. Porque existe um gen na profissão, que é o gen da humilhação. Mas eu acho que. Que é uma coisa horrorosa. Era um momento deles, né? Desses diretores, né? Que era um fruto ali dos anos 70. E que tinha essa coisa de, vamos destruir o ego, né? Lembra desse chavão? Vamos destruir o ego. Para reconstruir, né? Enfim, tinha ali um lugar de poder também, de exercício de poder, que a gente nunca fez parte disso, mas ali, eu fiquei durante 3 anos ali, eu apanhando. Apanhei muito, e eu não apanhei pouco, não, apanhei muito, e fiz de tudo dentro da companhia, eu cuidava de jardim, eu varria palco, eu lavava banheiro, não, era um outro lugar, eu achei que eu ia entrar numa companhia internacional e que eu ia ser o Romeu e Julieta, no máximo ia fazer Teobaldo. Quando eu tivesse bom humor, eu fazia um Teobaldo aqui, um Mercúcio ali. Não, eu fui lá para limpar banheiro. Assim, e foi ótimo. Não, não foi ótimo, foi uma tragédia em termos de autorrealização. Mas assim, foi ali que eu tinha que ler tantos livros por semana, foi ali que me colocou num lugar... entristecido da profissão, né? Porque a gente chegar nessa profissão com tantas, que nessa menina, que é uma graça, que a gente encontrou aqui só lá, né? cheia de felicidade. Eu cheguei assim no Antunes, e essa felicidade acabou. Se minou, ficava ali o tempo inteiro me vigiando. Que loucura isso, né? E querendo acertar, né? Então eu sempre falo que a gente, quando o intérprete, né? Quando ele tá querendo acertar, quando ele erra de vez, né? Porque ele fica com um sentimento de medo, né? O medo é ele inimigo de tudo, né? Tem aqui, não sei se você já viu uma experiência com sapo, que eles assustam o sapo ele paralisa, ele não consegue pular do aquário, e o sapo relaxado, ele vai lá e pula do aquário e vai embora, entendeu? Eu acho que é um pouco como a gente fica quando a gente paralisa. É assustado, a gente paralisa. E eu vim pra TV Globo e também fui assustado. Porque tinha essa coisa, eu sempre estava ali naquela situação de medo. Eu acho que quando a gente se torna, né, quando a gente sofre na pele, ou a gente resolve o sofrimento e vira outra coisa, ou você quer se vingar. Quer se vingar. E aí tem. Aí assim, eu fui maltratado e vou maltratar. Eu sofri abuso e eu vou abusar. Uhum. É lógico que... E isso fez com que a gente se afinasse muito também. Porque apesar, né, de sermos pessoas opostas, a gente é
se completa. A gente, né? A gente tem uma coexistência ali em algumas coisas. A gente tem um centro ético muito parecido. Muito também. Parecido. Sim, isso é fundamental. Apesar de a gente brigar igual cão e gato, sim. É, bem e mal. Bem, né? Porque mal. A gente briga muito, mas tem um certo centro ético de não. De gostar do outro. Entendeu? Uhum. Ou não preciso trabalhar. Uhum. Mas tem uma. Isso a gente tem em comum. Isso é muito importante na nossa profissão. As pessoas não têm a noção, às vezes, do quão importante isso é para a criação, né, sim, cara? No momento que você está começando, o ator trabalha. Uhum. E a gente trabalha com sentimento, com emoção. Eu estava lá, né? A gente se te trava, ali. Às vezes, você não consegue. Você vê teste, né? Cláudio, como é que é? Porque teste. Tem gente que trata até. A gente ouvi 2.000 eu pessoas. Eu passei 1,5% dos testes que eu fiz. Eu fiz um e não passei. Por isso que eu acho que eu tô aqui. Foi não, Rant. E eu comecei a trabalhar mais só depois que as pessoas me conheceram. Aí que me chamavam. Mas tem durante um bom teste. Tempo eu fiz teste. Passava, não passava, não passava. E essa coisa de não passar nos testes, quando a gente começou a audicionar, tanto eu quanto ele, e às vezes ele até mais do que eu, se a gente via uma pessoa paralisada na frente ou surtada, a gente não falava, então tchau, próximo. A gente sempre teve a delicadeza de falar, não vamos transformar essa experiência numa coisa traumatizante para ela. E daí, às vezes, o Cláudio fala, agora vem aqui comigo, agora canta, agora faz isso. Sim, eu passei... A gente eu escutei pessoas cantarem tempo. Uma parte da Aida inteira, até o final, sendo que a pessoa não cantava nada. Nem o Radamés, entendeu? Mas, assim, eu lembro de mim. Então, a pessoa cantava Radamés sem cantar. Sei lá, mas já teve de mas tudo. Isso é um exemplo isso do que é um exemplo, pessoa mas, não acerta uma nota, mas eu... se perdeu, se eu já a gente fui, se perdeu. Já estive assim. Ali... A gente, às vezes, até hoje em dia, claro, é bem diferente, mas quando a gente começou com as audições, né, a gente também não sabia fazer audição, porque a gente também não sabia, porque mas ninguém sabia fazia nada. Nada. Ninguém sabia nada. Não tinha então, audição. Quando a gente fez o Abre Alas, que você fez com a gente... Você não fez audição, você foi convidado. Você foi não, convidado. O Abre Alas, acho que eu fiz... Audição. Tinha uma fila na porta do Carlos Gomes, né, do João Caetano, uma fila não, de... Eu não me lembro. Era, agora não me eu vou te falar como a gente fez. A gente sabia... Porque depois das Malvadas, foi logo depois o Abre Alas. E só para pegar o gancho lá que a gente deixou, as Malvadas foi um acontecimento tanto de crítica, quanto de prêmio, quanto de público, que foi fez... Foi teste. Outro dia a gente conversando, você até lembrou da música que eu cantava, que eu cantei, você falou para mim, era uma... Ah, eu lembro. Eu lembro total. Você fez tipo, Granada. Granada, né? Granada. É isso aí, acabei de me lembrar. Eu fui cantar Granada. Explodiu, tchau. Era maravilhoso. Mas aquela ali, eu falei assim, cara, já que é um teste pra musical, vou ter que cantar um negócio porque os caras não me conhecem, ninguém conhece. Vou ter que chegar lá e dar uns guinchos, dar uns agudos lá pra ver se eu chamo a atenção. Porque aí, num teste desse, até você consegue ir, né? Mas assim, um teste que começa assim, ah, vamos fazer uma aula de dança primeiro. Ah, sim. Aí daqui a pouco, apesar de eu ter sido bailarino no começo, cara, eu já fui reprovado em teste de dança, né? Que era aquela coisa assim, de 20 pessoas junto fazendo a coreografia no pau, todo mundo se batendo. Obrigado, essa metade aqui, pode ir embora, eu tava naquela metade. Tchau. Enfim, olha aí, a gente falando aí, ó. Delas. Ah, elas. Ó. Estreia em teatro da Alessandra Maestrini. Uhum. Da Gotcha, estreia da Gotcha. Estreia da Ivana em teatro. Ada é nossa. É uma perda que não tem tamanho. Beto Bellini é a nossa produtora que estava ali embaixo que fazia esse personagem. O cara do. Uhum, que, o cara do, que tinha o dinheiro, mas não tinha peça. Dinheiro, não tinha peça. A única que já tinha feito teatro musical era a Kiara, que é um monstro, né? A pessoa que sabe tudo de musical. E que tinha feito os Fantásticos comigo, porque eu inventei que eu podia fazer os Fantásticos. Afinal, eu aliás, eu acho que a gente tem alguma coisa dos Fantásticos aí? Acho que a gente tem alguma coisa. Deve ter. Olha, direi. Logo vai chover. É mesmo. Tá rolando um somzinho aí? Gente, isso aí é 1995. E Beatriz e ainda Jezebel. Que legal isso. Nildo, parente ali atrás, Guilherme Correia, o Nildo fazia meu pai, os dois se foram. Guilherme Correia ali fazia o pai da Kiara. E nesse momento de Zaida Valentim ao piano. Zaida e Marcelo Alvarenga. E
Isso é teatro muito de legal. Arena. É. Não foi ninguém. É, esse figurino é meu, cenário e figurino são meus. É dele. E esse momento da minha vida, eu fazia a gaivota para aquelas 5 pessoas, na mesma época dos... Mas essa também não tinha... Essa foi o seguinte, não existia microfone. Os microfones eram aqueles shotgun do teto. Uhum. Tudo bem, o teatro era pequeno. Mas... Nossa, a gente não ouviu baixo, porque senão apita. Mas esse vídeo ouviu... Não, sim, ótimo. O que aconteceu? 2 dias depois, foi uma crítica da minha amiga, de quem eu tenho muita saudade, da Bárbara Eliodora, acabando comigo. Ah, nesse... E com a peça, sim. Nesse espetáculo. Assim, por algum motivo ela não gostou, ela devia ter razão. Eu fiquei 10 meses sem sair de casa. Sim. Porque foi a primeira vez que alguém foi falar de mim, e eu achava que era o máximo. E aí muita gente dizia que era injusto, sei lá, não sei, alguma coisa aconteceu. Não aconteceu, não era pra ver musical. É. Não era esse momento, entendeu? É. Talvez no Café Pequeno, talvez alguma coisa... Mas não foi mal. Não foi mal. Perto da gaivota. Tanto que eu quero refazer os fantásticos até era hoje. Uma mania, basicamente. Não, uma tinha sempre gente. E ficou quanto tempo, você lembra? Uns 3-4 meses. Então ficou um tempo. Se bancou. Quinta, domingo era quarta? Quinta, acho que era. Talvez fosse até de quarta, sei lá. Não. Quinta, domingo. Que antigamente rolava umas peças de quarta, domingo, né? Ah, sim. Antigamente não. Não, antigamente antes da gente, né? Depois a gente voltou com quarta, domingo, mas... Já era. Já mais... É, porque começou a enxugar, né? Chegou até sexta, domingo. Sexta, domingo. É, chegou um momento que era sábado e domingo, mas do tempo do teatro, realmente, teatro do Rio de Janeiro, que era Companhia da Fernanda, etc., era de terça a domingo, matinê quarta e matinê sábado. É. Os musicais trouxeram. Sem Rouanet. Novo, né? A pessoa tinha que vender um apartamento, fazia uma peça e tinha que recuperar, né? É. A Márcia Albuquerque, que eu lembro que ela que produziu o dinheiro dela. Eu lembro. Ela é uma pessoa, assim, eu assisti o espetáculo, eu impliquei, claro, porque eu sempre impliquei com tudo, mas era uma produção incrível, foi o gringo que veio dirigir, o Gene Foot, que já tinha feito Pipi. Era um cara braço direito do Bob Fosse. Ele montava os pippins, essas coisas. Mas essa mulher é uma doida também. De pegar o dinheiro dela e fazer aquele espetáculo. E a gente... Que era muito bem iluminado. Tempo, e ficou, fez uma boa carreira. É, né? Sim, certamente não saiu do bolso dela. Não tinha apoio nenhum. Foi do bolso dela. Mas a gente falando ali da audição do Abre Alas, a gente não sabia fazer audição. Então... o Marcos Montenegro, que também era um dos produtores associados. Meu Deus, olha. Deixa eu ver quem tá aí. Olha esse rapaz, tinha até um resto de cabelo ainda. Cláudio. Olha um pouquinho de cabelo. Esse aí é o Thiago Pique, filho da Beth. Silvio Ferrari, que trabalhou com a gente. Querido, olha, Lafon. Estela Maria Rodrigues. Nossa minha amiga Rosana. A Maestrine, ó. Veio das malvadas aí, porque a Rosinha se apaixonou por ela, né? Com toda a razão. Ele que era sensacional, fazia o... Maravilhoso. Maravilhoso. Carlos Gomes. Carlos Gomes? Não, acho que não. Carlos Gomes era o Rica. Ele fazia o cara que era o... Empresário. Ele era o seguinte, ele era telefonista. Ele é um bom exemplo. Você lembra? Ele trabalhava na... É verdade, na Teste, tipo Telésima, uma coisa assim. É, exato. Uma coisa maior. Ele era o cara que ficava atendendo telefone, não sei o quê, mas ele era ator. Então, para ele era uma... Assim, ele era ator quando podia e trabalhava na telefônica. Era uma válvula de escape. Não sei o que é feito dele, eu gostaria de saber. E tinha ali a Rosana Garcia, minha amiga. Queridíssima. A gente colocou... O que a gente vai botar para a audição do Abre Alas? A gente falou cantar o Abre Alas. Olha só como a gente era ingênuo. O Abre Alas é até meu cachorro. Só tem 3 notas. Abre Alas. Daí, lógico que a gente imaginou qualquer pessoa canta. Isso não é eliminatória. Isso aqui também foi uma loucura, viu? Porque... Cara, isso já foi um gigante musical, não é porque não existia. E era um sucesso estrondoso. Estrondoso. A gente fez uma temporada longa, a gente lotou João Caetano. Durante acho que uns 5-6 meses, depois a gente fez no Vira-Lobos, não sei se você lembra. Lembro, você fez tudo. Fiz tudo. Foi São Paulo. Inaugurou o Teatro Alfa com uma peça sobre a Chiquinha Gonzaga, lotando todos os dias. Não, era detalhe, eu tinha a obra da Chiquinha.
A figurino? Uma das autoras me deu o baú das quinas. A cenária era seu, figurino da Rosa. Figurino da Rosa. Olha lá, a Rosa. É, gente, como eu já era permitido. Olha, de calça branca, pode? Maravilhoso. Que isso. Só naquela pose lateral, assim. É, pode. Todo fortinho. Olha lá, o Raul, que já se foi, um produtor maravilhoso. Raul, cara. Trabalhou com você na Família Adams? Estava ainda por aí? Estava, né? Estava, Família Adams. Estava. Celso André, ali o nosso querido, o que fazia o João do Rio. Sim. O... Tá vendo qual é o nome dele? Ah, sim, Marcelo Torreão. Marcelo Torreão. Aqui o... Ele era da Banda Zero. Isso. Puta, fez um puta sucesso. Como é que era o nome dele? Era... Esqueci o nome. Guilherme Snar. Guilherme Snar. Exatamente. Cara, que legal isso aí. Isso aí já era o primeiro... Isso aqui era. Grande musical que teve no Rio de Janeiro. Sim. Já foi feito por você. Não teve essa característica. Não teve, né? Não teve porque não tinha esse assunto. Era um musical sobre a Chiquinha Gonzaga. Tínhamos quatro músicos no fosso. Porque assim, eu entrei chutando mas porta. Mas não teve nenhum naquela época desse tamanho. Não, tinha só no CCBB, tinha... Somos Irmãs. Não se compara com... A gente fazia Somos Irmãs é muito João Caetano, Vila Lobos, Mordimento Grande. Não. E tinha um cenário que... Somos Irmãs, tinha um navio. Cara. Tinha um navio, é. Tinha um navio. E eu inventei, porque assim, sempre... Eu acho que aprendi talvez a ser modesto. Acho que não. Não, acho que não. Eu falei, tem que ter músico. E eu inventei que tinha que ter. Então eu era o Breno, era a Zaida, era um baixista e era um baterista que não era o Márcio. Não era o Márcio, não? Não, era o Afonso. Ah, o Afonso. Lembra do Afonso? Lembro do Afonso. E tinha o André Góes, nosso maestro, como clarinetista. Porque ele tinha muita... Ele foi meu maestro, depois de muito tempo, fez company comigo, ele já se foi. É, e os atores também tocavam. E gente, né? A gente abriu aquele fosso, claro. É, a gente fazia uma coisa percussiva, né? Eu saí fazendo loucuras, né? Lembra do Thiago Pique? Thiago Pique tocava flauta. Transversa, o menino tocava cavaquinho. É. E aí, essa história de cantar o Abre Alas, a gente entendeu o quanto a gente não sabia na audição, porque também a gente ia aprendendo errando, sabe? Fazendo, não tinha referência. Não tinha uma vontade, mas não tinha referência nenhuma, porque não tinha como ter. Apesar de vocês já serem admiradores e vocês já viajavam nessa época? Não, né? E aí acho que a ficha começou a cair, assim, quando As Malvadas já virou um pouquinho o coisa, porque tinha uma coisa lógica na profissão. Eu entendi, por mais que eu sofresse, eu entendi que tinha uma lógica na profissão. A minha carreira de ator, eu estava batendo na porta no teatro há um tempo, não há muito tempo, porque todos nós éramos muito jovens. Mas eu tinha passado por 3 anos de uma companhia difícil, eu tinha entrado num grupo difícil, eu tinha vindo para o Rio de Janeiro, tinha feito 3 peças, uma atrás da outra como ator, e não foi ninguém nas 3 peças, apesar de peças com elencos maravilhosos, com crítica incrível. E aí eu me aventuro pelo diretor e autor, faça um sucesso. Me aventuro, faça outro sucesso. É. Eu comecei a entender que a vida estava me dando... Baseado numa peça da Maria Adelaide Amaral, mas que você, que a gente adora Maria Adelaide, mas praticamente escreveu para transformar em musical. Que a intuição deu a gente um pouco dessa dramaturgia. E a gente ali no nosso segundo... De tanto ter visto. No nosso segundo espetáculo com a Rosa Maria Murtinho, que deu esse aval para a gente, que escolheu esses dois jovens. A Rosa Maria foi muito generosa nesse sentido. Ela podia trabalhar com quem ela... Mas ela gostou e ela gosta. O Marcos Montenegro fez essa ponte. Ele foi ver As Malvadas e falou, Rosinha, você tem que conhecer esses caras. Ah, é. E aí, assim... Hoje nós somos artistas do Montenegro Talents, por exemplo. Você também, né? Eu fiz a audição pra ela. Eu tive que fazer... Você é Galvão Produções. Eu tive que fazer uma audição pra Rosinha. Eu tive que escrever pra ela como seria uma encenação pra ela me aprovar pra gente fazer. E assim, e aí a coisa... O Abre Alas foi tanto sucesso... que aí a gente ficou com as antenas ligadas. E aí a gente começou a ir para fora para assistir e entender o que... Mas não é que assim, até então a gente não tinha dinheiro para ir, nem se fosse ir para Não tínhamos. Porque só se a gente não tinha dinheiro mesmo. Não tinha como. Mas aí ganhou um dinheirinho, a primeira coisa foi... Viajar. Depois de tanto ver no cinema, na sessão da tarde e tudo, porque só chegava aqui assim, gente. Não tinha YouTube. Mas eu acho que também, como vocês sempre foram... Cinema, vocês com certeza... Sim. Né, consumiam musicais de cinema. De, né? Então acho que isso, essa coisa da dramaturgia, de onde entra uma música, o ponto, isso vai ficando dentro da pessoa quando ela... Pode ser. De uma maneira intuitiva, talvez. É. Tem gente que assiste e nunca entendeu. É, tá? Também tem isso. Não tô querendo dizer que a pessoa é isso, mas ela tem que ter
tem que uma ter ligação um, qualquer um olhar com aquilo. Pra isso, é. Né? É, um prestar atenção. Uhum. É, eu não sabia, quando eu. O primeiro musical que eu escutei foi um disco chamado Oliver. O musical se chama Oliver, o Oliver Twist, ganhou Oscar. Eu ouvia, quando eu ouvi aquilo, eu nunca mais parei de ouvir outra, esse tipo de coisa. Mas era o único disco que eu tinha, então era, eu roubei do meu diretor, Almir Telles, uhum. no São Vicente. Aí eu ouvi, eu devo ter furado o disco. Eu não sabia que aquilo era uma peça. Sim. Não sabia nem que existia peça. Nunca tinha visto uma peça. Era o disco da peça. Era um da, disco do musical de cinema. Ah, antes de ser um musical de cinema. Ué, aí eu vi na Sessão da Tarde. Então, como é que eu... Assim, é tudo muito... Por isso que não é coincidência. Não é à toa, né? Não é à toa. Tanto que agora eu voltei de Londres e eu fui... A prova de que a pessoa tem que... Nasceu para aquilo. É. Era para estar ali naquele pode lugar ser, mas fazendo assim, isso. Você pode desistir no meio do caminho. Essa carreira não é tão... Mas não é. Mas você sabe, Cláudio, que a gente, por exemplo, quando a gente vira a chave, e acho que isso tem a ver com também o nosso temperamento, a gente fica obsessivo pela chave, assim, sabe? Então, a gente ficava no Times Square tomando bola de neve na cara, porque a gente ia ficar... A gente ia pros tickets. A gente uma vez que a gente pôde ir, a gente ficou, dedicou a vida a esse tipo de coisa, pra ver, pra poder... Mas assim, como a gente também não tinha dinheiro lá, porque a gente não tinha uma vida fácil, a gente ia assistir peça em pé. O stand-up tickets. A gente chegou a ficar uma vez no Roosevelt, eu, você e o João Fonseca no mesmo quarto. A gente dividia buraco. Não é um problema. Não é um problema, mas... A gente, sabe assim, a gente aprendeu também olhando também, experimentando, mas a gente... Eu fiquei obcecado em destrinchar. Obcecado. Então, assim, eu sabia que o Cláudio tinha ali o lugar dele com a música e com a versão, e eu sabia que, para me tornar diretor, eu deveria saber... É o suficiente do musical para que ninguém e para mim mesmo, para eu não me sentir um impostor, porque a gente se sente impostor o tempo inteiro. E o musical, ele propicia, sabia? Eu acho que ele propicia, acho que o teatro em geral, né? Porque qualquer um pode amanhã dizer que é diretor de teatro, não pode? Acho que essa profissão... Aconteceu muito na nossa vida. É, mas acho que não hoje em dia tá mais difícil. Não acho, tá fácil. Mais fácil? Em musical? Musical, qualquer pessoa. Gente, eu não vou citar nomes, mas tem pessoas que até anteontem, elas não sabiam nem pronunciar o nome. Mas dá certo. Mas eu acho que não é só no musical. Eu acho basta que qualquer ter profissão. Basta conseguir abrir um patrocinador. Tem pessoas que hoje produzem espetáculos. Mas o resultado que até do público sentar ali e falar, caraca... Não precisa, Cláudio. Porque é o seguinte, tá tudo pago pelo patrocínio. Não, ok, eu entendo isso. Isso é uma conversa complicada, mas assim... Mas pra quem gosta e pra quem quer assistir um bom espetáculo... Sim. Pra quem gosta é uma coisa, outra coisa é a pessoa vender. Esta é a maior produção, vai chover, eu não sei o que, sim, a fulana pode dizer voou. O que quiser, quem ouve, quem quer. Exatamente. Sim. Pois é, então, a comunicação ela vai se tornando cada vez mais difícil. É. Né? Porque eu acho que é mais difícil e até mais fácil, porque você pode... Dizer o que você quiser. Eu sei de pessoas que não vem ao caso aqui, mas que até anteontem não tinham... Assim, a pessoa faz musical, ok? Ela não sabe quem é Bob Fosse, então ela não pode fazer musical. Eu entendo o que você está falando. Você está falando em questão de produção, para quem produz um quem produto... produz ou quem dirige. Quem dirige, por exemplo, quem coreografa. Eu recebo sempre no Instagram, antigamente era Facebook, pessoas que vêm falar de musical e eu converso com todos, que eu adoro conversar, não paro um minuto, né? E assim, eu gostaria muito de... pessoa de dança. Eu quero... Será que eu não posso trabalhar com vocês? Eu falo, claro, você gostaria de fazer o quê? Ah, coreografia, claro. É mesmo, mas e aí? Não é um truque meu, mas eu falo, não, que legal. E aí, mas fala um pouco o que você pensa e tudo. Ah, eu quero acabar com essa coisa de Broadway. Eu já acho estranho, porque o que a pessoa está me perguntando? Mas isso é a primeira coisa que fala. É, aí a pessoa quer acabar com a Broadway. Então ela está falando com a pessoa errada, mas ok. Aí eu falo, mas vem cá, e assim, o que você acha da CSB o que você acha da... É como se vocês também não tivessem feito algo que não fosse Broadway, vocês cansaram sim, de fazer sim, a pessoa odeia Broadway, ela me procura para trabalhar comigo. Mas eu acho que a gente comigo. Até pode falar sobre isso, porque eu acho que tem um equívoco aqui, mas a gente pode falar, deixa ele completar que a gente pode falar sobre isso. Aí eu fico pensando assim, essa pessoa ela quer revolucionar, então eu pergunto assim, mas o que, como é que a...
Gente, existe uma coreógrafa que fez Oklahoma, que é fundamental. Eu falo assim, mas então, você acha que depois da fulana, porque agora a minha cabeça, eu bebi e acabou. Quem é a coreógrafa do Oklahoma, gente? Enfim. Quem? Aí eu falo, a conversa não pode continuar, porque se eu faço teatro, eu preciso saber quem é tcheco. Sim. Se eu não souber, eu não posso me candidatar, claro, a nada, entendi, muito menos a vir revolucionar um trabalho que já existe. Uhum. E assim, eu tô falando de gente adulta, tá? Eu não tô falando de... Mas, é uma coisa que é assim, mas eu todo acho, mundo pode. Amanhã vai aparecer uma pessoa que, entendi, eu que acho vai que, revolucionar o teatro. Todo dia tem gente. Eu acho que isso daí não é só em relação ao musical. Acho que não, em relação é tudo. A tudo, gente. É tudo. Quantos diretores passaram e foram os queridos, né? Que faziam peças e coisas que hoje não existem mais. Em algum tempo, né, eles reinventaram o teatro. Eu acho que teatro vocês, de uma pessoa sentada olhando para o teto. Assim, vocês, assim, minha opinião, eu acho que vocês são realmente muito especializados nisso, entendeu? Sim. Há muito mas tempo. Mas a gente trabalhou por isso. Não, exatamente. Vocês têm uma vida aí fazendo isso. Então, assim, o meu pensamento é assim, eu acho imbatível esse tempo com essa qualidade, essa procura de sempre estar se renovando, fazendo um novo projeto. Acho difícil você comparar. Eu entendo tudo que vocês estão falando, mas acho difícil você sentar e você falar assim, não, esse aqui sabe fazer, esse aqui... Mas sabe o que eu acho? Mas não estou comparando, Cláudio. Eu acho que assim, não é uma questão de comparar. Eu acho que tem uma coisa, Cláudio, que é o seguinte, a gente... Você pode amanhã ir dirigir espetáculo. Você fez 40, 50? É, mas eu fiz. Se não, você... Não sei, não. Dirigir... Ok, mas você é do meio. Não, quando? E quando não. aparece eu alguma Eu ia chamar pessoa... vocês para fazer comigo... Pensa bem, se aparece uma pessoa que não é do meio... Vamos dizer, vamos tirar o coisa. Se aparece um cara que não é de dublagem e ele vem... Você nunca ouviu falar. Amanhã ele está revolucionando o processo de dublagem no Brasil. É, isso é bem... Não é bem estranho? Difícil, é bem difícil. Porque ninguém chega mansamente. Todos que chegam é para detonar. É, mas isso também arrasar. Tem no meio. Pessoas que chegam, sim, se estabelecem no mercado, têm o seu lugar, sim, ao sol ali. E desaparece. Mas, exatamente. Né? Em algum tempo desaparece. Mas durante aquele tempo elas ganharam dinheiro, elas ganharam espaço, elas ganharam mídia, ganharam muita coisa. Eu costumo não me incomodar com isso. Porque não estou incomodado, eu estou só comentando que isso que é faz fácil. Parte da profissão. Porque a gente, quando começou, a gente era os meninos. Ah, os meninos do Café Pequeno. Ah, os meninos do Glória. Ah, os meninos... Ah, lá, os meninos que fizeram com o Sérgio Brito ali. Ah, os meninos do Chiquinha Gonzaga. Só que os meninos, uma hora... A gente começou a ganhar espaço, ganhar território, começou a fazer um sucesso atrás do outro, começou a emplacar coisas importantes. E aí os meninos passaram a incomodar muita gente. Uhum. Porque o sucesso, ele incomoda. Incomoda. Eles nem queriam entender, na verdade, o quanto o sucesso, ele tá conectado com uma solidão infinita. É porque é uma cobrança. É uma cobrança. O que vem agora? Será que eles vão cair? Não. E a próxima peça é sempre uma expectativa. Agora vão cair. Agora vão errar. E o eles estava muito vinculado. Por exemplo, quando a gente fez o Company, que é o espetáculo seguinte do Abre Alas, uhum, ele também foi em cima de algumas coincidências. E a gente teve o aval do Sir Cameron Mackintosh, do próprio Sondheim, que estava ali na quem plateia. Quem ia imaginar, nunca tinha esse nome nunca tinha sido pronunciado no país. Não, primeiro Sondheim no Brasil e o Sondheim na plateia do Vila Lobos com Cameron Mackintosh, que é o cara. Isso mudou lá, minha vida. Mudou assim, isso está escrito. E mudou o patamar também. Então, assim, a gente. E não foi pensado, Cláudio. Foi o seguinte: a gente estava em casa, depois do Cole Porter, que foi um grande sucesso, e assim, eu inventei que eu queria fazer compra. Sim. E daí? Eu quero fazer Company. Igual ele queria fazer a Margem da Vida, e eu tava de ator. É. Por que eu inventei de fazer Company? Por isso que eu não me importo com Company, as pessoas quererem chegar nessa profissão, elas podem chegar como a gente chegou. Tá tudo certo. Eu só não acho. Tá tudo certo. Só que eu passei uma vida escutando Company. Uhum. Eu tô entendendo exatamente o que vocês estão falando. É por amor. Pro meu olhar. É por dinheiro, mas é por amor. Eu acho muito difícil valorizar uma coisa que tem... Que é meio efêmero, né? Assim, uma coisa assim, é uma coisa ver um cara que tem 30 anos fazendo uma coisa e o resultado tá aí, gente. Sim. Não tem como. Eu acho que sempre vai acontecer isso em todo tipo de trabalho. Sim. Mas eu acho que é muito mais legal você chegar lá na frente e falar assim, dá uma olhada aqui atrás, olha, sim, isso. Ah, mas esse é um olhar de uma pessoa que é do ramo.
Pode ser. Eu não tô reclamando, não, pode porque ser. A vida é muito generosa conosco, é. Né? A vida é generosa com você, a gente vai. Mas olha o público. A gente público, faz teatro. Olha é. O público, vocês têm um público sim. cativo. Sim. Veja bem, vocês não tô fazem reclamando. Musical, tá sempre lotado. Sim. Não, não tem nada. E isso tem é um nada... público que vai pelo, pela chancela Milene Botelho. Sim. Até quando eu faço show, porque eu sou uma espécie de pessoa atrevida, né? Eu faço show solo. O Cláudio não, é outro departamento de insanidade, né? Eu já não chega. A minha insanidade ele, me permite ele fala isso, mas ele pode sair daqui fazendo. Estou preparando um show com o Cláudio Galvão e vamos fazer ali naquela sala. Ah, nunca fizemos. Vamos fazer. Together again for the first time. E daqui a uma semana já tem ensaio. Vamos fazer, Cláudio? Não vai. Daqui uma semana. Já tem ensaio. Okay, semana que você vem, vai ter que dirigir. Não, eu já fui fora de tudo. Já tenho idade pra falar, não nem apareço. Eu acho que só que tem um momento tem que uma... você não aguenta. Você tem que assistir. Quando eu cheguei na profissão, tinha uma. Eu tive mestres. Ele teve mestres. Eu passei pelo Sérgio Brito, pelo Luiz de Lima, pelo Nildo Parente, por essas pessoas que. O Nildo foi a pessoa que me emprestou a fita do primeiro Tony que eu vi. Essa gente não tá mais aí. E ninguém ficou no lugar. Ah, tá, será que a gente ficou no lugar? Eu acho que ficou. Eu quero dizer. Será que a gente está no lugar? Eu estou no lugar. É. Se você não acha. Eu, não, acho que eu batalhei muito. Eu esse lugar sim, que você está okay, falando. Mas eram pessoas muito sérias e que estavam. Quando o Sérgio Brito vinha falar de Chekhov, etc., ele tinha o que dizer. Então isso tudo passou para a gente. Passou. Eu tive, quem tem mestre. Então, assim, se nós somos mestres atualmente, eu estou com 60 anos, vou fazer 59 agora, segunda-feira. Uhum. Obrigado, pessoal, por mandar parabéns, está tudo ótimo. Por favor, não mandem não, tá? Mas acho que tem uma diferença qualquer, um certo esvaziamento. Eu passei uma vida assistindo peças no Teatro dos Quatro. É. Eu vi os Veranistas, eu vi o Ítalo Rossi, eu vi a Fernanda. Tem gente que não viu a Fernanda. Quem não viu a Fernanda? É... Hoje tem a Fernandinha, tem tudo, mas acho que o foco ficou muito mais. Gente, hoje é o tempo do BBB. Né? Assim, tem gente que é ator e tudo, mas tá certo, as coisas vão mudando, a gente vai se adaptando e nós somos afortunados. Mas eu acho que o musical conseguiu chegar a um lugar aí que... Chegou num lugar muito que ninguém imaginava. Que ninguém imaginava, que ninguém imaginava. Ninguém, muito menos a gente. Hoje nós somos o terceiro mercado do mundo. Mas... Eu continuo achando a gente pode que essa. Um também, pessoal, claro, durante o show? Claro. Pode. Você está ao vivo. Fica, não, pode ir. Por fica isso que eu perguntei a ele. Fica. Ele vai falar, não. Vai falar, não, pode ir. Ir. Acontece de vez em quando. Porque, acontece. Com dois é tranquilo. Isso acontece de vez em quando tem um só. Aí. Eu fico aqui porque, só. Assim, eu acho que é pro nosso bem. Eu não, vai. Tomando reprimenda. Você sabe onde é, né? Vai eu até o final, vira direito. Mas eu acho que isso que eu falo da minha. Uma coisa muito forte em mim é a síndrome de impostor. Eu não me permito, nunca me permiti, saber a metade das coisas. Eu acho que saber a metade das coisas me cansa muito mais. Uhum. Então, quando eu vou para um projeto, quando eu vou... Você fez agora o Jovem Frankenstein comigo... Você vê o workshop que esse cara faz? Não, é impressionante. É não, muito legal isso. É assim, para mim, quando... Eu falar sobre... Eu fico muito, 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 muito feliz com essa profissão, porque essa profissão ela sempre me dá uma oportunidade de saber cada vez mais a respeito. É. Então, assim, é o que ele fala, que eu concordo, assim, de esticar os braços e falar, hoje eu vou dirigir um musical. Vai lá, compra a peça, dirige musical. Vai lá, compra a peça e produz musical. Eu ali, desde desse momento do company, sem ter internet, sem ter as facilidades, eu comecei a correr muito atrás do saber das coisas, sabe? Do tentar entender as coisas, de estudar de uma maneira obsessiva as coisas. Porque já como eu não tinha o talento musical do Cláudio, e já que duplas de musicais são uma constância na história do musical, eu imaginava que o Cláudio estava no lugar... De voo dele, que é a música, é a versão. O Cláudio sempre foi muito brilhante com as palavras. Sempre foi muito, muito brilhante com o traduzir as coisas, com pensar as coisas. Então eu achava que o lugar dele, dentro do musical, até do jeito que ele se colocava, sou ator, eu quero fazer o Bob, eu quero cantar, isso era muito enfático. Né? Sou versionista e o Cláudio sempre teve essa alma escorpiana, sabe? De eu faço, eu ao contrário disso, eu pensava que assim, eu não poderia
eu teria que ser o Cláudio do outro lado. Será que o Cláudio era brilhante, sendo o intelectual que ele era, o Company. O versionista que ele era, e ele era reconhecido por isso, pela crítica, ou até pelas... O começo da nossa dupla, eu lembro que não era uma fantasia minha. Eu vinha de uma história de galã de televisão. Então, assim, juntava, botava os dois caras numa entrevista, o pessoal perguntava para ele, não perguntava para mim. Então, assim, era como se eu tivesse um lugar ali. Não era proposital, mas assim... Era um protagonista, porque ele era... Ele era o garoto bonito da televisão. Era o garoto bonito da televisão. Então, assim, eu estava ali, parecia que eu estava cumprindo ali um buraco. Entendi. É um buraco. Então, o Cláudio sempre falou muito, então ele se colocava... eu escutei esse disco, ouvi essa coisa, etc. E eu não tinha esse lugar. Eu vinha de Companhia de Antunes, e eu ficava nesse lugar que também não defendia o musical. O Antunes era maravilhoso, era um gênio, etc. Mas não era do musical. Aqui a minha história no Rio de Janeiro não tinha nada, porque não tinha o musical. Então o Cláudio, por ser uma pessoa de música, tinha ali a proximidade com o assunto. O que me tornou uma pessoa para cenário, para figurino e para direção, como você estava falando do workshop, eu fiquei obsessivo. Eu falei, ou eu sei tudo, ou eu nem saio de casa. Isso é uma atitude. E foi uma atitude. Ele tomou atitude em direção a ser um profissional. Mas olha, eu acho que assim, eu lembro quando a gente foi, quando a gente fez lá o Chiquinha, isso já tem um bom tempo. Sim. Ou seja, eu até comentei isso com você, logo que a primeira vez que a gente se encontrou no Jovem Frankenstein, eu falei com você assim, cara, como eu fiquei impressionado e feliz de ver uma evolução tua pessoal. Uhum. Porque você, naquela época jovem, quando eu encontrei vocês dirigindo naquela época, vocês eram muito novos. Muito. E você era cabeludinho, bonitinho. Era um garoto. Era um garoto mesmo. Quando ele começou a dirigir, eu falava assim, caramba, esse cara é muito novo, sim, né? Como é que ele tá... Pensava assim, não era desmerecendo, mas eu pensava, sim, caramba, o cara é novo, como é que ele tá dirigindo um espetáculo desse? Isso ficava na minha cabeça. Aí, ao longo do processo, eu fui entendendo que você sabia. Podia, né? Que ele podia. Eu falei assim, cara, o cara é novo, mas ele... Pô, é a antítese daquela coisa da gente ver o cara que é um galã da televisão. Sim. Né? Porque também é até um preconceito, né? Mas, normal. Você olha assim e você fala assim, pô, esse cara não vai dirigir. Sim. Esse cara não... Você fala, aí você não, mas vai você que era um cara experiente. Né? Você vinha do não Wolf. Tanto, mas eu já fazia. Você vinha do Wolf, que é o mestre quero nosso quero ver também, qual né? é. Aí eu fui entendendo aos poucos. Vocês dois, né? Porque você é um brilhante versionista também. Eu falei assim, caraca... Dois caras novos que sabem o negócio. Aí, ao longo dos anos, eu fui vendo vocês fazendo outro, mais outro, cada vez um melhor, maior, mais, uma coisa maior. Eu falei assim, quando encontro vocês agora, vocês estão num ponto assim, entendeu? De saber fazer isso. Esse workshop que você fez para ele, para a gente, eu fiquei assim, sentado assim, eu falei assim, caralho, velho. Ele buscou. Como estudo, né? Como gostar de estudar e gostar de se aprofundar nas coisas, dá resultado. Sim. Não tem como não dar resultado. É. E eu fiquei... ele procurou esse Eu não sei nem dele. Se... Eu sabia eu, que eu exemplo, tinha... por exemplo, sei muito menos que ele atualmente. Se inverteu. Eu sabia quase mesmo. Eu era um nerd de 14 anos que, em vez de fazer as coisas de 14 anos, ficava escutando o Judy Garland em casa. Ou seja, não preciso nem entrar no mérito. Vamos voltar para falar da Judy. Mas ele foi atrás de saber, assim. E ele realmente... O workshop é com ele. Meu workshop, geralmente, é um desastre. Mas assim, só uma... Assim, ele gosta. Então, fugir muito. Desde novo, você era um cara estudioso? Eu sempre... Eu nunca tive facilidade. Né? Não, eu digo assim, na escola. Sim. Porque isso ele tem uma cara de ser um CDF. Não, eu sempre fui bom aluno. Assim, eu sempre fui bom aluno, mas assim, não é que eu considero, eu vim de uma família de muitos irmãos, eu sou o mais novo. Eu acho que quando você é o mais novo, você não tem álbum de fotografia, sabe? A mãe não sabe se você pegou rubéola, você pega rubéola 10 vezes, porque pega 2, eu peguei 10 por causa dos sobrinhos. E assim, ninguém. Todo tem as fotos dos irmãos tem mais irmãos velhas. Só do pai e irmão só da só mãe. Só da mãe e são 8, né? Então assim. Então assim, no oitavo filho já meio é criado pelos irmãos também. Então assim, ninguém via as minhas notas. Assim, eu me esforçava muito comigo mesmo, porque eu tinha medo do meu pai, por causa de nota, eu tinha medo da minha mãe, tinha medo de tudo. Mas eu nunca tive facilidade. Eu não sou aquela pessoa que nasceu com facilidade. Então eu tinha que estudar. Ao chegar no Antunes, eu entendi que eu tinha que estudar. Mesmo que eu estudasse tudo, eu seria pouco. Mas eu era aquela pessoa, aquele jovem ator como todo
todo jovem ator que era metido a saber das coisas, né? Ah, Shakespeare, ninguém lê Shakespeare. E eu não tinha lido, eu tinha lido umas orelhas, ninguém lê Chekhov, eu também não tinha lido. Lê umas orelhas. Eu vim fazer as coisas todas depois de velho. Depois, eu vi ler o Shakespeare depois de velho. Porque eu acho que eu, na hora que eu arrotava dizendo que eu falava, que eu via, que eu tinha lido Shakespeare, não tinha lido. Quando eu arrotava dizendo que eu tinha lido os clássicos americanos. Acho que nem a maturidade captaria tudo que precisa. Sim. Né? Então, e não, coisas que captará, eu tive, né? Tive que reler. É. Porque a gente tem uma profissão que a gente faz isso. Ah, A Margem da Vida, ah, Tennis Willis é maravilhoso. Ah, Gata em Teto de Cinco Quentes é maravilhoso. Ah, Um Bom Te Amar Desejo é maravilhoso. Mas ninguém leu. Uhum. Leu ali na escola, leu. Mas ninguém leu. É assim, eu vim a ler, e eu vim a ler, e assim, eu fiz questão de ler, não li tudo, mas eu li uma grande parte de tudo. E assim, e me coloquei num lugar de estudo, de um lugar, eu falei, agora eu vou ser uma pessoa dessa profissão real. Eu vou saber tudo aquilo que um dia eu disse que eu sabia e não sabia. Entendeu? Eu, aquilo isso. Tudo que eu arrotei em mesa, não só eu, mas as pessoas da minha geração que arrotavam em mesa, que sabiam e não sabiam. Então eu fui ler tudo. Fui ler até as peças que eu fazia. E aí eu percebi que existia um déficit enorme meu em relação às coisas. É, porque eu tinha uma ilusão de como as peças eram, eu tinha uma ilusão de uma memória que eu tinha a respeito das coisas, e eu percebi que elas eram fantasiosas, porque eu nunca tinha me debruçado sobre material nenhum. Então, quando eu faço O Despertar da Primavera, ele me abre um Wedekind. Não só o Wedekind, ele me abre o pré-expressionismo, ele me abre o musical, ele tem essa coisa maravilhosa, ele pode trazer um autor incrível como o Wedekind, que é pré-expressionista. Embora você já tivesse visto o Despertar do Wedekind. Sim, né? Já tinha tido, praticamente já tinha sido do elenco. Mas quando você abraça isso, você, daqui a pouco você faz o Despertar da Primavera e você faz a Noviça Rebelde e você faz o Pippin, você percebe que o Despertar da Primavera tem um momento que vai bater historicamente. Uhum. Com o Pippin, que vai bater aí historicamente. Aí você começa a fazer essas ligações, aí é muito legal. Com a Noviça Rebelde, daí você vai entendendo geograficamente as coisas que você precisa dominar. E é o que eu faço. Você sente a necessidade de realmente estudar, porque você precisa ter esse macro. Se você me perguntar alguma coisa num ensaio e eu não souber, eu não vou mentir. Está errado. Uhum. Esse é o pensamento. Se você não souber e alguém da equipe precisa dele, você não vai inventar. Eu não vou inventar. Porque a gente não teve essa cara de pau. Não então, vai inventar. É preciso saber. Uhum. E assim, E precisa não, saber muito. Concordo sabia? Plenamente. É preciso saber isso. Profundamente. Para o cara que está do lado de cá, ele tem uma dúvida, e a pior coisa é você falar com a pessoa e você sentir que ela não sabe. E eu acho agora, que a gente vem de uma... Desculpe te interromper, depois eu vou te deixar falar. A gente vem de uma geração de atores que a gente aprendeu a se virar. Então, assim, ninguém dirigia muito, a gente se virava. A gente chegava mais cedo e ensaiava nossas cenas. A gente dava uma motivação, etc. Isso nunca funcionou comigo, porque eu percebi ao longo da minha história como diretor que o que a gente fazia era o oposto do que a minha profissão exigia como diretor. A gente pegava uma caneta amarela e separava nossas falas. A gente, como figurinista, separava os figurinos. A gente separa as coisas que a gente precisa decorar. A gente separa as deixas. E a gente aprendeu a trabalhar nessa profissão separando as coisas e as coisas não se comunicando. Quando eu entendi que o espetáculo ele é um todo e ele precisa que seja um espetáculo de 3 horas, seja uma única cena pensada pelo diretor, ele fica muito mais vertiginoso, porque eu vou saber que é uma decisão. Que aquele lugar você que eu estou falando. Não pode saber nada disso. Pode é fazer só olhar no YouTube. Mas daí assim. O resultado é ótimo. A gente está fazendo uma peça do Mel Brooks que a gente ama. Cara, se alguém dirigisse essa peça sem conhecer. Imagina a confusão. Cara, não ia rolar. Porque agora o Mel Brooks, só porque assim, eu poderia começar e falar, vou fazer só o Mel Brooks. Né? Então é um filme, é uma peça baseada num filme que ele fez, que foi baseada num filme. Agora. É muito fácil errar para esse lado. É muito fácil eu estabelecer isso. Mas para eu chegar no Mel Brooks, eu fui para Mary Shelley.
Então, assim, pra que que, Charles, você vai montar o Jovem Frankenstein, que é uma comédia, por que que você vai pra Mary Shelley? Porque eu acho que se eu não for pra Mary Shelley, eu não vou estar sendo honesto comigo. Porque ao montar um filme que é baseado num filme da década de 30 que foi baseado na Mary Shelley, eu não vou saber a raiz das coisas. E daí não interessa para mim saber a Mary Shelley, eu preciso saber do pai da Mary Shelley. Porque daí começa a minha obsessão, que não é fácil. Eu sou muito obcecado. Então assim, eu não sei quem é o pai da Mary Shelley, e a Mary Shelley é tão importante. Daí eu vou descobrir que a mãe da Mary Shelley escreveu o primeiro manifesto feminista da história. Como é que eu não vou saber o primeiro manifesto feminista da história? Daí eu vou começar a entender que o Shelley era o marido que tinha ali, que era não tão incrível, que daí tem o Lord Byron. Daí são tantos signos que você vai adquirindo. Daí, ah, tá bom, então a gente fechou ali o Jovem Frankenstein, aonde? Aquela noite de competição do Lord Byron, do Shelley, naquela mansão. Mas daí tem os filmes em preto e branco do Frankenstein. Quem é que fez os filmes? Qual era aquela estética? O que que era? Se eu não souber de tudo, eu não consigo chegar no ensaio pleno e não consigo ser radical começou nos ensaios. Uhum. Porque você vê que eu chego nos ensaios um trator em relação à montagem. Porque montagem. O que eu quero? Eu quero escutar o todo, eu não quero escutar a minha... Isso é muito legal. A minha palavra é anotada com uma caneta piloto. Uhum. Tem uma coisa que a cultura americana talvez tenha nos dado. Eu realmente, assim, um pouco diferente de você. Eu sou de uma família muito modesta, vindo de Minas para Copacabana, morava ali na Anitta Garibaldi, e era um momento em que a gente era sócio de biblioteca. Eu sou filho de gente que lia muito. A biblioteca de Copacabana, eu devo ter lido a biblioteca inteira. E quando eu entendi que existia um negócio chamado teatro, eu ia na biblioteca e procurava peças. E aí eu me lembro perfeitamente que os volumes, você tinha que assinar. Só tinha eu que tinha lido aquilo. Então eu li O Inimigo do Povo, eu li assim qualquer peça que fosse, porque eu precisava ler peça, eu não sabia o que era aquilo. Então, isso assim é uma coisa que depois até diminuiu. Mas acho que a cultura americana, o que ele faz é baseado no que o Mel Brooks fez. Uhum. Porque o Mel Brooks fez o que fez porque ele foi atrás. Sim. Uhum. Porque, por exemplo, a gente trabalhando no West Side Story recentemente, né, a gente entendeu os 10 anos que esses caras levaram para transformar Romeu e Julieta no maior musical de todos os tempos. Sim. A profundidade do compositor, as brigas do Bernstein com o Sondheim, com o coreógrafo, por causa de bobagem, porque a Julieta não falaria aquilo. O comprometimento deles com a venda do... Eu acho, assim, eu diria até de uma maneira capitalista, os caras vendem, não é mais assim, um pouco. Mas com o dinheiro que você vai pagar para assistir, eles precisam honrar aquilo. Aquilo é muito caro. Sim. E dali rende royalty para o mundo inteiro. Se você olha um musical que eu diria, que eu traduzi aqui, que é um musical muito óbvio, que chama Fantasma da Ópera. O comprometimento do Andrew Lloyd Webber com essa obra é muito maior do que o resultado. Assim, ele inventou uma maneira de fazer... Podia não acontecer, né? Uhum. E aconteceu. E eu acho que a gente aprendeu um pouco. Trabalhando com o Jerry Zaks, que você trabalhou comigo. O que eu aprendi ali com o Jerry Zaks... Sensacional. Não sei se você sabe, mas a gente... Nós fizemos juntos a Família Adams. Família Adams, e Jerry Zaks é o maior... Tô não, pra cá, mas... cara, eu bati altos papos com o Jerry Zaks. Jerry Zaks, ele é... Quando eu pude, o nome dele é Dr. Broadway. Eu falei assim, Broadway. Cara, eu quero ouvir esse cara. E era, sim, um cara sensacional. Ele tava aqui, Claudio. Quem aproveitou... Super acessível, aproveitou. Eles são acessíveis. A gente trabalhou com muitos. Mega. Eu fazia piada. Eu traduzi, né? Então eu fazia as piadas e o Jerry, não sei se chegou em vocês, ele ficava olhando no relógio. Vamos ver, 25 segundos de risada, essa piada pode ser melhor. Aí eu subia com ele, enquanto vocês faziam um teste, lá, faziam a matinê, e ele falava, eu quero 40 segundos. Aí eu mudava a piada e a gente descia e ele contava. Isso eu tive com a Bibi. Que legal. Quem teve mestres, teve mestres. O Jerry Zaks, até hoje, ele é considerado o Dr. Broadway. Ele entra pra resolver. Jerry Zaks, eu lembro quando ele chegou lá... Ele é ator, falar, hein? Com a gente. Ele estreou no violinista. No teatro ali, a gente ficou sentado naquela aquele estacionamento. Sim. Ele fumando... O charuto dele. E eu sentado conversando com ele, assim, tipo, a gente ficou uns 20 minutos batendo um papo. Sim. E ele, uma das coisas que eu lembro, assim, que ele falou assim... quando eu cheguei aqui, eu não sei falar a língua português, não entendo nada. Ao ponto de quando eu cheguei no quarto,
E eu não sabia como ligar o ar-condicionado, porque estava escrito tudo em português, eu não... Será que é aqui? Fiquei, até nisso eu tive. Mas quando eu cheguei aqui no teatro, eu me senti em casa, porque o teatro é igual no mundo inteiro. Cara, ele falou, aí quando é ele falou assim, eu entendi o quanto o teatro, de verdade, é a vida dele. Sim. E ali ele se encontra no mundo inteiro, sim, em qualquer lugar, somente é o lugar no dele. Teatro. É. Cara, isso é lindo demais. É. Eu nunca mais esqueci isso. Nunca mais esqueci isso. Mas eu acho que, de qualquer jeito, isso é um idioma que a gente adquire dentro dessa profissão. Essa é uma profissão que existe um dialeto. E acho que, independente das gerações, só para a gente não ficar saudosistas, quem são os nossos mestres? Eu sou saudosista. Gente não é mestre de ninguém. O meu mestre é o Jerry Zex, por exemplo, né? Ele está lá atuante. Acabou de fazer Music Man. Estrondo de sucesso. Pega, né? Dá só uma gugada nesse cara e você vê com quem ele já trabalhou. Sim. Né? Mas será que todos os envolvidos sabem que a gente trabalhou com o Jerry Zex? Os envolvidos naquele processo. É. Trabalhar com o Jerry Zex muda a vida. A gente trabalhou com o Steven Schwartz, que veio aqui e resolveu ensaiar a Pippin de novo. Ele tem 3 Oscars, ele podia estar na casa dele, Cláudio. Os caras não percebem comprometimento. O comprometimento. Não, os atores, eles atores sim. Eles percebem. Os atores de Pippin. O que ele está falando é uma outra coisa. Tá falando, será que esse cara que percebeu... Os de lá percebem o comprometimento. Sim, por isso que eles vêm. Por isso que eles vêm. Agora, o Steven Schwartz tem 4 Oscars. É nisso que eu acho que existe uma diferença. Existe uma diferença. Mas quando tem isso, é muito gratificante. Porque assim, a gente deixou o ensaio pro Steven. E ele não falou sobre música, ele é o compositor. Eu tenho 30 milhões de coisas então, pra perguntar de gente que tá perguntando. A gente não para de perguntar. Vou fazer só também uma para curva. Com eu, hein? Vamos lá, então vamos começar aqui, ó. Amigos, Bel Kutner fala boa noite, queridos. Um beijo, Belzinha, que você tá aqui. Amiga, essa é minha amiga. Não olha posso aqui, nem ó. Zaida, mais. Fala assim. Oi, meu Zaida! Eu te vi ali, menino. Eu vou te ligar. Saudade de vocês e curtindo. Um beijo. Te amo. Melody Botelho, já estamos aqui ligados. Mavi, uhul! Mavi, um beijinho. Mavi quer dizer minha vida, não? É, Lucas Corsino fala, quero saber deles qual musical que cada um mais gostou de dirigir. Nossa, olha a pergunta do dirige. Lucas aí, ó. Existe isso? Eu tenho uma coisa que todo mundo fala que é cabotino. Eu me dedico tanto ao último, que sempre eu acho sempre o último. É, tem uma coisa, você fica apaixonado por aquele, naquele momento. Depois você até nem lembra. É o próprio processo de crescimento não é? Pessoal, eu né? acho. Eu acho que tem um lugar ali que você fala, é o último. Você não quer... De novo, não. Vamos fazer a Noviça Rebelde. Eu já tô totalmente Noviça Rebelde de novo. Incrível, eu acho que tem um lugar de crescimento, sabe? Eu acho que você pode... Eu fiquei vendo o quanto a pessoa estava sendo maldosa comigo. E hoje eu sou muito adulto para perceber, quando eu percebo a maldade. Assim, era uma pessoa que estava conversando comigo, assim, tinha outras pessoas no meio. Daí falou, por que vocês não remontam as malvadas? Para mim, o melhor espetáculo de vocês. É. Daí, assim, isso é bem engraçado. Primeiro espetáculo. O melhor espetáculo de vocês é As Malvadas. É, significa ignorar 40 anos de carreira. Não, 40 anos de carreira e 60 espetáculos. Assim, mostrar assim, você ficou ali. Assim, e é claro que eu falo, que bom, eu não me fico ofendido de gostar mais das Malvadas, porque é uma... Pode ser um fã obcecado das Malvadas. Mas assim, falar que é o melhor espetáculo que eu dirigi, assim, era o meu primeiro, então significa que a minha carreira começou já no meu ápice e acabou. Né? É, você desde... Assim, desde então eu tô decadente. Como você faz seu melhor espetáculo, é o primeiro, eu tô decaindo há 40 anos. Né? É como chegar pra você e falar assim, nunca te vi tão bonito, eu tenho 60 anos, ou seja, eu era uma merda. Não, mas aí tudo não, bem. Pra quem não, pra quem não conheceu, eram dois saradérrimos. A gente era dedicado, né? Fortaço, malhadaço, todo recortado, Charles era... Touro, portão, cabeludão, impressionante, né? Eu tomei horror a essa parte. Me envelheceu. Não na beleza, mas eu digo assim, é tão orgulhoso você não estar mais preocupado com isso, sabia? Até porque não combina. Não, mas tudo tem seu lugar, tudo tem seu momento. Tem, porque tem às vezes eu vejo assim, gente da minha geração que ainda tá batalhando por um bíceps. Gente, eu tô batalhando por um bife.
Batalhando é um asilo. Olha só, isso, a gente tem umas perguntas do Telegram aqui. Se você ainda não está no nosso Telegram, entre no nosso Telegram, que é Telegram muito legal. Entra lá no Spock. É, mas o nosso é muito legal, cara, porque toda semana a gente coloca. Tenho Telegram, vou botar vocês. Ah, eu quero. Coloca, toda semana a gente coloca, eu vou fazer uma brincadeira. Bota, eu nunca mais quero sair desse workshop. Não, pra poder. O Cláudio, não responde nem o WhatsApp. Você acha que ele vai entrar em Telegram? Eu não respondo pra vocês. Ah, o tá Cláudio Galvão, que é uma semana que vem, a gente se fala. É verdade, né? o show que vocês vão fazer. Vamos fazer, Cláudio. Lá no Blue Note. Vou anunciar aqui. Você é o cara do Blue Note. Não, eu tô programando. Vou aproveitar e dizer, os domingos é comigo. Vamos fazer. Nunca fizemos junto. Pô, eu adoro você. Tudo bem, Cláudios. Eu faço comércio. Os Cláudios. Eu faço a parte. Você tá pensando que isso é brincadeira? Ele é capaz de atropelar o mundo, chegar hoje à noite e escolher música. Você entendeu que tem mágoa, né? Mas vamos em frente. É. Eu faço a comédia e você canta. Não tem mágoa. Maravilhoso. Não, você canta também, pelo amor de Deus. Aceitação de ser uma dupla. ser uma dupla, você nunca é você. Você é um terceiro. Terceiro lugar. Mais insensada do mundo. Bom, não vamos agora entrar e lavar a roupa suja, o pessoal tá perguntando. Pode perguntar. Muito bem. Então, desse Telegram, a gente também, além de fazer essa brincadeira, a gente colocar, deixar as caras escuras e dar algumas dicas para as pessoas descobrirem. E aí fica, pô, é fulano, é ciclano, é ciclano. Depois a gente revela. E aí começam a fazer perguntas. E aí a gente tem algumas aqui do Telegram. A Larissa fala assim, boa noite aos três. Como funciona o procedimento de aquisição dos direitos autorais para fazer um musical no Brasil? É praticamente uma especialidade, desculpa. Assim, mas só isso. Não precisa nem chegar perto. Como se for um musical americano, existem três agências, as mais importantes chamam Music Theatre International, que detém os direitos de quase tudo. As outras foram compradas. Tinha a Roger Hammerstein, a Concord, a Samuel French foram compradas pela Concord. Tem alguns outros. Então você aplica. Assim, existe um processo, você tem que saber o que você quer, você preenche, mostra o seu currículo, o que você quer fazer. Eu ajudo tanta gente com isso, porque eu fiz isso pela primeira vez em 2000, quando a gente fez Company. O Company, o produtor original era o Jorge Tacla. E aí a gente mandou um pedido para MGI e o agente mandou falar, tudo bem, então eu já tenho um parceiro em Buenos Aires, o cara não sabia onde era o Brasil. Hoje nós somos o terceiro mercado, Cláudio. Então, assim, mudou, é muito simples, você coloca... Ou você não me procura, cara, no Instagram. No Telegram. Eu realmente estou... No Telegram eu não sei, mas aonde for possível. No Instagram acho mais fácil. Larissa. Tenho o maior prazer e passei uma vida, gente, colocando pessoas em contato com os agentes, porque é assim que funciona. Que legal. Muito bem, seguindo aqui, ó, temos... Arthur Salerno. Arthur Salerno é um jovem dublador. Dublador? É Arthur Salerno. E ele ama musicais, também é cantor também. Ele começou criança na dublagem, hoje é um garoto já com 20 anos, mas vem desde criança na dublagem, cantor, um talento esse menino. Boa noite, sou um grande fã do trabalho dele, já assisti quase todas as produções deles. Faço dublagem, mas estou estudando teatro musical. E a pergunta que eu tenho é, qual é a peça que eles sonham em trazer para o Brasil? Existe isso? Um sonho de trazer alguma peça? Existe, mas eu não vou dizer. É melhor, né? Sabe por quê? Tem muito urubu voando. É verdade. É só por isso, entendeu? Totalmente. Aprenda, Arthur, é isso aí. Minha vontade, Arthur, é fazer, transformar o set, estamos com um projeto disso, num filme. Que legal. Tá começando o processo e estamos... O set é um musical que a gente fez. Sim, a gente tem aí uma coisa do set. Bota aí pra gente ver um pouquinho do set aí. Fizemos junto com o Ed Mota, compondo, tudo. Nossa, texto do Charles. Que coisa rápida, que coisa eficiente. Não, essa aqui, vocês não querem me agenciar, não? Obrigado, tá? Não, mas o público tá. Isso é uma maravilha, porque a gente juntou texto, a gente falou, vamos fazer um nosso. E eu consegui trazer o Ed Mota, que é um entusiasta do musical. Pode deixar baixo aqui, Ed. Fabrício, teu colega. Não, Fabrício é de mamãe. Querido, talentosíssimo. Ele arrasa nesse musical, arrasava nesse musical, né? Ele vai um morto sapateiro. É, muito bem, ele é essa parte é sensacional, ele se levantando. Sapateia pra caramba, é um número. Gotcha. É. E assim, super...
original, né? Não, tipo, não tem. Música, texto, sim, totalmente original. Não, e o universo original. Ah, minha amiga, minha irmã, que cara, se foi. Que maravilha. Ali já se foi a Rogéria e foi a Dona Aida Gomes, que eu tenho uma honra de ter. Uma grande dubladora. Também. Né? Dubladora de Betty Bale. Foi de dubladora. Era Dona Aida? Era, né? Era Dona Aida. Ou era Selma? Não, era. Betty Davis era Betty Davis, Ida, da malvada, é a Ida? Era Ida. Ida Gomes, gente, tenho certeza. É. Isso é lindo também. Aí, então é uma história muito interessante, mas acho que a gente vai conseguir fazer disso no filme. Estamos aí. Ah, merece. E assim, é um lugar assim, bem, tem um certo meta teatro, mas ao mesmo tempo são histórias que se encontram. É uma história só, mas ela. Mas é engraçado, foi feito por ele mesmo, né? Escreveu na casa dele a história. A gente escrevia e o Ed mandava canções sem letra. Ele mandava o clima e eu fui fazendo a letra em cima. E aquele era um momento em que ainda não tinha 280 filmes sobre a Branca de Neve. É, isso já é outra coisa. Ah, não. Isso é muito antes, né? Atualmente tem muito filme sobre a Branca de Neve, gente que arranca o coração, ou sobre a Rapunzel, etc. Mas aquele momento não tinha. Uhum. Ninguém copiou da gente, eu não estou com essa pretensão, mas realmente é uma junção de histórias, de caçador, legal. De tudo, e um pé no Nelson Rodrigues, um pé na Magia Negra, um pé no Rio de Janeiro, onde neva. Tem muita coisa. É muito legal. São suspeito para falar, mas tem muito orgulho de ter feito. Mas que se encontram, né, numa coisa, num filler. Foi uma experiência mais ousada que talvez a gente tenha tido. Né? Eu acho que também tem uma mudança, uma mudança de lugar, um lugar meu como autor, que eu queria... Ali já estava me acreditando mais e queria colocar, e acho que teve ali esse casamento de histórias e de histórias que eram muito simples para mim acessar, com a música especialíssima do Ed, com as letras do Cláudio. Acho que a gente teve ali um lugar de fazer um terror, uma coisa de mistério. E a abertura de mulheres, linda, né? Abertura, né? Uma abertura linda, musical. Sim. Né? Arranjo da Adélia Fischer. Um pouco uma coisa meio Vila Lobos, assim, no começo. Sim. Era muito sofisticado. O Ed Mota, por incrível que pareça, esse compositor de quase pop, né? Ele é tudo. O Ed é um gênio. Não, ele é gênio. Ele é um sondheimiano. É. Tanto que o Sérgio Brito, meu amigo, tinha um programa na TVE, não sei se você lembra. Lembro. Dedicado ao teatro. Ele ficou tão fascinado com o set que ele dedicou dois programas. Ele levou a Rogério, levou a Zezé, levou. Cada um era um episódio. Um programa ele fez comigo. Pra falar. O Ed não foi, mas pra falar da música do Ed, o quanto ele ficou impressionado na originalidade, e o Sérgio é de ópera, né? Uhum. De quanto ele ouviu Puccini, de tudo isso. Isso é muito gratificante. E assim, a heterogeneidade dos atores, assim, também é bem interessante, que se combinam, mas é cada um num lugar, né? Porque você vê a Zezé Mota, você vê a Maestrini, aí você vê uma Gotti, uma Rogéria, aquela que é a... Eliana Pittman. Eliana Pittman, olha! Quis trazer, eu falei, eu quero Eliana. Mas a gente tem uma coisa diferente, tinha, sabia? Tinha uma coisa feminina trazer muito gente, forte, né? Gente do teatro, gente da música. O Jules. Sim, tinha Jules. Primeira peça que o Jules fez arranjo vocal, ele não era? Ele era um garoto que fez teste. Que é brilhante, né? Brilhante, mas ele entrou como um ator para fazer parte do coro. Eu falei, esse garoto pode fazer. Pode fazer arranjo. Pô, pode. Você foi muito visionário. Mas eu tenho orgulho disso. Ele já é muito melhor que eu, mas eu... Ó, mais uma perguntinha aqui, Matheus Rian. Fala, Matheus, beleza? Tá sempre aqui com a gente. Boa noite, Galvão, e claro, boa noite para os convidados Müller e Botelho. Cara, aliás, isso é um problema, né? Porque eu falo Müller, né? Mas eu não tá consigo certo. Não falar Müller. Mas eu não consigo é chamar certo. Miller. É e aí, você quando eu tá falo certo. Miller, aí eu vejo que as pessoas fazem assim pra mim. Eu falei, caraca. Você está certo. Mas é porque Müller. Eu me acostumei a chamar você de Müller. Você está certo. Eu sou chique, né? Mas é o nome dele. Mas é meu nome, aí é muito complicado. Mas é o nome dele, como é que você vai falar errado? É como eu chamar você de Galvão. Se resolver se chamar de Botelho. Aí eu acho que a pessoa é louca. Botelho. Eu sempre sai natural e fala Müller. Eu escutei outro dia uma coisa maravilhosa. Uma pessoa que falou: olha, eu sou muito fã do Mulher e Botelho. Não, tem Mulher e Botelho. Eu quase respondi, mas eu não posso. Mas é Müller já virou Mulher meu nome. Botelho. Bom, não inventei, tá? Não inventei. Imagina quem uma falou com ele. Meio, imagine com quem ele estava falando. Para a família. Uma pessoa do meio, você Botelho. Sabe quem é, tá?
Eu sou do meio. Você que defende a chegada de todos, todo mundo pode, tá bom. Gente, é incrível, é maravilhoso. É porque a gente ainda não tem esse episódio aqui, mas assim, é maravilhoso. As brigas desses dois são sensacionais. Mas agora explica. Meu nome não é Miller. É Miller. Miller. Tem um treminho ali, dois L's. É só. É só dizer. É mais fácil Miller, pensar né? em cebola. Miller. Não é nada difícil. Mas se as pessoas vieram com medo. Começa a achar que é Miller. Bom, cada um com seus problemas. Então eu vou falar aqui, hoje eu não tenho uma pergunta, Miller e Botelho. Hoje eu não tenho uma pergunta, mas um pedido após uma descoberta incrível que descobri enquanto pesquisava os convidados dessa semana. Cláudio Botelho, manda um salve para Araguari, que é nossa cidade natal. Ele é de Araguari. Um abraço querido para os dois e parabéns por suas carreiras no mundo artístico. Olha, eu sou de Araguari, eu nasci lá e morei em Uberlândia, minha família é toda de lá, e eu nunca mais voltei. E acontece que, assim, eu tenho um amigo irmão, que é o meu sócio também, lá no Brigitte Blair, é um cara que eu encontrei na pandemia, a gente se conhece há anos, é o Raman. Você conhece? Isso, o Nilson. E aí o Nilson é um cara tão, tão próximo, tão generoso, tão uma descoberta tão importante, que eu fiz um show no Brigitte Blair, e eu faço shows, tá? Ah, ele faz shows. E aí... Brigitte Blair. Sim, a gente fez uma temporada lá, grande, a gente... Enfim. E aí o Nilson falou assim, não, eu vou levar você para Uberlândia, como não vou? Então eu fiz a primeira vez, me apresentei na minha cidade. Uberlândia tem um grande teatro, e veio o pessoal de Araguari, as tias da minha mãe. Foi, eu chorei horrores. Então é isso. Araguari, estou aqui. Maravilha, ele deve ter ficado felicíssimo, ele está sempre aqui, é um querido. Nossa, demais, fui visitar, o prefeito me deu uma placa de honra, fiquei muito honrado. Que legal. É mesmo? Sim, rolou isso? Sim, eu fui. Recebi lá. Não ia me dar. Como é que é o nome? De cidadão? Como é que é? Cidadão honorário? Porque eu sou cidadão. Então eu recebi a medalha de honra ao mérito, cidadão araguarino. Isso é Eles devem ter um orgulho, né, de você ir lá. Acho que sim. Acho que a minha família é de gente muito boa. Então tem muita gente boa na cidade. Meu avô é nome de rua, essas coisas. É mesmo? Só tem eu de pobre. O resto. Não, só tem eu de pobre. Minha mãe casou por Se amor. Se Charlie soubesse disso, ele não tinha feito as malvadas com o patrocínio do pobre do ator. Que pega o dinheiro da sua família, né? Ela não liberou isso na época. Charles Mulher, né? Charles Mulher jamais teria se envolvido. Eu não tinha nem rádio. Minha família não tinha nem rádio, Cláudio. Não tinha nem rádio. Não tinha vitrola. Tá? Então, só pra deixar claro. Hoje em dia... Eu não tenho vitrola, eu vou comprar uma. Pô, mas hoje virou cult, mas já rola. Eu quero, muito quero comprar. Eu descobri os discos lá em casa, eu vou comprar. Não sei pra quê, mas eu vou comprar. É, mas hoje voltou, né? Não, voltou, mas gente, eu prefiro ouvir no CD. Eu vou ter pra fazer um clima. É. Mas a sonoridade, você acha que não tem esse negócio da sonoridade realmente do digital percebe? E do. Se você ouvir um disco, aquele barulhinho, acho que só se você reproduzir esse barulho numa gravação digital. Mas a gravação digital não existe mais esse barulho. Não existe mais. Pra mim é um horror esse barulho. Mas o Ed Mota, que é meu parceiro e tudo... Ele coleciona discos, né? Ele acha um absurdo a gente escutar em digital. Falo, Ed, eu vou trocar a agulha, você tá maluco? A gente vai trocando. É que nem imagem, cara. Eu não tenho ouvido. Você começa a ver uma imagem 4K, se você pega uma televisão que não é 4K, você olha assim, nossa, essa imagem tá turva. É muito doido, né? Como é que a gente vai adaptando o corpo... Sim, pode ser. Né? Mas a gente, eu acho que assim, é uma certa mediocridade da minha parte, eu não tenho esse ouvido. Pra ouvir um LP e achar que. Gente, vai se pular. CD pra mim é o suficiente. Eu não tenho. Ele, por exemplo, tem televisões imensas. Na minha casa eu estaria com uma de 14 polegadas até hoje. O que me interessa é quem vai matar. Só vejo o CD. Vai matar? Quem mas matou, aí com a televisão tudo. Grande você vê bem quem vai matar. Não. Uhum. Ó, perguntinha aqui, Luana Aidelkop. Ah, nossa querida. Como é trabalhar com crianças na realização de um musical? Eu adoro trabalhar com criança. Porque, primeiro, eu não vou dizer que eu fui um ator mirim, mas eu comecei muito novo. Então, eu acho que... se você trata a criança de uma maneira certa, você vai ter ali verdadeiros soldados na sua coxia, porque a criança ela é muito apaixonada pelo ofício. Quando não é
a vontade da mãe ou a vontade do pai. Quando é nato, quando é essa coisa tipo Malu Rodrigues, que começou com a gente muito novinha, Larissa Manoela. É, você ali, você vai colocando ali, ou você vai responsabilizando. Eu dou certo com criança porque eu não trato criança como criança. Então eu não infantilizo a criança. Eu acho que dentro do teatro, eu acho às vezes um caminho errado é infantilizar o que já é de já, fato. Já é, né? Criança, né? Já é uma criança, ela já é. Já o tem que ela a fizer, idade ela certa, vai ser criança. Ela vai ser. E às vezes o que me incomoda é o fato de você estar trabalhando com a criança e a criança ter coach, ou a criança ter uma mãe muito dedicada, ou um pai muito dedicado, que começa a contratar um professor que vai ensinar, decorar a criança, e a criança começa a ficar com a voz do adulto. Começa a ficar com a voz do adulto imitando criança. Então, você vai e a criança num determinado dia fala: "Bom dia, professor, eu que..." Eu falei, essa voz não é sua. Ela já é a voz de alguém que está ensaiando a criança, que é alguém que está decorando a criança, que está ajudando a fazer exatamente aquilo que eu não suporto na nossa profissão, que é separar as coisas, né? Que pegar a sua fala, pegar a sua deixa, pegar a parte da criança e vai massacrando aquilo. Eu acho que a criança, ela funciona comigo quando ela percebe que eu só tô responsabilizando ela do lugar, do respeito ao teatro, como eu aprendi a respeitar o teatro, respeitar o palco, a transformar aquele lugar num lugar sagrado. Eu sei que essa palavra pode virar cafona, porque essa algo sagrado da nossa profissão foi banalizado, virou cafona. Mas eu acho que essa coisa que a gente está falando dos nossos mestres, que eu acho que eu acabo sendo, porque eu virei um professor. Então, e virei um professor, se eu consigo responsabilizar essa criança, que aquele lugar de ensaio é sagrado, que aquela sala é sagrada, que aquele lanche é sagrado, que aquilo não é o lugar de bagunça, que ali não é o lugar que a mãe vai se livrar da criança enquanto ela vai fazer as determinadas coisas e voltar para catar a criança. Tipo, não é um parquinho que você tá pagando é a hora exatamente, pra criança se divertir. Exatamente, ele não é um lugar que, assim, de recreação, sabe assim, ah, que legal, meu filho é tão profissão. Meu filho é tão tímido, por isso que eu coloquei ele no teatro. Eu falo, se seu filho é tímido, ele é tímido, que bom que ele é tímido. Tímidos dão grandes atores, grandes pessoas, ele não precisa deixar... Danine é um, né? Não precisa deixar de ser tímido. Peter Sellers? Peter Sellers é louco. Ninguém precisa deixar de ser tímido. Tímido não é uma assim, eu sou tímido. Então, o Renato assim, Aragão é muito tímido. Então, a timidez, ela não é uma doença. Então, às vezes, as pessoas colocam no teatro porque ele é muito tímido, ele precisa aprender a falar. Você leva para a fonoaudióloga, você leva para um outro lugar. O Léo Weiner, nosso colega, dá aula para tímidos no tablado. Isso é uma terapia, então, assim, mas quando a gente está fazendo profissionalmente, não tem lugar para isso. Tem, eu adoro, eu acho mas que... Mas ele, assim, ele... Eu acho que é bacana você ter esse olhar franco com a criança. E eu aprendi a ter esse feedback muito bacana, porque quando a criança absorve essa seriedade e ele sabe que eu estou admirando a seriedade dele na profissão, não ele vir falar, sabe assim, ah, agora canta aquela música, agora sapateia, agora dá três saltos para trás, agora faz um espacato. Isso daí a gente ensina para cachorro. Eu não gosto de criança adestrada. Eu gosto de criança respeitosa, que está ali aprendendo. As minhas, na Noviça Rebelde, que eu fiz, todo o meu workshop a respeito de Primeira Guerra, Segunda Guerra, estavam as crianças lá. Não é que elas foram obrigadas, elas estavam porque elas queriam, elas ficavam anotando coisas. Eu ficava super curioso do que a garota que fazia Gretel, com 5 anos, anotando o meu workshop sobre Segunda Guerra, Primeira Guerra, o pré-holocausto. Eu ouvia lá: Pré-holocausto. Eu botava a canetinha na boca, eu falei, pelo amor de Deus, depois deixa eu ver. Daí tinha bomba, tinha coisas que ela ficava vendo ali e ficava... Que eu acho que isso que é o bacana também. Melhor, essa porque eu acho que o legal é você, nessa profissão, a gente falou o tempo inteiro disso, e eu acho que isso resume muito bem a nossa profissão. A gente chega num espetáculo que tem uma senhora de 85 anos, de 90 anos, e que tem uma criança de 8. No violinista no telhado, a gente tinha o nosso querido John Stein, com 90 anos, e tinha 93 anos, e tinha um garoto de 8. Então, assim, a vida desse garoto terá mudado. Terá mudado. E eu vi eles batendo uns papos, sabe assim?
O Stein, com quantos anos ele? 93. Não, o menino, 8. Tu via no maior papo, assim, tipo papo sério. Eu falei, isso é uma maravilha, um menino de 8 conversando com o senhor de 93. E acho que isso faz parte um pouco. Eu fui muito abraçado por esse, quando eu era muito novo. Pelo Leonardo Villar, pela Wanda Lacerda, Villar, né? Pelo Sérgio Viotti, pessoas que já estavam ali na profissão há tantos anos e me ensinaram tanto, porque eu acho que é um pouco essa troca. Então eu, enquanto criança, eu queria me mostrar o mais interessante possível. Eu acho que A gente vai para casa para poder, no dia seguinte, se mostrar, isso é bom. É. Sabia? Eu ia pra casa, o Sérgio Brito falou um negócio que eu não entendi. Eu fui pra minha casa, voltei no dia seguinte pra poder bater papo. É. Você foi. Com o Luiz de Lima, que era meu mestre, eu andava atrás dele na rua. Olha só, né? Sabia? É, sem a forma conhecer. mais natural do aprendizado, né? Não, e às vezes. Você quer impressionar é legal. E acho que a gente vinha disso, eu acho que isso são características minhas, que são muito parecidas com o do Cláudio. Quando eu tava com o Leonardo Villar lá na outra vez, eu ficava um ato inteiro praticamente sentado com ele. Num banco, assim, e tinha horas que a peça virava, né, o cenário virava, e eu ficava nesse banco atrás, do outro lado, eu ficava assim, como é que foi o pagador de promessa? Ele olhava pra mim assim, pagador de promessa? Por que você tá me perguntando isso? Assim, era praticamente uma criança perguntando pra ele sobre uma coisa que ele não respondia mais pra esse tipo, porque acho que às vezes a criança, hoje em dia, ela é muito autocentrada nas coisas dela, no que ela faz, na graça dela, na piada dela. Quando eu acho que você descentraliza o poder e põe o poder no cara que está ensinando, no colega mais velho, na referência que a criança tem que compartilhar, eu acho que ela funciona mais. Ela para de se olhar, para de estar centrada no mundo dela e fica feliz de estar ali, contracenando, fazendo parte daquele lugar. É uma graça na noviça. Isso aconteceu na primeira e acontecia na segunda. Todo mundo me falava que quem pedia silêncio na coxinha eram os menores. Silêncio! Sensacional isso. Silêncio! Sim, porque eles aprendem. Eles aprendem que tem que ficar fazendo silêncio. Então ficavam ali com raiva. Porque eu falava assim, isso é um desrespeito com seu colega, você está fazendo um bagulho. Daí, lá, a menina que fazia a Gretel, é um desrespeito. Porque ela tava participando da vida profissional. Aquilo não é um playground, aquilo é a profissão. Se ela aprende a profissão da maneira certa... Ela leva isso para a vida. É muito legal isso. Para ali, para a vida. E às vezes, quando eu vi essas vozes, eu falei, você está falando com que voz? É a tua mãe? Não. Mas, ó, mas isso tem um cruzamento com dublagem. É. Que é, assim, dublagem há dublagens e dublagens e dublagens. Que é a pessoa que escuta, a gente vai muito pelo ouvido, e que repete aquela famosa voz da dublagem, assim, que pode acontecer de sessão da tarde, sabe? Que é uma entonação típica, quando é bem feito, quando não é bem feito. Então ela traz uma coisa que não é nem do americano, porque o americano não fala português. Temos uma coisa entonação... da sonoridade aí que atrapalha muito, porque você dubla ouvindo o idioma original. Então você tem que falar na sua língua, mas sem se envolver com uma musicalidade de fora. O trabalho de vocês é incrível. E nós temos uma história de dublagem maravilhosa. Sim. A gente tem uma coisa... Por exemplo, eu sou fascinado com a Disney quando era dublada por... Quando as letras eram do Braguinha, quando tem essa coisa toda, eu sou completamente fascinado. Quando fizeram, lançaram aqui A Dama e o Vagabundo, era Dalva de Oliveira. Era Dalva de Oliveira, exatamente. Com arranjos do Radamés em Atali. Olha isso. Onde a gente foi parar nesse sentido, sei lá, eu sou saudosista. Mas assim, eu acho que tem uma coisa de ouvir, por exemplo... mesmo em teatro, você já reparou que ninguém consegue perguntar? Oi, tudo bem? Não existe mais ponto de interrogação. Não tem nada a ver com dublagem, isso eu estou dizendo. A pessoa, ela tira da vida o... Oi, tudo bem? Que horas são? É bobagem, mas eu sou muito sonoro. Então, assim, por que você não está perguntando que horas são? Você está dizendo que horas são... Vai pela música da fala. E aí ela aprendeu em outro lugar. Não sei onde que ela aprendeu. Que doido isso, né? Mas não tem. Você já reparou? Eu já reparei, tô falando agora, eu tô pensando. Tem uma coisa engraçada, também sumiu do WhatsApp, sumiu de tudo, o ponto de interrogação. As pessoas, elas falam assim, oi, tudo bem. É mesmo? Pra você, nunca notou isso? Nossa, você não usa o WhatsApp? Eu ponho. Não, assim, é o mínimo, né, Cláudio? Senão eu não tava aqui. Quando eu tô perguntando. E vírgula? Você já reparou? Eu não ponho. Ah, tá todo mundo ali. Eu não ponho, não? Quando eu quero perguntar? Tá. Sério? Mas, eu vou pegar... Quando acabar aqui, eu vou pegar vários recados aqui. Se você não mostrar, põe... Hein? Olha, se meio aqui que tá dizendo isso, é porque... Menino, olha só, o WhatsApp, eu já recebi várias mensagens assim, tá bem.
Eu falo, nego, tá, tudo bem. Não é não, a pessoa tá me perguntando, tá bem? Tudo bem? Mas se não tem um ponto de interrogação, eu que sou... Eu de repente pode estar afirmando, né? Tudo bem. Mas eu não te perguntei nada. Quando eu era vivo, a gente colocava... Eu não sou, eu já morri, né? Mas quando eu era vivo, a gente botava um ponto de interrogação. Agora não dá pra entender mais. Caramba, que doideira. É, mas tem uma ligação. Mas eu acho que isso também tem uma ligação com aquilo que a gente até conversou um pouquinho lá no começo do eu só vim nesse podcast pra comer. Do Jovem Frankenstein, que era o fato também de a gente ter um idioma... Né? A gente tem o português, ele é exprimido, o português, ele pega influências, né, de outras línguas, e ao mesmo tempo a gente o português é uma língua muito diferente do inglês, né? O jeito silábico do português, o jeito acentuado do português, o jeito de terminar as coisas, né? A tensão que a gente coloca tanto nas pausas quanto é completamente diferente. Então, ela foi uma língua que foi sofrendo. Por isso que o Cláudio é insuportável com todas as palavras estarem sendo ouvidas e está sendo... E está sendo assim. E eu, de qualquer jeito, eu comecei também a ter um ouvido para esse tipo de frase, esse tipo de interpretação, entre aspas, jovem, que não é jovem, né? É falsamente jovem, que não tem um pensamento, né, de gestalt, que a gente falou... Que eu aprendi, né, com a Glorinha Batemira. Então, que essa vida, coisa... Hein? A gestalt, ela não só... Ela é um pensamento do todo. Né? Que a gente está falando do pensamento do todo. É saber, assim, saber aonde está ali. Onde, se você, no português, você acentua uma pausa, você muda o sentido da frase completamente diferente. Em inglês, você só junta as coisas, né? Você vai juntando, né? Você vai juntando todas as letras, todas as palavras e vira uma palavra só. Tudo, Vira uma palavra só. Tem inglês, que não sai da boca. Inglês de inglês, que aí a pausa é diferente. E o final, né? O final da frase, os finais da frase, sempre se você for traduzir... Não, para vocês aí... Não vai caber. Você que é um mestre nesse negócio, assim... A gente tem que mudar texto o dia não inteiro. Não tem como se repetir. A gente, na dublagem, isso já virou... Não é o caso de um versionista que se debruça um tempo ali sobre uma obra. É outra história. E é porque eu trabalho com rima, com métrica, com outra coisa. Né? O cara que traduz... Existem alguns tradutores que a gente tem alguns nomes no mercado da dublagem que são... Que você fala assim, quando você pega, vai dublar, você bota o texto na sua frente, você vai falar, você fala, nossa, aí foi um bom tradutor. Mas, infelizmente, não é a maioria. Então, no dia a dia, na dublagem, a gente tem um trabalho hercúleo, porque é o dublador que adapta. Sim. Na hora, fazendo. Você viu ali... Não, peraí. Trocar essa palavra aqui, tal, não sei o quê. Bom, agora tá falando como... Como gente. Como gente, porque fica uma coisa dura. Sim. Uma tradução. Não tem. Fora os erros literal, de dublagem, os erros de tradução que são inacreditáveis. Sem contar com isso. Tirando isso. Não, tem um que eu sempre conto, que eu vi, tava dublando uma novela mexicana, e o cara falava numa briga, no discurso, hold your horses, man, hold your horses. O cara falou, segura seus cavalos. Botou isso no texto. Loucura, né? Essa pessoa ganhou, Cláudio. Por isso que eu tô falando. Não é só negócio de dirigir pra isso, não, cara. O cara tá dizendo, não, segura a tua onda. Para, peraí. Qualquer outra coisa, mas. Vai com calma. Vai com calma. Hold your horses, o cara botou lá. Eu vejo ainda com legenda. The end of the day é direto. No final do dia. Final, né? Do dia. Ninguém diz pra essa pessoa que tá recebendo que é no fim das contas, né? Eu vejo em. Como eu vejo em subtítulo, como é que é? Legenda? Muitas vezes assim. Muito obrigado, seja bem-vindo. Então, assim. Não, essas pessoas welcome. Estão. Você é bem-vindo. Você é bem-vindo. Sensacional. Pois é. Mas assim, isso é um pouco do barateamento da cultura no país, né? O país que teve a Dalva de Oliveira para fazer a Disney. É mais barato. É mais barato não pagar os direitos do Braguinha. E a gente veio de uma época que o cinema mudo ainda tinha músicos tocando atrás da tela para poder fazer a sua. Minha avó foi violinista de cinema. Não, e até porque. De orquestra de cinema. Até porque existia um jeito de falar. Né? Existia um jeito que hoje em dia é óbvio que a gente mudou isso graças a Deus, isso ampliou,
Mas a gente vem de uma época que falava assim, não, você tem que ter sotaque neutro, né? Então não pode ter o R carioca e não pode ter o R paulista, não pode ter o S carioca que é X e não pode ter o S. Então assim, a gente em São Paulo sofria mais do que os cariocas porque era da onde vinha a televisão. Mas quando chegava os cariocas ali, Ipanema, né, que tinha as coisas, tinha esse chá, as pessoas, nunca vai ter uma carreira dentro dos clássicos, porque estava assim, aquele ator que fala daquela maneira, ele vai estar só pode ali, fazer o surfista, vai estar restrito àquela maneira. Não. Então quando a gente vai trabalhar, mesmo com as cariocas, com as paulistas, Nissete Bruno, Eva Vilma, tem ali um sotaque neutro que elas aprenderam dentro da profissão a respeitar a língua, né? É. Hoje em dia, ainda bem que temos todos os sotaques, ainda bem que as coisas estão se misturando, mas continua, independente de regionalização, a gente tem que respeitar a língua, a gente tem que gostar da língua, a gente tem que gostar dos verbos, a gente tem que gostar para não virar tudo uma maçaroca, para... a gente pode até jogar fora. Eu acho que jogar fora é um exercício interessante dentro dessa profissão. Em busca de uma naturalidade. Em busca de uma... Mas com uma verdade. Mas que você tem ali... Maria Caragueiros é uma mulher que joga fora. É um gênio. Mas é um trabalho que ela foi e voltou. É, para poucos. Ela faz porque ela pode fazer. Mas quando a gente trabalhou... Você para e assiste. Quando a gente trabalhou West Side Story, quando eu tinha muita implicância com West Side Story em termos de texto, porque assim, eu fui... Eu tive ali uma briga com todo mundo que eu falava assim, eu vou peitar isso. E peitei todo mundo, peitei até o Cláudio. O Cláudio depois falou, não, eu não vou meter que você está certo. Porque eu queria que aquilo soasse como gente, como jovens de rua. Eu não queria que parasse para falar... Então, capitão, seremos hoje à noite 3 em cima do telhado. Ah, seu bambam, bandido, pá, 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 ha, ha. Isso era um pavor. Porque eu ficava vendo, escutando isso, eu ficava escutando o filme, ficava escutando, e tudo era ruim. Eu falei, por que é ruim se eles estavam ali naquele momento tão stanislavskiano, tão Hector Studios, com aquelas improvisações? Eu falei... Eles estavam sendo eles naquela época, eles deviam falar todos juntos, devia ser uma confusão, não devia ter essa... E aí eu fiz essa sujeira e a peça nasceu em termos de persona, de personagens. Eu botava todo mundo falando junto, porque jovem não se escuta falando. E o que não tinha... O que não tinha importância, não tinha importância. Então eu fazia aquilo tudo acontecer em um segundo, que era mais interessante em termos da intenção da palavra do que a palavra em si. Mas isso, para você fazer isso, você tem que ter muito respeito pela palavra. Para você abandonar a palavra, você tem que ter muito respeito. E o West Side Story era uma peça inteira abandonando a palavra. Eu só parava para falar... As coisas, primeiro, quando tinha uma outra geração, né, falando com os jovens, ou quando eram as cenas realmente dramáticas, etc., porque o resto era um falando em cima do outro e não tinha nenhum problema, todo mundo entendia absolutamente tudo. O maestro sofreu com as deixas, né, porque ele estava ali com a partitura esperando aquela palavrinha certa, então a gente sabia que aquilo ali tinha, na cabeça dele era tudo uma loucura, quando eles vão falar o que está escrito, eles falavam o que estava escrito, mas dentro daquele contexto. Então você precisa... Pô, o maestro teve que ter um treinamento... Teve. Legal nisso aí, né? Não, e assim, acho que teve ali esse... Ele... Mas o maestro que veio de ópera, ele era diferente. E aí, ali acho que a gente estreia teve... Estreia no Rio, final de agosto, vamos fazer uma história. Estreia no Teatro Multiplano, vamos fazer. Tá dando ali o nosso... É impossível você ter essa história no Brasil e não fazer no Rio, isso não me conforma. Claro. Então, estamos dando jeito, certeza. Vamos fazer. Nossa, que legal. Porque isso aí sei lá, é a pedra seminal de tudo. O teatro se torna moderno ali. Sim, antes também, mas... Não, quem não ouviu Tonight, Tonight... Sei lá, será? Tem muita gente que acha que o musical começou Maria, com o Wicked. Como é que é? Não é possível. Você canta Maria. Você sabe... Show, só você, vou cantar música brasileira. Você tá? Sabe por quê? A gente pode fazer Maria. Você sabe que tem... Eu quero conhecer. Você sabe que tem uma coisa no West Side Story que é super interessante, tem fofoca de obcecado, que depois do que eles compuseram Maria,
tinha ali o Maria, e não podia fazer uma música chamada Tony, né? Porque tem os dois personagens que tinha ali, que tinha que ter essa coisa. Eles eram tão obcecados com essa coisa do Romeu e da Julieta e da força dos dois personagens, que eles não fazem Tony, mas eles fazem assim, Tonight. Ah, que legal. É o mesmo não som. Não tem nada por acaso ali. É o mesmo som. Eles queriam que tivesse... Ninguém sabe. É assim, tipo, estudando assim, você fica sabendo, né? Claro, é muito, muito importante. Mas... E a gente teve sorte também que quando a gente montou o West Side e quando parou, estava ali no aniversário de 100 anos lá do Bernstein, tinha os livros, as cartas, as coisas todas. Se você era o que eu acabei de ler hoje no começo, se você está montando o West Side Story, se você não sabe tudo a respeito da obra do Bernstein. Cara, mas isso, por exemplo, isso é um fato que o cara que tá montando, fazendo workshop e falar isso muda. Sim, mas porque você vê o cuidado. Mas é a nossa obrigação coisas, é saber. Sabe, assim, quando você faz esse tipo de obra. O Jeremy Robbins era um cara tão obcecado com os movimentos dele que ele é o primeiro cara que consegue transformar a ação do balé, né? A ação como se fosse não tem dança e está dançado o tempo inteiro, porque ele consegue trazer ali para a dança o monólogo, a overture que tem. Que são 10 minutos de dança sem ninguém cantar sem nada. Sem ninguém cantar nada. Só que você já sabe que é uma briga quando acaba. Sim. Mas isso é 1957. Que é sensacional. Então, que é trazer o protagonismo da dança. O Bernstein queria matar ele, tá? Eles todos queriam matar. Ele queria matar. O Sondheim, eles eram jovem e ele foi escolhido para ser letrista. Eles trancaram ele num quarto e falaram, enquanto você não botar uma letra para isso, você não sai daqui. Aí ele mandava debaixo da porta. É muito louco, assim, que os caras... O Sérgio Saleitão, que é um amigo, que é um cara muito importante na nossa cultura, foi ministro, ele fala muito isso. Os caras valorizam o dinheiro do ingresso. Sim. Assim como o sujeito que é dono do supermercado valoriza o até que mesmo você porque também paga. Tem uma coisa assim, além comércio, disso, gente, eu acho que tem é uma bom. Coisa assim de uma competição que se estreia na Broadway e recebe uma crítica ruim... Acabou. Acaba. Então, sim, também tem essa coisa, né? Ó... Tem que ser bom pra cacete. Tem que pensar ser muito, tem que fazer sabe um negócio... Acontece, o cara do lado fez. Ele fez o West Side Story porque ele sabia que o Gershwin tinha feito Porgy and Bess. Sim. Entendeu? E aí, entendeu? Claro, você já sabia. Porgy and Bess. Porgy and Bess. Aí veio dar aqui no Vinícius e no Tom que fizeram Orfeu Negro. Isso tudo vai gerando entre esse tipo de gênio. Pô, tem um desafio, eu preciso fazer uma obra brasileira em cima do negro brasileiro, que nem é uma grande obra, ela pode ser, mas ali foi a primeira vez que o Tom encontrou o Vinícius e fizeram Se Todos Fossem Iguais a Você. Mas... É dentro do Orfeu Negro. Isso vem do Porgy and Bess. Sim. E o Gershwin, ele não se conformava, não vem muito ao caso, mas ele era um compositor de canções, tipo Crazy For You, como Someone To Watch Over Me, The Man I Love, coisas que a gente ama, mas ele se achava menor. Então, para provar para os caras da Europa que ele era capaz, ele falou, eu vou escrever uma ópera em jazz e eu sou judeu, mas eu vou fazer uma ópera com sotaque negro. E ele fez. Caralho. Sim, porque ele queria mostrar para os outros. Ele morreu com 37 anos. Muito louco, né? Assim, não é muito louco, é muito legal. É muito legal, porque até hoje o mundo... Grandes gênios, né? O mundo é... Mas quando e aí isso incomoda o Bernstein, que é o maior regente de Gershwin do mundo. Bernstein, eu preciso ser do tamanho do Gershwin. Então eu vou virar compositor. E eu fiz o West Side Story. Caraca, é briga de cachorro muito grande, né? E aí assim, o sarrafo deles é muito alto. É muito alto. Até porque tem crítica, né? Assim, a gente tá Eu me ressinto da crítica. Não tem mais. Ressinto da falta de que não temos parâmetro nenhum. Hoje é o que você quiser falar sobre a sua peça no Instagram. Mas eu acho que tem uma coisa que a gente falou até, vou falar sobre Broadway, é que eu acho que tem um equívoco no Brasil a respeito desse um espetáculo da Broadway. A Broadway, não é um estilo. Não é um estilo. Ela não é um gênero. A Broadway é um bairro, né? Ela é uma tem a Disney na Broadway, mas tem um Sondheim na Broadway. São coisas que às vezes se juntam, né, no Into the Woods no cinema, mas são coisas distintas. Então, assim, às vezes no Brasil fala um espetáculo da Broadway, parece que ele tá
sendo formatado num estilo. Não existe um estilo na Broadway. Eu acho que a beleza da Broadway está em, nesse lugar de competição que o Cláudio acabou de falar, porque a Broadway, na verdade, ela só é a Broadway porque ela era o lugar mais barato que existia no começo de tudo. Porque no começo do século passado, né? Ele só tem ali, era um lugar ali em frente. Na rua 42. Ali, ele era em frente ali o metrô do Times, era o Times dólar, Square. Tinha ali os espetáculos de variedades, tinha ali os espetáculos. E quando ela vai se profissionalizando, quando ela vai se tornando esse lugar, primeiro a Broadway era um lugar de produtores, né, que contratavam os artistas, que contratavam as coreógrafas, que contratavam os atores e botavam ali uma revista, um show de uma coisa. Tinha o um nome do produtor. Ziegfeld Follies. Follies, isso, 1910, 1912. Era isso, era o título. Não importava quem estava em cena, importava esse título dos produtores. Quando isso vai mudando, ele vira um lugar que os compositores tinham que ser melhores do que os outros que estavam em cartaz. Então tinha uma coisa de... O teatro do Ziegfeld, o teatro do Music Box, era uma competição enorme entre eles, como se fosse uma coisa olímpica. O coreógrafo era um competidor olímpico das coisas. Então eu acho que a Broadway ela vai se colocando como uma preparadora de atletas olímpicos, né? Compositores olímpicos, de atores que cantam, dançam, representam e fazem a coreografia. Porque do lado vai ter melhor. Porque vai ter melhor, porque tinha ali esse lugar. Como também vem tudo lá das variedades, né? Do teatro de variedades, que era isso, era uma competição de quase calouros, né? Você canta isso com equilibrando esse copo na cabeça, então você vai para o trono. Ah, você canta isso pulando corda, então você vai para o trono. Era uma coisa assim, eu faço isso, mas eu faço isso com o que a mais? Então, o teatro musical, o teatro da Broadway, ele surge como essa alegoria e esse espetáculo de competição entre si. Uhum. Então, quando se chega ali nesse momento, né, a gente vai falando do West Side Story, a gente já tinha passado por todos eles, os compositores já tinham sido colocados insensatos em deuses, os produtores tinham sido insensatos, os atores tinham sido insensatos e a coreografia ainda não. A coreografia já era ainda uma coisa alegórica, tinha que dançar. Então, quando chegou essa West Side Story, ele cresce para ele vira a maior idade de todas as coisas. A coreografia era a coisa mais importante. Não, a música era mais importante. Não, o texto era mais importante. Não. Não, as três coisas eram mais importantes. Então você tem ali uma trindade, né, junto com o Sondheim, talvez um quarteto de gênios, que se você montar um concerto só com bailarinos, todo mundo dançando, é uma das coisas mais lindas, porque a música, a dança é perfeita. É perfeita. Se você não colocar nenhuma dança e colocar todo mundo cantando você morre, porque é perfeito. Se você tirar todas as coreografias, toda a música, montar o texto é extraordinário, um Romeo e Julieta extraordinário, as cenas elas perduram, porque elas são todas num lugar de excelência em tudo. Então eu acho que é isso que eu acho bonito desse lado, que às vezes desvalorizam. Ah, competição... A competição, é mercado. Porque ele briga pelo ingresso. Tem uma coisa cruel nisso, mas assim, como é uma instituição, o teatro americano, mais até do que o inglês, que os judeus vieram fugidos do pogrom, né, na Rússia. Todo mundo, o Irving Berlin chegou numa caixa de sapato no porto de Nova York. Ele era uma criança dentro de uma caixinha. Ele não falava inglês, ele não tocava piano. Ele compôs até os 100 anos e inventou a nossa profissão. Ele inventou o direito autoral. E assim, aquela gente tinha que inventar um negócio. Eles inventaram a nossa profissão. Inventaram o cinema, assim, também, né? E o cinema também. Então, vender ingresso era muito importante. Era sobrevivência. E assim, Irving Berlin não era... Ele compunha... Eu sou louco pelo Irving Berlin, tá? Ele é muito simples e muito tocante. E ele, como não tocava piano, ele botou um adaptador no piano dele. Ele apertava um pedal para poder tocar em outros tons. É o tal do... Transposto. Ele tinha no piano dele. Ele é o compositor de God Bless America, de tanta coisa. E assim, é muito interessante isso, como essa coisa do comércio faz. Eu sou um cara liberal, eu acho que é uma briga de tubarões. E se você facilita as coisas todas, você acaba no teatro francês, onde todo mundo é empregado. É empregado do governo. As disputas, contratado, né? Eu vejo pela, muito, né, isso. Eu tenho uma opinião. São Paulo, por exemplo, é uma cidade que você vê as coisas que funcionam.
de uma maneira que tem uma concorrência maior e aí tem um profissionalismo maior. O profissionalismo apertar mais. De todos, mais. Dos técnicos. É. Você, até da loja que você entra em São Paulo, e o cara atende. E eu sou carioca, né? Assim, não, eu sou quando, louco pelo quando Rio. Quando fui trabalhar em São Paulo, eu percebi assim. Claramente uma diferença... É, nisso. Mas aí você vê isso até no comércio. Se você não, vê, você entra você numa loja, tem 10 é lojas, diferente. Uma do lado da outra, que se a loja não for muito boa, o cara sai e vai na do lado. Vai na do lado. Então ele precisa ter uma loja, ele precisa ter um cara que vai te atender muito bem, coisa que a gente também não vê em não geral vê no Rio. Rio de Janeiro. Sim. Porque o cara, você entra numa loja no Rio de Janeiro, o cara tá lá assim, tipo, no WhatsApp. Mas depois de um tempão ele... Pô, isso. Fica à vontade aí. Mas veja, Claudio. Mas assim, a gente pode recuperar. É, hoje, agora você imagina isso, porque hoje o Rio de Janeiro mudou muito e mudou para melhor em muitos sentidos, mas quando o Rio de Janeiro, eu acho que ele se profissionalizou muito, até porque a gente... Sem dúvida, A gente continua aqui ainda. Mas eu acho que assim, São Paulo, dentro desse lugar de musical, até por causa da força da T4F e outras produtoras que chegaram lá e botaram as franquias, começou a se mostrar, você não precisava mais viajar para fora para você ver o Fantasma da Ópera, ele estava lá em cartaz, igualzinho. É, igual, você não precisava... Tava lá, você via, assistia e era a mesma montagem. Você fez espetáculos lá e você sabe o que é. Então, eu acho que, de qualquer jeito, quando eles vieram ali com a cartilha, porque a gente aprendeu essa cartilha vendo, copiando, empiricamente. Quando ele veio ali, a gente já tinha ali um lugar, né? A gente fazia, quando a gente fez o Company, a gente tinha passagens de som no Company. Levaram dois meses. Dois meses, assim. Eu lembro de ter 3 dias, que o elenco varou 3 dias passando som. E tudo apitava, tudo pegava uma gente estava inaugurando o fosso do Vila-Lobos. Uma interferência da polícia. Nunca tinha uma orquestra ali dentro. É vocês que... É verdade. E aí você começa a entender... lá também o Fernando estava inaugurando... Com Lemis. Isso é muito parelho. Começa em São Paulo com Lemis. Teatro Abril. É. Teatro Abril não era teatro. Era o antigo cinema Partenon, né? E a gente com Company. E a gente com Company aqui. É muito... Muito mesma época. Foi na Lemis. Exatamente no mesmo ano, que é o ano que vem para o Brasil. O Sondheim e o Cameron McIntosh. E vão assistir Company. Isso é uma coisa muito particular, assim. Eu estava trabalhando para em São Paulo, no Lemis. E junto com outro no Company aqui. Não, o teatro veio crescendo. De um lado, eu acho que o teatro americano, teatro musical em São Paulo, ele veio em cima da franquia. Uhum. É o forte. É. Né? E isso é maravilhoso. A gente aprendeu muita coisa e empregou muita gente. É. Ao mesmo tempo, aqui há um movimento mais criativo. É. Eu também acho. Eu gostei de trabalhar mais nesse gente. Tipo de franquia. Mas você trabalhou com Jerry Zaks. Isso. É diferente do que quando você trabalha no Fantasma com o quinto diretor que montou na Algéria. Mas eu tive essa experiência, por exemplo, quando fiz Rei Leão. Rei Leão é uma franquia... Fechada. Engessada. Mesmo com a mulher tendo vindo, ela não olhou pra você. É porque até tudo na Bíblia tem que ser aquele negócio... Sim, bomba, claro. Que eu acho que é legal. Mas eu fiz todos, Claudio. É então legal, eu te digo, mas assim, é diferente. Eu particularmente, acho que chego... Você vê, no Família Adams... A gente tinha... Ele estava interessado na cultura. O Jerry Zaks. E o Steve, ele teve uma abertura, sim. Vem da cabeça, vem do Jerry. Exatamente. Então, assim, é diferente. Você trabalha numa franquia que entende que você está indo para outro país. Sim. Nunca tem alguns... Que tem outra língua. Né? Tem gente que não quer saber. Tanto que eu acho que... Nós fizemos muito mais sucesso proporcionalmente com a família Adams do que com eles lá, né? Apesar que teve duas, né? Do que lá também. Do que lá, não, duas, eu lembro o dia que eles vieram, que veio gente do executivo, eles estavam... Não, impressionante. Mas o Jerry, ele estava experimentando o novo score, você lembra? Uhum. Que estreou no Brasil as novas músicas. É. E eu conheci o Andrew Lipa, que é o compositor, estava tudo testando aqui. Isso muda tudo. É. Né? A Bela e a Fera, o diretor estava aqui. A gente fez cena por cena. Quando vem a pessoa... Claro, faz parte da franquia. Tem gente que vai, o dono da, sei lá, da loja de morangos, não sei como é que é, chocolate, o cara vai pessoalmente. Ou ele manda aquele que já montou em Macau, sei lá o quê. Sim. Isso altera um pouco. Mas o Rio tem uma propriedade. Aqui nós temos um teatro, a gente consegue trazer gente que também é de teatro, não é de musical só. Uhum. É maravilhoso a técnica do cara de musical. É, né? Mas eu o que dá as notas e etc. Mas é musical, é teatro. É para ser feito por atores.
não dá para fazer, porque nem tudo é o fantasma da ópera. Fantasma da ópera, dá para você chamar um monte de gente que canta e fazer. Não vai fazer a menor diferença. Quem está embaixo da máscara não interessa. Mas trabalhar com ator não tem a menor diferença. São atores. Esse musical, o Jovem Frankenstein, que a gente está fazendo agora... Não dá. Não vai acontecer nada com ele. Não vai acontecer com ele. Mamma Mia, em São Paulo. Aliás, a escalação de vocês... Mas é uma... Ainda bem, né? Porque isso a gente consegue. Mamma Mia foi um grande fracasso em São Paulo. Não o nosso. Não, tô falando Mamma Mia da 4F. Não, sim. Ah, tá. Não, mas o de vocês foi... Não, o nosso foi o maior sucesso que o Rio fizeram viu. Fizeram uma casa de anos. Show de 5 mil pessoas. 7 mil pessoas. Tô querendo dizer que a mesma peça foi montada em São Paulo como franquia, em 2008. Isso é só um exemplo. Tá. O que aconteceu? Não foi sucesso. Não foi o maior fracasso, o maior arrependimento da vida do Fernando Altério, que é meu amigo. Eu não quero nem saber dessa peça. Whisky. Eu acreditei, eu falei, eu quero fazer. Só que tem uma coisa, chegou lá, o teste é assim, ela dá a nota, então é ela. Ah, põe na peruca. Quando é assim, vai funcionar pro fantasma, vai funcionar para algumas coisas, mas não vai funcionar se você precisa de gente. Uhum. Se eu tenho Maria Clara Gueiro, se eu tenho Cláudia Neto e tudo, eu tenho teatro. Uhum. O público vai e acredita. Isso é uma coisa que a gente tem esse olhar. São Paulo eu não estou acompanhando tanto como funciona, mas eu acho que já começa um certo momento de decadência de franquia. Uhum. Eu acho que começa um pouco eu acho que, vai ter que ter uma remodelação disso daí. Porque chega uma as hora coisas vão se ajeitando e também não tem mais o que fazer. As pessoas tem mais entendi, que fazer, já vi. Ah, então vou lá ver na Broadway que eu aproveito lá, pego uma neve, vou no Central Park e vejo um esquilo. Para o público, talvez não. Entendeu? O público vem de Araraquara, de todos os lugares, tá tudo certo. Mas eu acho que o público precisa rir. Mas olha só, eu vi. Quando fazia Rei Leão, uma primeira fila com o cara, aquele típica família que vem o cara sentado naquela primeira fila, pagou pra não sei quantos filhos e tal, não sei o quê, com aquele chapéuzão de boiadeiro, sentadão vendo o Rei Leão assim, ó. É. Claro. Ele quase que dormiu a peça inteira, assim, de ver, né? As pessoas. E Família Adams, você. Família Adams é na ponta do pé. É. Todo mundo, a gente botava 100, 150 cadeiras extras por sessão. E essa última, que teve também, que era com o essa eu não vi agora. Dani e a foi outra Marisa. Coisa. Outra montagem, mas também do mesmo jeito. Uhum, legal. Mesma coisa, mesmo sucesso e tudo. Mas sabe que eu não acho... Não dá pra fazer Família Adams com gente que não é ator. Não tem como. Não tem. Aquilo é pra ator. É. Mas sabe que eu li isso no livro daquele homem maravilhoso que fez... Vou esquecer o nome dele agora. Já esqueci. Enfim, é um autor americano. Não vou me lembrar o nome dele. Escreveu O Teatro. Peter Felipe? David Mamet. E ele fala isso e aquilo me calou fundo. Ele diz que tem um grande problema. Isso ele estava falando de lá, inclusive. Ele falou assim que existe... É que a nossa profissão, ele faz um paralelo... com o começo do mundo. Daí ele fala assim, a nossa profissão deve ter surgido com o cara que foi caçar, né, no tempo do... E não caçava direito, assim. Mas o cara que estava ali caçando não era tão bom em papo, assim, não se comunicava tanto. Daí o cara lá caçava, ele ficava observado, o cara matava lá um leopardo com aqueles dentes enormes, dente ele pagava ali pegava lá um ratinho, dava uma cacetada. Mas na hora de chegar ali na fogueira, né, de contar lá as histórias, ele era muito expressivo. O cara contava melhor. Ele contava melhor. E o que ele fazia? Ele contava para se aparecer ali, para aquela audiência, assim, né, aquela plateia. Então, que ele devia estar interessado ali numa garota, num garoto, e ele era o mais exibido. E até o próprio cara que caçava falava, pô, eu tava ali do lado dele, esse cara nem... Eu nem vi tanto esse feito. Mas ele fazia isso focado em regimentar aquela história. E aquela história que ele contava, esse mentiroso, era tão intensa que o cara lá, tinha uma mulher ali, que estava ali, e ela ia lá na caverna e começava a pintar aquela história que ela escutou, porque eles queriam fixar aquele momento que era tão e ele se tornou espetacular. Então o cara que contou a história não caçou direito, mas ele observou e teve ali uma sacada de contar ali. A pessoa que pintou também não presenciou, mas queria fixar aquela história.
O que ele diz é o seguinte: a gente tem que saber para quem a gente conta a história da caçada. É essa pessoa que interessa. É a plateia que está te escutando que interessa. Uhum. Então, que ele mesmo diz, que ele como artista e como autor, diversas vezes ele se afastou da carreira porque ele começou a responder a vontade dele, a uma ideia dele, a uma vaidade dele. E não prestou atenção no público, nessa plateia, nessa selva que é a nossa profissão. E acho que assim, a gente, com todas as nossas diferenças, que são muitas, a gente tem uma necessidade enorme de se comunicar. E a gente quer que se comunique. Uhum. Se não está se comunicando, isso é um problema nosso. Então, assim, nunca é do público. Eu não quero nunca, porque eu sempre falo, plateias talentadas, elas existem. E elas têm um grupo no WhatsApp. Elas falam, vamos todos hoje. Geralmente é um grupo contra mim. É um grupo, e elas vão todos, elas vão juntas. É um grupo organizadíssimo. Ela fala, sexta-feira lá, e vão todos. Eles são todos, não têm talento, eles vão lá, não olham nada, não se interessam nada. É um coletivo de falta de talento. Não é esse caso em si, mas eu vejo que não é o grupo destalentado do WhatsApp. É quando eu vejo que uma coisa não está funcionando, às vezes eu percebo que é um movimento, que pode ter sido um movimento interno nosso. E eu não acho que a gente, eu tenho que fazer uma cena para agradar o Cláudio, nem ele tem que fazer uma letra para se mostrar para mim. Isso faz parte também da dinâmica de uma dupla. Mas eu sempre estou muito interessado no que está conversando. E às vezes, por exemplo, quando esses caras vêm para uma franquia, eles não vão conhecer. Eles querem dar nota, não dá tempo. Não tem como saber. Daí, assim, essa é a pessoa certa. Cultura é a cultura. Essa é a pessoa certa para essa coisa. Mas o cara não tem a vivência daqui. Então, ele tem que entender o que, que vai. Tem o figurino que é aquele, tem aquela peruca que é aquela. Eu sempre falo que a peruca, ela é quase uma das coisas mais importantes do teatro musical, porque quando inventaram a peruca de tela, não interessa quem está debaixo dela. Não interessa quem está debaixo dela. Isso rimou, hein? Dá uma música. Arranca a peruca de tela, não interessa quem está por baixo dela. Exatamente. Se a gente vai ver a Chita Rivera e não é a Chita Rivera, é alguém com a peruca da Chita Rivera, a gente fica com raiva, mas a gente está ali, ela tem ali todo... Se você pensar nisso filosoficamente, é real. Assim, a gente é cooptado. Nós somos necessários, Cláudio. É muito importante nós todos. Você sabe disso, eu também, mas acho que a gente pensar. Nós somos conversa de pescador. O que importa é o que o cara vai contar. Se a gente parar de trabalhar, alguns vão sentir falta, talvez. O mundo é. Uma vez me perguntaram. Qual a importância da Noviça Rebelde? Eu disse assim, olha, eu acho que o mundo ia ser muito triste se não tivesse existido a Noviça Rebelde. Mas o mundo continuaria sendo o mundo. A nossa briga é conseguir provar todos os dias que o que a gente faz, o que você dubla, o que você atua, etc., faz alguém ficar em casa. E alguém paga por isso. Uhum. Isso é assim, porque não é necessário. A pessoa você não sai precisa, de casa, né? Pessoa se arruma. Pega isso. Um carro, transporte, senta lá, mas paga. Mas necessário não é. Na hora que um país, por exemplo, agora está tendo guerra em Israel. Não, aí você tem que te tirar tudo. Quando acontece a pandemia, nós somos os primeiros a ser calados. Porque... assim, podia tudo, lembra? Mas, no entanto, foi a última na volta, nós somos sempre os mais importantes. Sim, que a gente, mas a gente ganhou. A gente traz o sonho, né? A gente ganhou essa importância, porque a gente viciou. Somos os contemporâneos. A gente é o único que tem a possibilidade de vivenciar e trocar e se movimentar dentro daquilo que está acontecendo naquele momento. Sim. Também tem isso. E tem uma coisa, mas com consciência, você notar, assim, a gente, na pandemia eu quase matei ele, vice-versa, o mundo deixou de ter sentido, só tem graça para mim trabalhar e fazer teatro. Mas se você pensar que poderia não voltar, o mundo ia continuar existindo. Ia ser triste? Ia ser triste. Porque viver sem ter visto a Noviça Rebelde... Mas você viu, apesar de ter tido coisas e coisas, eu acho que até a falta de palco fez com que a gente entrasse dentro de uma tela e fazia uma peça dentro de uma tela. Sim, teve coisas sim. que foram terríveis. Mas era o nosso desespero. Mas se você parar para pensar, até isso, durante um período que era só aquilo que podia ser feito, aquilo precisava transbordar de tal maneira que... Mas eu acho que foi do nosso lado. Não foi do lado do público. Era a gente pra gente mesmo. Eu não vi. Mas e o público que tava assistindo isso? Porque era a única possibilidade de assistir. Era assim, não podia mais sentar. E as pessoas que queriam se divertir, que queriam sair de um momento depressivo. Sim.
naquele momento. Teve muita gente, não, sim. Sim, tem que precisava processos. Ter entretenimento. Não, eu tenho certeza que eu acho que o Mamma Mia, ele tá abraçado nesse momento. É, essa histeria que teve o Mamma Mia, a gente tem muita... É uma volta, né? Mas várias peças voltaram juntas e não aconteceu isso, não. Sim, mas você tá desmerecendo. Não, não tô desmerecendo, mas eu acho que tem isso também. Tem essa química. O Rio de Janeiro também tava muito pobre de musicais. Mamma Mia é o primeiro grande musical depois de muito tempo desse tamanho. É, mas eu acho que tem várias coisas, né? Tem um repertório ali que é muito forte também. Né? Quando você lê o Harold Bloom, ele explica o mundo em tudo, através de Shakespeare. O mundo foi enfeitiçado por uma gente. A gente não tem nada para oferecer. Eu não tenho nada para oferecer, a não ser fazer letra. Sim. Mas eu tenho que fingir isso de um jeito que as pessoas precisem da minha letra. Como o cara que faz televisão tem que fingir que aquela série é necessária. E aí você vai vivendo, porque aí passou um tempo, daqui a pouco eu não estou mais aqui. Ô, Cláudio... Né? E ninguém vai fazer a mesma falta. Mas olha, sabe o que acontece? Quando a gente fala de uma coisa mercadológica... A gente fala mercadológico, mas se você pensa assim, é uma coisa de mercado... quando eu era ator, o Antunes demorava 9 meses para fazer uma peça. Porque ele estava pago. Ele estava... Tudo bem, eu não quero entrar no mérito do Antunes. Tá. Mas assim, ele entrava... Ele demorava mais 9 meses e às vezes eu não fazia nada. Porque ele estava pago pelo famoso assistencialismo. Ele estava pago pelo Sesc. Ele estava ali abraçado pelo Sesc. Assim, realidade de grupo no Brasil era isso. Você ficava um ano ensaiando uma coisa. Ah, o que você está fazendo? O grupo Tapa, por exemplo. Acho que eles ficaram ali muitos anos. Estão lá ainda, tempo, né? Sim, mas o grupo Tapa... Para uma produção... Porque eu acho que eles giravam muito. Eles faziam muito espetáculo. Não, mas eu acho que assim, tinha uma coisa ali do Eduardo junto com... Mas tinha ali, mas era uma companhia fixa. Os atores eram quase... Não, mas o Tapa tinha uma vontade de se comunicar. O Tapa chamava Beatriz Segal. O Tapa queria acontecer. Não sei se existe ainda. Não, conseguiram acertar. E o Antunes, quando fazia alguma coisa que justificava todos os anos que ele ficou parado. Não, eu nem acho que ele ficou parado porque ele fazia as coisas dele, mas eu acho que não tinha esse penso assim, não tinha esse pensamento, vou ensaiar daqui a quando eu e o Cláudio... Tem que entregar? Quando a gente tinha um pensamento de 3 meses. Eu não aguento agonia. Eu preciso saber quando vou começar, quando vou... Eu não escrevo uma letra antes de assinar contrato. Sim. Talvez assim, seja o que é mercadológico, até mesmo, não. Porque se não deu certo, você escreveu. Mas aí sabe, vem aquela fúria. Assinei, eu vou fazer. Agora, aí vem todo um tesão. Se você não pensar, e se você não pensar também na matemática da coisa, você não consegue fazer. Musical não. Você não consegue fazer. Ninguém faz musical pra ninguém. Porque assim, você tem 3 meses pra fazer uma coisa. Daí 3 meses você fica lá. Um mês fazendo uma coisa, daí tem jogos dramáticos, qualquer coisa dessas coisas que eu não acredito. Não, mas tem ali um lugar. Dá 3 meses. Daí de 3 meses passou a 2 meses. Daí de 2 meses passou a um mês. Daqui a pouco são... Assim, daqui a pouco a gente está num lugar que eu já falei isso, já dei umas... Até uns coices, assim. Porque quando começa... em 4 semanas dá para fazer. Calma. Não é também assim. Daqui a pouco, semana que vem dá para fazer. Senão, gente... Por que eu chego ali... Eu chego tão preparado para 4 semanas. Mas você ficou 3 anos preparando. Eu fiquei 3 anos preparando. Porque assim, se eu não souber exatamente como eu vou começar e como eu vou acabar, não consigo. Então, às vezes, eu não vou. Se tivesse 3 meses, eu poderia escutar certos questionamentos, que eu sei que às vezes os questionamentos eles só são uma insegurança e mostrar para o diretor, olha como eu estou interessado no processo, eu estou questionando porque eu estou interessado. Às vezes você tem que ter a maturidade para saber que aquilo é uma pergunta vaidosa, que aquilo ele não está nem interessado em fazer, mas ele está querendo usar ali aquele e-mail para uma outra política. Acho que você até estava no dia que eu falei assim, mas qual é a minha... me fala qual é a motivação do meu personagem. Eu falei, seu salado. Porque tem uma hora que sim, se a pessoa para no meio do meu ensaio e fala assim, espera, mas não estou entendendo, qual é a motivação do meu personagem? O que você vai responder? Eu falei, seu salado. Porque se você vai, se eu der ali a cara para bater e falar... mas a motivação. Você é um homem velho de guerra. Não sou um homem velho de guerra. Eu já tô. É a primeira aula do Homem Rio. Vai falar de motivação, né? Assim, não é um assunto. Não, mas se fosse assim, se eu tivesse alguma insegurança ou se alguma. Se você tivesse, você caía. Ou aquela coisa que a gente falou, né? Se eu não tivesse preparado para coisa, se uma pessoa tem esse tipo de enfrentamento, é desrespeitoso? Claro que é desrespeitoso que a pessoa está tendo comigo. Então, o máximo que eu posso também responder é de uma forma bem objetiva. Se você está aqui e interrompe o ensaio e me pergunta, pera, mas qual é a minha motivação? É seu salário.
Então faça o seu e volte. Porque você não vai parar. Pera na TV Globo e falar qual é a motivação. Até porque essa pessoa não quer saber a motivação. É, né? Não quer saber a motivação. Então, assim, é um lugar que às vezes o teatro ele deu essa voz, né? Eu lembro que as pessoas falavam assim: ah, é louco. Pergunta se a pessoa é louca, se ela rasga dinheiro ou se ela faz isso na Globo. Tinha isso, lembra? Não, eu acho que assim, antes da gente começar os ensaios, a gente teve a motivação. A gente teve um workshop. Sim. A gente teve. Não, nesse caso aí, realmente a pergunta é completamente totalmente fora de lugar. Não tinha como você, se depois de tudo que a gente foi teve, feito, de, foi, né? Feito, foi falado, né? Não, não, não. Eu acho que foi uma. Não, é que às vezes acontece isso eu não levo para casa, né? Só que é um acidente que pode acontecer. É um acidente. Só que se fosse 10 anos antes, talvez. Se fosse 10 anos antes na minha carreira, talvez eu falasse assim: a sua motivação é que seu personagem acabou de sair de um conflito com a sua mamãe e seu papai. Eu entraria no mérito. Só que quando você tem. O tempo é tão. Urge tanto. Você percebe. Tem que resolver, né? Não, você percebe que aquilo ali é só um. Escapismo para uma olha, outra coisa que não está. Que não vai ajudar o processo. Então, aqui eu preciso calar. Então, eu preciso falar, é seu salário. Depois eu pego num canto e resolvo. Uhum. Ou não resolvo. Mas ali naquele momento. Mas naquele momento eu preciso continuar. Eu preciso dar um passo à frente. Eu não posso transformar aquilo num momento. Eu tenho que desvalorizar todos o momento é. Chegar, ensaiar, cumprir o cronograma com brilhantismo, porque você tem que fazer sempre brilhante. Não dá para chegar no ensaio e fazer mais ou menos, porque senão você começa a andar para trás. Então é muito pouco tempo, mas é muito intenso, com muita ferocidade, com muita felicidade e com muito. Você não dá para fazer. A coisa que eu mais odeio na vida treino é treino, jogo é jogo. Que treino é treino? Nossa vida é jogo todo dia. Se você vai lá e fazer um treinozinho, esse que a gente tem que. Mas olha, tem que dar tudo. Esse ofício ele tem uma coisa: ele é cheio de armadilhas, né? E assim, é bom fazer 59 anos que eu faço. Eu tô avisando meu aniversário, que é uma loucura, né? Recentemente, deve ter uns 10 anos, eu fui trabalhar com talvez uma das maiores atrizes do país, isso não vem ao caso, tá? Os maiores nomes que esse teatro já teve. Ele não quis, porque era uma substituição e etc. Então, não vou tentar não ser óbvio, tá? E aí, essa é uma mulher que eu venero, sou louco por essa pessoa. É uma atriz extraordinária, depois em off eu vou te contar, tá? Uhum. E essa atriz morria em cena, tá? E aí, eu conheço essa atriz desde os tempos do Sérgio Brito. Lá de trás, conheço muito. E aí, esse aqui falou, não quero, não tô afim de pegar não, essa, eu, tá? Eu, não é que eu não quis. Esperava o... Não é que eu não quis, eu tive um entrevero com ela de cara eu falei, opa, tem uma hora que você sabe... Não, porque nesse caso não dá pra brigar. Isso pode impedir. Você não trabalha com esse tipo de entidade, nessa coisa. Mas teve um momento qualquer, aí eu falei assim, ih, eu já entendi. Ela vai tentar, ela vai me testar. Ela morre. Aí ela resolveu entender, dizendo assim, mas ela, se ela morreu, por que eu tô de olho aberto? Eu falei, olha, você tem duas opções. Morrer, você morreu, senão a peça não acaba. Ou você morre de olho aberto, e a gente faz a morte de olho aberto, ou você fecha o olho. Então vamos continuar? Acabou ali. Ela queria me derrubar. Mas isso faz parte, entendeu? É um entrave. E assim, eu fico muito feliz, porque qualquer outro que não tivesse a escola, ou um pouco esperto, ela ia destruir o ensaio. Sim. Ela está testando, gente. Quantas vezes isso não acontece? Não, e é assim, inegável. Daí, é maravilhosa, é uma atriz extraordinária. É a maior atriz do país, tá? Mas por quê? Porque levantar isso, sabe? Levantar isso que é o complicado. Não, mas isso acontece direto. Se você fica refém, e a gente às vezes fica refém. E tu, esse aqui até se incomoda mais. Não, eu já. Não é que eu me incomodo mais. É que eu tenho. Eu não me incomodo, até porque eu acho que as pessoas elas têm muito respeito por mim. Eu me faço presente, mesmo que a pessoa não queira me perceber, eu sou tão intenso que eu me faço presente. Só que eu acho que eu tenho uma luta pela minha profissão. Eu tenho uma luta por ser diretor. Eu sou um diretor generoso, eu sou um diretor bacana, eu sou um diretor doce. Mas esse é o meu ofício.
Se eu estou numa sala de ensaio e eu percebo que existe um movimento de um ator ou de uma atriz que queira fazer o meu ofício, eu não sei o que eu estou fazendo ali. Então, só que eu acho que isso vem de um vício de elenco, né? Que é o famoso criação coletiva. Que a gente é meio se ajuda. Quando a gente começou a fazer, sabe? Teatro. A gente meio se ajuda. Então, quando começa, se eu não me sinto escutado, o que eu estou fazendo ali? É. Se a pessoa fala assim, ah, eu falei, olha, Cláudio, entra com esse telefone e olha para ele, você fala, mas por que eu vou entrar com esse telefone? É. Se fala, essa, encontra alguma razão. Se a pessoa faz, eu vou dizer a verdade para você, eu sou sensível ao ponto que a pessoa fala assim, mas por que esse telefone? Eu demoro uma semana para voltar a ter alguma consideração por essa pessoa. Não é, assim, eu fico magoado mortalmente. Depois eu falo, por que eu tô com tanto ódio? Eu tenho que trabalhar comigo, porque eu sei que eu tô errado. Eu sei que eu tô errado, mas a pessoa assim, mas entrar com isso, vou ficar tão agressivo entrando com um garfo. Isso acaba comigo, porque eu não pensei nesse garfo agora. Eu pensei nesse garfo há duas semanas atrás, quando eu falei, vou pegar um garfo, colocar esse queijo aqui. A pessoa pega em um segundo de total leviandade, porque é leviano. A gente às vezes questiona para dizer, olha, eu tô vivo, eu não aceito tudo o que você fala, eu tenho coisas a dizer nesse personagem, eu estou aqui porque você me chamou, porque você está me contratando. Assim, mas quando eu vejo que assim, não é uma curiosidade, às vezes meu problema é um enfrentamento. Eu não quero saber de tudo, mas se eu tô... Me escuta. Eu acho que eu tenho o maior amor pela Marília Pêra, porque a Marília Pêra, todo mundo falava assim, é a pessoa mais insuportável, ela é dificílima, ela não aceita nada. Eu coloquei a Marília Pêra fazendo, eu botei ela de quatro. Adorei. É, porque assim, profissional é outro departamento. Eu botei ela de quatro fazendo xixi como se fosse uma cachorrinha. Eu falei, agora imita teu cachorro, agora levanta a perninha. Ela fazia isso. Quando ela respeita, ela tem conversa. Porque ela sentia. E assim, ah, mas ela é difícil. Não é difícil. Ela não é difícil. Não. Eles testam. Ela chegava lá, eu já estava lá. Nunca cheguei atrasado na minha vida. Eu sabia das marcas, eu passava. Ela adorava. Esse é um exemplo perfeito. Marília Pêra é um exemplo perfeito. Então, assim, eu nunca vi a Marília questionar nada. Nada. Ela, assim, eu fazia aquele espetáculo, você viu ali, né? Marília Pêra canta Carmen Miranda. Você chegava no teatro cedo e ela já estava lá um bom tempo. Sempre, todos os dias. Quando me chamaram para fazer esse espetáculo, a diretora musical falou, pô, vamos fazer um espetáculo assim, Carmen Miranda e tal. Aí quem vai fazer a Carmen Miranda é a Marília Pêra. Eu falei assim, caramba, não sei, Ceará, cara, vai dar problema, se todo mundo fala dela e tal, não sei o quê. Aí ela falou, Galvão, relaxa, às vezes pode ser um blá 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 que não é, na verdade, mas de qualquer maneira vocês vão ensaiar praticamente separados, que a gente fazia o Bando da Lua, e vocês só vão se encontrar com todo mundo ali quase na época de estrear. E eu fui com um pensamento de medo, de tanto que eu ouvia falar. Porque eu sabia assim, cara, eu nunca tive problema assim de discutir com ninguém, eu não quero chegar a um determinado momento, de repente eu ouvir alguma coisa de uma pessoa que todo mundo fala que é meio estranha, e de repente eu ficar numa situação ali que eu não queria me colocar. Entrei no ensaio com medo. Primeiro ensaio que tive com ela, fui lá, fiz o meu, tal, não sei o que, bom dia, tal. Segundo dia ela entrou no camarim da gente, meninas, vocês estão maravilhosos. Eu falei assim, será que ela faz isso assim no primeiro dia? Continuamos lá. Segundo dia, terceiro dia, temporada, não sei o que, blá, blá, blá. Cara, uma lady. Uma dama, sim, educadíssima, adorava o trabalho da gente. Estava com o Sherman também, que ela respeitava com muito. Com o Sherman não é também, então, quer dizer, é um outro negócio, cara. É. Fez uma festa na casa dela e falou assim, eu quero que todos vão, tá? Eu quero vocês, camareiras, os meninos, tanto. Ela foi de todo mundo. Ela família de artista, né? É gente, é um outro departamento. É, né? É um outro. É. Por exemplo, aí depois eu falei, é outro nível. A gente trabalhou. É por isso que é uma estrela, entendeu? Sim, uma estrela desse tamanho, é, dessa grandeza. Porque, na verdade, essa coisa, até, assim, eu não me importo depois faz de uma falta. Eu não me importo nem um pouco. Depois de uma semana experimentada a marca do garfo com queijo, você fala, Charles, olha, eu tentei uma semana aqui, não tô me sentindo. Uhum. Vou mudar. Okay. Mas tudo tem um momento, né? Eu vou mudar. Porque isso não é tão importante. E é legal a gente tentar. A colaboração é ótima. A gente tentar. Como exercício pra gente, como ator, é legal a gente se tá numa situação onde a gente não está confortável, não entende o caminho, mesmo que você não entenda, mas dá esse tempo pra você também. Sim.
Porque às vezes você descobre coisas que você achava que não existiam. E elas existem. Sim. E existe um caminho. Então, se você já bate de frente e você elimina aquela possibilidade, você perde a possibilidade de ir para um caminho que pode ser muito legal. Sim. E às vezes pode acontecer isso também. Tem... Não deu. Ok, vamos ver. Tem uma coisa de majestade, eu acho, né? No teatro tem isso. Olha só, depois de 30 anos sem me encontrar, eu fui trabalhar com Miguel. Miguel Falabella foi meu diretor lá em 1938, né, quando eu era vivo, quando a gente se conheceu. Sim. E agora, recentemente, eu fui trabalhar com o Miguel, porque a peça era minha, eu tinha feito Kiss Me Kate, etc. E a gente se conversou muito, etc. E começou, eu confesso para você, no começo eu estava um pouco tenso, porque o Miguel é diretor, é uma pessoa muito experiente em comédia e tudo, mas assim, ele foi tão Marília nesse sentido, ele é Marília. É. E ele é dessa enfermaria. É. Ele tem majestade. Independentemente do departamento onde ele está na televisão, não sei como é e tudo, mas a gente trabalhou juntos muito bem. E assim, demorou umas 3 semanas para o Miguel me dar alguma outra sugestão de possibilidade que ele podia fazer de comédia, que eram melhores que as minhas. Sim. E que eram aceitas pelo seguinte: Miguel é Fafi. Fafi é minha irmã. Entendeu? Não tem conversa. Mas o Miguel, assim, a gente se entendeu tanto, mas eu tenho respeito por gente de teatro, que é de teatro mesmo, que é o cara que, assim, ele não ele tava sempre... Ele chegou muito antes de mim em todos os ensaios. Sim. Eu cheguei a ficar envergonhado. É. Ele tem anos de profissão. Ele é assim mesmo. A gente é uma ideia próxima. E é uma idade próxima. Que mas ele dá uma imagem para os outros, pelos personagens que ele fez, aquela coisa. Não, até dele mesmo, né? Para mim não dava, Cláudio. Não tá nem aí. Eu sabia da seriedade. Público, mas podia não, ter tido algum ruído, porque eu sou diretor e eu fui ator. E assim, ele também é diretor, ele também é de musical. Mas essa junção super interessa. Sim. Eu tenho certeza que ele foi muito importante para mim nesse momento e que eu terei sido importante para ele. Sim. Que o nosso resultado de Kiss Me Kate é incrível. Um trabalho fantástico. Nossa, deve estar brilhante isso aí. Quando eu vi um trecho assim... Não, maravilhoso, incrível. O maior sucesso de São Paulo, porque a gente fez 2 meses de 100% de lotação. Um momento, né, de uma maturidade, né, dele... Você fazer o público também de São Paulo lotar um teatro para assistir Cole Porter com Shakespeare... É. Porque a gente não tá falando do lustre cair. Não. Que o lustre caia. Tá tudo bem, fui eu que traduzi. Eu vi um trechinho ele falando que quando ele tinha que falar, que ele é um comediante, que ele não podia se criticar nisso, e quando ele tinha que falar, eu tenho 35 anos, ele já falava. Meio que dava uma brincada. É claro que eu não tenho 35 anos, mas eu estou ali com um ator fazendo. Faz parte, o Zé mais fez com isso. Mas engraçado, o Zé é nosso. O Zé é nosso irmão também, é de família. Depois do... Zé é uma pessoa que fez esse papel. Mas ali no Miguel eu falei, pode acontecer alguma coisa? Não aconteceu nada. Nada. Muito pelo contrário. Aconteceu que a gente é muito fraterno. Gosto muito dele e tenho certeza que agora temos muita coisa para fazer pela frente. Que legal. E assim, eu adoro. É a majestade. Trabalhei várias vezes com ele. De teatro. Só alegria. É lugar de reis e rainhas. Miguel tem uma coisa muito legal. Olha, isso são fatos que a gente fala, só para dar uma pontuada um pouco nas pessoas, que de repente são coisas que ninguém sabe, né? A gente fez um espetáculo, a gente fez uma parte dessa temporada em Ribeirão Preto. Nós, na época, os atores, a gente foi naquele ônibus, cama. Sim. Ah, leito. Não, é nem aquele camão. Acho que eu vou para Ribeirão Preto para experimentar. Aí fomos com aquele ônibus e voltaríamos de lá no final de semana, não sei que tempo foi, acho que foi um final de semana, não me lembro quanto tempo. E voltaríamos nesse coisa. Ele, o Miguel e os produtores da peça tinham ido de avião e voltariam de avião. Quando ele chegou no final do espetáculo, ele falou assim, estamos indo para o aeroporto, aí os produtores falam, não, Miguel, eles estão indo, que eles vão de ônibus. Ele falou, mas a gente vai de ônibus agora, depois disso tudo, vai de avião agora? Não, tem lugar no ônibus? Ele veio junto com a gente no ônibus, enlouquecido, quase cantando a Árvore da Montanha, Olheriaô. Foi uma farra de noite. Chegamos de manhã na rodoviária Novo Rio, Miguel todo cara, ai, Miguel Falabella, aquela coisa ali, ele era pobre, você tal, brincava e tal, não sei o quê. Pô, pegou e foi embora. E os produtores assim, não, mas você não vai voltar conosco? Não, vocês vão lá, eu vou gente aqui. Gente que não é de teatro, tenho certeza. Então, assim, são pequenas coisinhas. São essas coisas da Marília de ir lá convidar.
convidar a camareira. Como a dona Bibi fazia trabalhar. Quem respeita o técnico é o começo. É o começo, porque são nossos colegas. Sim. O sindicato é o mesmo. Sim. Isso é muito legal, né? Não, e tem essa família do circo, né? Uma família que está junto, né? Tá todo mundo junto. Tem essa coisa do circo, que eu acho que somos nós, o Miguel. É assim, a Marília era assim, tem essa coisa Marília, de circo, Marília, dona Anicete, né? A Bibinha e tudo. Todos têm suas idiosincrasias, como a gente também sim, tem. É. Mas assim, na hora do vamos ver... E ele tem aquela fama, a Loura Má, né? Sim, que fala. Ele tem a fama de ser... Ah, mas a fama de fama interessa pouco, entendeu? Isso faz parte da persona. Exatamente. O que é. Por exemplo, o Renato Aragão é uma pessoa que... Há quem chegue pra mim e diga assim, que ele é muito complicado, né? Eu nunca vi... Uma pessoa mais doce. Eu fiz o filme, fiz a estreia dele. Aliás, foi legal. Vamos falar um pouquinho disso, não, né? Vocês foram os primeiros que ele estreou em teatro com a gente. Renato Aragão. Olha o meu orgulho. Eu passei a infância, eu via desde que o Renato nem achou engraçado, que eu via quando chamava Os Insociáveis. Antes de ser Trapalhões, na Tupi, porque eu sou de Uberlândia, né? Uhum. Era Os Insociáveis. Era o Renato, o Dedé, Ted Boy Marino. Ted Boy Marino. Não tinha ainda o Mussum. Aí quando mudou, entrou o Mussum. E o Zacarias foi pra Globo. Então eu conhecia. E assim, eu largava tudo, eu largava a brincadeira, qualquer coisa, porque eu ficava sentado ali, desesperado. E eu, não, eu ficando adulto, não mudou. A minha paixão pelo Renato é a paixão que eu tenho pela Dercy, pelo artista popular brasileiro que se inventou. Eu tenho loucura por isso. Loucura. Isso é incrível. E é uma história muito louca, né? Ele caiu, parece que teve que caiu de avião, né? Não foi com ele que aconteceu isso? Não, não sei. Acho que foi isso. Teve uma coisa que eu tenho quase certeza que aconteceu foi isso na carreira. Lá quando vinha pro Rio de Janeiro, teve um avião e ele caiu. Isso eu não sabia. Eu sei que ele veio com um script debaixo do braço, ele era um astro na Rádio Ceará. É. Será que eu tô falando? Bateu na porta, não, não sei, da Tupi. A gente às vezes também deve ter pulado essa etapa, porque tem tanta história com o Renato. Ninguém mais doce no teatro. Quando ele quem fazia. Mas será que foi Chico Anísio? Acho que é o Chico. Chico Anísio. Porque o Renato eu acho que eu saberia. Eu não tenho essa coisa. Não, talvez seja o Chico. Mas esse tipo de ator, eu fico... Assim, que é um ator ele é dos truques brasileiros. O Nanini também é assim. Uhum. O Nanini veio para o Rio para trabalhar em teatro e foi trabalhar com a Dercy. Isso é uma escola, e aí viajava com a Dercy. O Nanini é um ator muito mais... Aculturou-se, né? Um grande ator que conheceu, trabalhou de clássicos e tudo. Mas isso ninguém tira dele. Ele é um ator brasileiro. Ele é um ator brasileiro. Um ator brasileiro. E quando esse ator está em cena, não tem para ninguém. Não tem. Essa é a escola da Marília. É a escola, do Miguel, a escola do Renato. É a própria escola da Fernanda. Uhum. Porque a Fernanda é a Fernanda, a nossa primeira dama em tudo. Mas a Fernanda é uma mulher como uma macarronada antes de entrar em cena. Uhum. Essas são as pessoas... Já viu a Fernanda fazendo comédia? Muita gente deve ter visto na televisão, mas ir ao teatro e ver, esse é é o nosso diferencial, o que a gente tem para oferecer. É incrível. Eu acho que isso é meio que universal, né? Eu já ouvi falar de grandes atores hollywoodianos que também são... Bobby Hope. Né? Assim, né? Que quando você chega na pessoa, você pensa que é aquela série inatingível e são exatamente o contrário. Um pouco do Actors Studio criou um pouco essa coisa, né? Nos mitos ali, da inteligência, do estudo, etc. Que é o tempo do Marlon Brando, elaborações todas. E tirou um pouquinho da espontaneidade dos velhos comediantes do Boulevard. Né, Vaudeville e tudo. Eu acho que o Actor Studios ele tem ali uma leitura. É uma tentativa de melhorar. Eu acho que é uma leitura meio confusa do material do Stanislavski. Que para uns deu gênios, mas para outros tirou o humor completamente. Não, mas tem ali um lugar ali confuso, né? Porque a gente pensar que no Stanislavski morreu nos anos 30 e existe ainda esse manual ainda existe até hoje para os atores, né? Assim, o próprio Stanislavski, que no final da vida recusava as coisas que ele escreveu, até porque ele nunca organizou esses livros, né? Esses livros foram organizados ali pelos assistentes, e tinha ali uma sede de ter um método, justamente da passagem do cinema falado, da passagem do cinema mudo para o cinema falado, que ninguém era ator quando passou, né, a falar, ninguém era falava. Era tudo granual, né? Eram caras. Então, o teatro, o cinema, ele estava muito mais vinculado à comédia física, né, do Chaplin, e aí tem ali esse lugar que o Actor Studios, ele ficou mais Stanislavski do que o próprio Stanislavski. Não, tem uma história maravilhosa, né, do Lee Strasberg, que parece que
a Stella Adler, que tinha ali os três, né, as três escolas, Stella Adler, Uli Strasberg e o Meisner, eles, de uma certa forma, eles trouxeram o método, eles eram do mesmo grupo, e depois eles caem, vai em dissidência ali para as três escolas, que a Stella Adler vai ali para a Rússia, encontra ali a companhia lá de Moscou, e ela fala, olha, pro o Lee Strasberg ainda está trabalhando a memória emotiva, daí parece que o Stanislavski ou alguém falou, olha, mas nem o Stanislavski mais faz isso. Há muitos anos ele não acredita mais em nada disso, porque não tinha internet, ele estava lá desenvolvendo outra coisa, já estavam ali. Tanto é que você vê que o final de vida do Stanislavski é muito mais físico do que aquela coisa emocional, memória emotiva. Foi mudando, né? Foi mudando. Ele tem que lembrar que é o seguinte, o Stanislavski... Pegava um leiteiro ali... Ele nunca trabalhou com atores, ele trabalhava com pessoas que estavam ali daquele lugar e era aquele regime. Tem que lembrar que tem ali um sistema político que tinha mudado inteiro, né? A gente saía de... Quem fez a gaivota lá na época da estreia da gaivota deve ter sido péssimo. Não, e também tem que lembrar o seguinte, ele tinha um Tchekov do lado, né? Ele não tinha... Escrevendo as peças para ele, tinha o Tchekov. Então, é bom. Os estilos vão mudar. É bom, né? Com o Tchekov, se agora ele tivesse eu escrevendo para ele, talvez ele não tivesse inventado método nenhum, porque tudo que o Tchekov escreve era realmente espetacular. E lembrar que não tinha ator, né? Eles eram só trabalhadores. Tinha uma coisa dentro da companhia que ele só trabalhava com amadores. Amadores, né? Trabalhadores, né? Cara, gente ali do povo. Tanto é que quando ele começa a fazer o Tartufo com aquele ator super famoso, ele tem ódio do cara, porque o cara já sabia a peça de ator, ele sabia a peça inteira, ele falou, mas por que você está com tudo decorado? Ele falou, faça esse personagem a ódio. Tartufo já fiz em 1910, 18, 19, 33. Isso é muito bom. Eu tenho minha roupa de Tartufo, você quer essa, você quer aquela. Stanislavski queria matar o homem, mas no final eles têm até uma coisa, Stanislavski, que até gosta dele, porque ele nunca tinha trabalhado com ator profissional. Ele falou que gente é essa que já traz o próprio figurino de casa, porque a canastrice vem disso, né? Você sabe que canastrão vem disso, né? Eles, é a canastra. Leva na canastra. É a canastra. É a canastra. Leva na bolsa. Você abre ali a canastra e fala assim, aqui é meu Hamlet, daí tira ali a caveira. Tem a caveira, ah, esse aqui é meu... Já leva a caveira. Aqui é meu Tartufo. Tinha lá as coisas dele. E aí, de qualquer jeito, a Stella Adler volta, procura o Lee Strasberg e fala assim, você sabe que eu estive com Stanislavski, né, com Constantin, e ele não faz mais memória emotiva. Daí o Lee Strasberg fala assim, ele tá errado. Eu adoro. Eu adoro a arrogância dele. Você, ele tá errado, tá? Ele inventa a memória emotiva. É porque todo o Hector Studio era baseado na memória emotiva, no se torturar. Não, tem aquela confusão de falar da alma, né? Do espírito e tal. É porque você pensa muito assim. Se confundiu com isso, né? Não, mas é espírito, não é. Mas não pensa assim: se você vê essa coisa desconectada da época, é muito complicado se você ver que tem ali o mundo está mudando, né? Tem ali a entrada da psiquiatria, a entrada da psicologia, a entrada do simbolismo dos sonhos, do Jung, do Freud, de tudo. Aquilo ali está surgindo. Arquétipos, aquilo ali tudo está surgindo naquele momento. Então, o livro da Liv Ullmann. É muito interessante que o Bergman não usa o método e tem resultados incríveis. Não, ela fala tudo sobre. É o contrário. Ninguém usa o método, né? O que eles usam o método usavam. É os Estados Unidos, né? O teatro europeu. Acho que aqui não teve usa. O que? O os que ingleses que não gostam de relatar. Os Stanislavski, que o. É o Eugênio Kuznets. Eugênio Kuznets. Acho que esse foi o. Esse aí é o cara que trouxe porque era necessário que o Brasil tivesse. Porque antes disso, o Brasil fazia. O seu Procópio não ensaiava com o elenco. Não tinha ele um fazia, método escrito, exemplo, né? O Tartufo? Eu acho que o Kuznets. Quem quer entender Stanislavski, que acho que é melhor ler o. Ler o Kuznets. Mas o Kuznets também inventou um jeito, né? Ele também tinha um método. Mas aqui dele. Não tinha nada antes. Não, mas entendeu? Não tinha o que nada tinha em nenhum era lugar. Aquele famoso Procópio e seus atores. O seu Procópio ficava no centro, os atores chegavam uma semana antes e andavam em volta mas, dele. Mas se você era assim o Mas o João Caetano, que é o criador de um dos métodos, né? Que vem ali, o método. Que também João. Era ficava no centro. Que, não, que era... marcava depois, né? Lembra? Chegou, marcava o ator ali, né? É muito doido isso. O ator veio da ópera. O segundo. O segundo, terceiro, quarto, quinto, a companhia. Vem que tanto ópera, faz, também. A pessoa vai e assistir o Procópio. Né, fazer a peça o ponto. O ponto, né? O pontinho. Ninguém sabia de qual. Olha, os ingleses não aceitam. Tem uma história maravilhosa, você deve saber, que é quando o Dustin Hoffman foi fazer aquele filme do... Como é que chama? Corrida Mortal lá, né? Um filme
ele foi fazer com o Laurence Olivier. Ah. E é um filme de tortura, né? Tortura com dente, o Laurence Olivier é faz. É o dentista. E aí eles acordaram pro café da manhã, no primeiro dia de filmar, você sabe da história? Não, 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 nosso, não sei. Nosso público vai gostar de saber. É. E aí o Dustin Hoffman acordou às 4 da manhã e foi correr. Ele ficou correndo. Foi correr, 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 correr. Eu conheço, mas na Europa. Foi correr, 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 correr. É maravilhoso. E chegou destruído. É. E quando ele chega destruído, tá o Laurence Olivier sentado, e tomando uma xícara de chá. O que houve com você, meu filho? Não, eu tô me preparando pro personagem. Porque o senhor não tá aí? Ele falou assim: você tá se preparando pra quê? É só teatro. Não, é só fingir. Ele falou: como é que o senhor se prepara? Ele falou assim: eu decoro e procuro não tropeçar nos móveis. Cada um sabe de um jeito. Pra mim, o que eu tinha. Falando, quando é você começou a contar a história, eu já conhecia a história, mas já conhecia um pouquinho diferente. Mas aí quando você começou. Ah, já lembrei. Não, porque ele pode fazer um podcast sobre aquelas histórias que a gente ouviu, tá? Teatro brasileiro. É claro que tem essa história tem deformações, mas. Tem o telefone sem fio, né? Tem o telefone sem fio, mas assim. Mas é isso, né? Vamos fazer um podcast. A famosa cena é que parece que eles fizeram essa cena, ele corria sem parar. Foram gravar. Corria no Central Park inteiro, Daí foram gravar. O Dustin Hoffman estava extraordinário, porque ele é extraordinário, e o Laurence Olivier deu um banho, que ele fazia o dentista torturador ali. Daí quando acabou, assim, todo mundo aplaudiu, e ele pega e fala assim: nossa, como é que você se preparou para a cena? Ele falou: eu decorei porque nem não. Esbarra. Os ingleses são ingleses. Nos móveis, mas eles são horrorosos. É claro que ele tinha ódio daquele homem correndo. Ele odiava aquela situação stanislavskiana, porque os ingleses implicam muito com essa situação stanislavskiana dos atores super se preparando e ficando. Uhum. É, teve essa história, né, do Robert De Niro com o Joaquin Phoenix, né, nesse último filme, que ele não falava com as pessoas, né? Quando ele fazia ele era super agressivo com tudo, não falava. É, leva pra casa, o personagem tem não isso. Saía do personagem, não podia chamar o nome. Essas maluquices de cinema que pode até dar certo, eu não tô entrando aqui no mérito. O Jim Carrey, acho que parece que tem uma história. Fez isso, também enlouqueceu. Ele é comediante, né? Não, enlouqueceu. Não, ele ficava no set 24 horas por dia. A própria Meryl Streep, ela fala que o Diabo Veste Prada foi um desastre para ela, porque ela tava com um coach na época que preparou ela para ficar no personagem. Ela falou: nunca fui tão infeliz, todo mundo. Para mim era insuportável, porque aquela mulher era insuportável. Você fica 24 horas sendo. Heath Ledger dizem que também foi um pouco. Foi totalmente, né? Surtou totalmente. Porque aí é preparar pro close, né? Você ficar torturado 24 horas deve ser uma coisa complicada. E os ingleses não são nada disso, né, gente? A Maggie Smith, ela não vai ao Oscar porque é o dia que ela joga buraco. Né? Não, mas ela. Isso é uma ótima maneira da gente acabar o podcast, né? Olha, mas. Tem um filme para as pessoas que assistem que se chama. Chá com as damas, que são só assim, tipo a Meg Smith, a Judi Dench, Joan Plowright, que foi mulher do Laurence Olivier, e tem uma outra que eu adoro, são as quatro dames. E você escuta, você chora de rir, porque elas acabam com tudo, elas desmistificam essa escola, ao mesmo tempo elas têm muito preparo, porque elas estudam muito. Então é o falar, é o agir, etc. E todas elas também falavam muito mal do Olivier, né? Assim, do Laurence Olivier, o jeito que ele chegava, o jeito que ele era arrogante. É o jeito Hamlet, que, né? É o jeito que do mundo. Era essas coisas, moderno. Mas tem esse lugar ali que o método de interpretação que ficou, né? Que é o mais famoso, que é o único, né? Tão famoso quanto a própria interpretação, é Stanislavski. E a gente... Mas isso só tem 100 anos. O mundo, daqui a pouco, ninguém lembra disso. Né? A gente não associa o Stanislavski com outro. E tem um último capítulo desse livro que eu falei do Tartufo, que tem uma coisa que o cara que escreve fala assim: eu tenho certeza que se o Stanislavski fosse para Broadway e assistisse os musicais, e principalmente o Carrossel, ele ia enlouquecer. Porque eu acho que ele amava isso, sabe? Assim, ele era um cara que ele ia amar fazer o musical, ele ia amar. Ele estava com um pensamento. Esse pensamento não podia ser engessado em três
sete livros, que não são três livros, são o mesmo livro, né? Que você... Que ele foi só... Que são capítulos meio mal ajeitados ali, é um livro em relação ao outro. E transformado isso num método ou numa escola que nem o próprio ele estava preparado para isso. O pensamento dele era um cara de companhia. Acho que ele queria experimentar, né? Experimentar coisas, romancear umas coisas. Ele não tinha esse pensamento. O cara botânico, né? O que vai para a Amazônia e começa a anotar as coisas. Você imagina, imagina você ter um pensamento dentro de um grupo, dentro do. Imagina você ter o Tchekov, que é seu. Patrocínio Fiocruz. Você ter ali na fazenda um ano as pessoas ensaiando aquela gaivota, porque se você vê as discussões, tem um momento que o Tchekov fala assim: não, mas eu acho que precisa ter grilo. Daí ele fala assim: não, mas é silêncio. Daí ele falou: silêncio em teatro tem que ter grilo. Eu acho genial essa frase. Que silêncio em teatro tem que ter grilo. Aí vem o Pinter e fala assim: pausa. 10 minutos. Mas pensa assim. Tem muita pausa. Pode parecer uma coisa maluca, mas a pausa é um outro lugar que a gente fala no outro podcast, porque não vai dar tempo. Aqui, mas se você pensa o seguinte: é uma peça no campo e tem um silêncio. Se você. No teatro, silêncio não é nada. Né? Você está ali, a plateia deu o terceiro sinal, tem um silêncio. Agora, se tem um silêncio e um grilo, é muito mais silencioso ter um grilo do que silêncio puro. Isso é sensacional. É verdade. Você percebe o silêncio. Você percebe através do grilo, da contraste. Né? Eu já morri, mas se eu for enterrado algum dia, eu vou ter um grilo. Tem que ter um grilo. E dentro do caixão, para o que não. Não, isso aí também é sacanagem. Aí é o jovem Frankenstein. É uma pessoa que morre sem grilo. Sem grilo, né? Bicho grilo, né? Não, teve uma frase que você estava falando sobre essa questão da direção, né? De como importante o cara que se preparou e tal, pra, e de repente vir alguém querer dar aquela quebrada no decorrer do processo, né? Eu lembrei de uma frase, ia te falar, esqueci, que acho que é uma coisa que o Kubrick falou num dos filmes dele. Ele saiu do set e tinha deixado todo o plano montado. E o diretor de fotografia resolveu pegar e trocar uma lente, botar uma lente de outra maneira e tal, não sei o quê. Não, mudar a câmera de lugar e tal, não sei o quê. Eu disse, quando ele voltou pro set, ele só falou: put the camera where I told you, or get out of my set and don't come back. Tem um momento isso que você vou precisa... botar no meu túmulo também. Tem um momento que você tem que dizer quem é quem. Where I told you. I'll get out of my set and don't come back. Isso aí. Mas é isso. E eu saio do caixão nessa hora. Naturalmente, como eu tenho que ter um protagonista. Mas vamos falar da pausa tchekoviana, que é uma pausa tão famosa que todos usam. A pausa tchekoviana, falando tecnicamente, essa tal da pausa tchekoviana é usada de uma maneira muito leviana por diretores, atores. Uma pausa tchekoviana. Só existe uma pausa tchekoviana, que é aquela "O Anjo Passou em Mim". A pausa que eles dizem, a pausa tchekoviana, é quando todo mundo tem um constrangimento. Com a pausa. Com a pausa. Pra poder funcionar. É quando o assunto vira um constrangimento. Isso é um erro de tradução. Porque... aí eu preciso de outro podcast. É minha profissão, né? Quando traduziram errado, é assim: constrangimento, não, não seria pausa. Não é apenas parar de falar. Não, mas o nome. Tem um motivo, ela mas só aparece essa pausa, por causa disso. Não, a pausa está escrito. É uma pausa. E daí virou pausa tchekoviana, e daí é usado. Até o Tennessee Williams, ele tem uma coisa assim: o Tennessee Williams era tão fóbico com o ritmo das coisas que ele escrevia o tempo da pausa. Ele falava 5 segundos, 6 segundos, 7 segundos. Você tem texto do Tennessee Williams que ele está falando 6 segundos de pausa. Mas isso não é a pausa, pode ser o tacit, pode ser o buraco, pode ser o silêncio. Mas a tal da pausa famosa tchekoviana é quando um assunto é uma piada errada. Te dá tudo errado. É bem claro isso, né? Sabe assim, aquela fala. Precisa ter. É aquela fala da Arkadina, né? A mãe do Treplev, quando no terceiro ato fala assim. E o Treplev já é um autor famoso, né? O filho dela, ela fala assim: então, Irina, você está feliz com o sucesso do seu filho? Ela é muito, muito feliz. E os livros, você gosta? Ela falou assim: não sei, nunca li. A pausa, tu tem 30 pessoas em cena, para, porque é constrangedor. Aquela pausa, ela falou: não sei, nunca li. Daquilo tudo vira
aquele buraco, e ela faz uma piada e continua-se o barulho. É porque isso é uma pausa tchecoviana. Isso é minha quando, vida. É quando o famoso pausa preenchida. É o famoso dei um fora, sabe? Assim, onde todos os personagens não têm como seguir adiante, porque a frase ali é tão óbvia que é preciso parar para todo mundo refletir. Não podia passar em não volume. Podia. É um anjo passou. E sempre tem um personagem. Um anjo passou. Sabe aquele silêncio constrangedor? É um constrangimento. Tem perguntas aqui ainda, gente. Vocês têm alguma coisa a fazer na Páscoa, no Natal? Vou tentar ser rápido e tentar falar, porque eu preciso falar das perguntas. Vamos lá. Ó, Daniele Greco. Ah, Dani, querida. Fale, Cláudio fez isso comigo numa banca. É o quê? Tá vendo? Fiz o quê? Foi bom com ela. Há muitos anos atrás, foi um aprendizado pra mim. Quanta generosidade. Quando a gente tava falando lá atrás sobre parar e tal. Muito obrigado. Quer dizer, eu agradeço pela sua atenção de ter. Matheus Todeschini, aluno nosso aqui, ele fala: boa noite, Galvan, Charles e Cláudio. O que acham do musical do Corcunda de Notre Dame da Broadway? Alguma chance de vermos no Brasil? Não chegou na Broadway. Eu sei que é a música que vocês gostam mais nas audições, né? Que é adoro. Não, esse musical não estreou em Nova York, não existe esse musical na Broadway. Não existe? Não, porque esse musical é do Steven Schwartz, que eu conheço e tudo. Ele está testando o musical ainda fora. Esse é um musical ainda de cinema. Ele ganhou o Oscar e não estreou. Nunca teve em teatro. Não, teve lá na Londres, talvez, na Suíça. Sabe aqueles testes? Em algum momento vai chegar. Vai chegar, né? Eu torcer muito que não. Bom, que não chegue. Quando eu falo que eu não gosto do lacrimoso. Alder, assim. Não tem como gostar de uma música que você ouve 280 vezes. Esse que é o problema. O problema é que as pessoas em audição, elas têm um mito que elas precisam de tour de force para fazer audição. E às vezes esse tour de force é insuportável, porque assim, eu sei o ano das coisas, né? Eu sei o ano do Waitress. Então, o ano do Waitress, todas as garotas faziam aquela música. Então, tem um momento que você não aguenta mais escutar aquela música. E aquela música é um truque. Ela é maravilhosa, mas ela é um truque. Tem um mano que todo mundo fez Les Misérables. Daí tem um momento que você não aguenta mais escutar. E às vezes as pessoas elas acham que eu vou lá, vou cantar a Elphaba e vou destruir. A Elphaba com certeza vai destruir ela. Porque é maior que ela. Ninguém que está pronta para fazer. Teste com Maria, eu só vi um menino que fez com a gente, o Jovem Frankenstein. Quem é? O cara chegou, cantou Maria, eu falei: você está dentro. Ah, não, ele acabou. Ele tinha outra coisa para fazer. Nunca vi alguém cantar Maria você tão estaria bem. Eu ia falar que será que é o Leonan? Não, não é o Leonan, porque acho que não é agudo assim. É um cara que ia fazer, mas acabou não fazendo por algum motivo. Mas assim, todos os testes que eu já dei na vida, e o que eu dei foi teste, hein? Eu não sou a Fiocruz, mas eu faço teste. Grátis. É raro. Não tem. Não dá pra fazer, entendeu? E às vezes você gosta... Tem São Paulo do Galvão pra cantar Maria. Eu cantava nos quatro carreirinhas. E eu arrasava, com certeza, porque você tem essa voz. Mas é muito raro, a pessoa se apaixona pelo musical e ela acha que porque ela ama o musical, que o musical vai amar ela. Fazer Elphaba é muito complicado. Porque eu dublei o Clopin, né? As músicas. O Clopin é o personagem que é o narrador da história e tal. Você fazer Corcunda é muito complicado. Tem um ré, aí todo mundo fala dessa música e tal, sei o quê. Mas um ré pra faz, você faz, né? É bobagem. Mas mesmo assim... Eu dou ré. Aperto o R. Mas mesmo sendo... Mesmo você estando preparado para fazer, eu não faria um teste. Não faria. Porque eu acho que em teste você tem que estar muito à vontade, você tem que estar muito seguro. Às vezes é um tiro no pé. É um tiro no pé. Teste é prova, loteria. Enfim. Muito bem, seguindo aqui, então, vamos lá. Carla Thaís é mãe de Luaninha, que está aqui. Ela fala assim: Luana está tendo uma oportunidade maravilhosa. É uma história de vida, de fracassos e sucessos, e onde se pode chegar com obstinação e dom. Onde foi o fracasso? Parabéns à dupla, que ela esteja aproveitando muito esse momento. Ela, a mãe dela, falando que ela está aqui. Obrigado, assistindo. Obrigado. É verdade, você falou tudo mesmo. Luaninha fala assim: como foi fazer o West Side Story ano passado? Bom, já respondemos, falamos, né, aqui bastante. Venha assistir no Multiplan a partir de final de agosto. Verei também. Luiz Almeida diz assim: como foi montar a Avenida Q? Que fariam de novo? Eu faria.
é complicado, porque é negócio de politicamente correto e tudo. Mas é maravilhoso, foi incrível, foi ótimo. Será que teria que mudar coisas, assim, anti-cancelamento, é isso? Porque a peça é toda baseada nisso. É, a peça baseada no cancelamento. Ah, isso é muito chato. Daqui a pouco acabou o cancelamento, porque não vai ter mais o que cancelar. Entendeu? Daqui a pouco você vai... Se a pessoa matar alguém, você cancela o morto, né? Ela é sensacional. Ela tem uma coisa muito... Não, daqui a pouco volta, gente. Tudo volta. Isso é uma palhaçada. Ela tem uma coisa muito interessante. Ela usa os bonecos para falarem as piores coisas. Então, isso é um jeito interessante de usar a máscara, sabe? Assim, os bonecos são os piores. Então, assim, você vê os ursinhos do mal, são as coisas mais horrorosas e politicamente corretas. Eles envenenam pessoas, eles dopam. Tem uma cena de estupro entre os bonecos. E você vê que, no lugar ali, tá aceito, porque tudo no boneco é aceito, né? Tudo no boneco. Alguém me pediu é os direitos recentemente. Pediram para fora e, como tem que pedir, a minha letra é oficial. Então, acho que a gente tem alguém fazendo por aí. Foi Nossa, feliz. Foi um grande sucesso. Adorei. Nossa, foi uma sucessão. Elencado, eu achei maravilhoso. Eu morri de rir nessa peça. Adorei. É, muito bom. É, e essa coisa de manipulação com o ator, quando se faz bem, os atores são bons, bons cantores, é muito bom, né? É muito bom. Você se diverte com os bonecos, se diverte com a história, mas você, pelo menos assim, a gente conhece, talvez a gente que conheça os colegas, né? É bonito ver o ator brilhando atrás do, sim. da... Sim. Não, é uma história de fracassados, jovens fracassados. Com anos de carreira, só tem gente incrível. Muito, muito interessante. É. Muito bem, então, quem sabe, né? Avenida aqui. Bom, eles não estão sempre. Ó, tá noviça agora, qual é a Sim, pois é. Qual é terceira vez, olha aí. Daniel diz assim: vocês mudariam alguma coisa em algum musical que vocês dirigiram? Tudo, mandaria tudo. Pô, acho que tá meio que autorrespondido essa pergunta. É. Quando você faz de novo. De novo, você é outra você pessoa. Já acaba mudando. É. Claro, eu reescrevi todas as letras de Kiss Me Kate. Uhum. Eu acho que a gente eu já tinha feito. Eu escrevi porque assim eu olho pra Mas aquilo. E qual é o fator que fala assim, preciso mudar? É porque acha que foi ruim? Não. Que você pode melhorar? Não ou sei. Não? Quando acaba um espetáculo, é igual namoro. Se você. Eu não sei como é namoro, que eu já não namoro desde que eu era vivo. Mas, por exemplo, eu nunca mais olhei pra West Side Story, que eu já tinha feito em São Paulo, 2004. Uhum. Aí eu olhei de novo, parece que eu tô vendo outra coisa. Então a minha embocadura ou a minha maneira de pensar aquela letra, ela mudou. Uhum. Eu acho que assim, tem uma coisa com o Drummond, tinha uma coisa com, que não estou me comparando, mas com o Bandeira, com essa gente, que eles escreviam um poema eternamente até publicar. Uhum. Porque ele lia, guardava, ele lia, guardava, voltava. Quantas vezes aconteceu de alguns poemas do Drummond, o próprio Pedra no Meio do Caminho ficou anos com ele reescrevendo. Uhum. Isso então, é comum nos grandes. Mona Lisa foi feita pintor assim. Pintor é assim, né? Pintor é assim. Você foi contratado para fazer um retrato nove vezes da mulher do cara lá que contratou e virou a Mona Lisa. Depois acho que, se não me engano, 6 anos demorou até a Mona Lisa se transformar na Mona Lisa. Não, e esse era um tipo de pintura. Que antes ela era a Mona com cabelo. Ondulações. Depois que ela ficou lisa. Não, depois que... era cabelo Mona Pichain, depois Mona, virou Mona Lisa. Isso é porque Mona por isso que botaram a peruca no musical. Mas isso é um tipo de pintura que era feito uma em cima da outra, em cima da outra, em cima da outra, em cima da outra. Então, assim, até pessoas que hoje em dia vão... Fazer a restauração. Tem que raspar para saber quantas camadas de pintura. Então, eu acho que é isso. Eu acho que a gente vai mudando, a gente vai amadurecendo, a gente às vezes repete. Se tem oportunidade, tudo bem. Outra coisa é o cara que vai, publica e foi, ou gravou o disco. Eu estava ouvindo Company outro dia, o meu Company. Falei, ué, por que eu fiz essa letra assim? Eu podia ter feito melhor. Podia ter feito aqui e ali, mas aí já foi. Né? Que é brilhante também, né? Tive a oportunidade de fazer essa versão agora com o Rei. Você fez aqui com o João. Fiz aqui com o João. Que música incrível, né? Aquilo ali, né? É impressionante. Muito bem. Em 2029, vocês pretendem fazer Despertar da Primavera novamente? Acho um espetáculo fantástico. A gente já fez duas 29. Vezes e a gente tem uma possibilidade de fazer em São Paulo, mas Despertar a gente já completou. Eu pretendo almoçar amanhã. Se eu conseguir, já é lucro, né? Já é lucro. Mas o Cláudio, ele tá fazendo essa piada agora, sendo engraçadão, mas ele é o desespero. Tudo ele quer fazer de novo. É tudo. Ele fala, mas Despertar eu não quero, não. Quero fazer essa... Vamos fazer... Você é o Mr. Remake e não quer falar. Ele quer fazer não, tudo de fazer novo. Fazer certas coisas que eu gosto. Fantásticos é uma frustração. Eu gostaria de fazer de novo. Não, tudo ele quer fazer de novo. Tem coisas que eu tenho muita vontade. Não é tudo, Charles. Noviça é verdade. Ano que vem vai ter uma noviça. Daqui a 2 anos ele vai querer de novo.
É. Tem certas coisas que são nossas, assim, falando seriamente sobre esse assunto. É, uma vez que a gente fez a Noviça Rebelde, a gente tem uma coisa, isso é uma coisa quase comercial, a gente tem uma coisa que chama direito de recusa. Uhum. Então, se alguém vai e pede os direitos da Noviça Rebelde, como a letra oficial em português é minha, uhum, isso é comigo mesmo. O agente, o dono da Noviça Rebelde, que chama Rodgers e Hammerstein Organization, uhum, me pergunta, existe um pedido no Brasil para fazer a Noviça Rebelde. Você tem interesse em fazer? Eu tenho interesse em fazer. Sim. Eu não quero que ninguém faça. Me desculpe. Uhum. Eu sentei nesse lugar e eu não quero que faça. Tem um trechinho aí de Noviças? Até para a gente ver isso. Acho que a gente tem uma partezinha de uma e de outra. Vê se você encontra isso daí. Olha. Malu vai fazer de novo. Olha isso. Essa é a... A Malu entrou como criança. Olha aí. Eu queria fazer a própria Noviça, né, gente? Mas é como não me chamar... Ah, a Larissa tá aí, ó. Não, não tá não. Não? É, tá aí. Ah, mas ela fazia. Fazia. Agora é maluco. E aí, já é maluco. Aí, 2018. 10 anos. Quer dizer, você já vê que realmente foi... Tempo, não, é outra, é uma outra, né? É um outro espetáculo, sim. E assim, é um tipo de obra que eu me sinto tão ligado a ela que eu... E dá pra você... O quê? E dá pra você realmente... Repensar. Esses grandes espetáculos... Sim. Dá pra você se revisitar e você, de fato, fazer uma coisa assim. E assim, o tipo de público, como é um público de família... Né? Já nasceram outras crianças, já vai ter outro tipo de gente para ver. Quando a gente fez, vou te falar um detalhe muito simples que eu acabei de ver agora. Quando a gente fez a Noviça, a Kiara estava com o cabelo comprido e a gente tentou uma peruca e não deu certo. E eu batalhei para a Kiara cortar o cabelo para ficar com o cabelo igual da Julie Andrews. E porque a Noviça ainda era muito referenciada no Brasil pelo filme. Quando eu fiz agora com a Malu, você vê que a Malu ela faz com as tranças tirolesas, como era a própria Maria Cuchera real, porque a Maria Von Trapp, ela acaba sendo eternizada pela Julie Andrews com aquele cabelo que era da Julie Andrews. Então assim, as tranças, eu só tive segurança para fazer a Maria Von Trapp com trança de tirolesa agora. A gente amadurece. Porque eu tinha essa cobrança de fazer quase. O ano que vem ela vem careca. Ela vem. Então, assim. Eu tenho chance. Tá rolando audição. Tá rolando agudos? É uma loucura. Você tem não, mas a gente pode fazer no nosso show, Together again. First time. Together again. Ai, sensacional. Mas isso são coisas que você só tem. É. Só a vida te dá. Entendi. E eu acho legal também ter um tempo, né? Para o tempo do amadurecimento. Não só o tempo pro público falar, ok, agora eu quero ver de novo, mas também do próprio criador, né? Os próprios diretores poderem ter um tempo para dar essa respirada e fazer essa releitura. A gente trabalha num mundo onde o Hello Dolly da Bette Midler é o mesmo Hello Dolly do Gala Champion, tá? Que estreou com a Bárbara, com aquela senhora que é maravilhosa. Carol Channing. É o mesmo. E o Jerry Zaks, que é um mestre nisso, ele fez com a Bette Midler, eu fui assistir uma vez, depois eu obriguei esse aqui aí, e a gente pagou quase $2,000. Sensacional, exatamente aquele espetáculo. Aquilo não se mexe. A coreografia do West Side Story é a mesma. É tipo, vira quase tá que pronto. Um balé clássico. É um balé clássico, mas tem certas coisas que são imestíveis. A Noviça não é o caso. Tá? Não, porque a Noviça sempre se monta diferente. Eu vi uma vez um The Music Man, aliás, que achei incrível aquelas crianças. Você viu? Que vem tocando trombone. Você viu aquele lá de muito tempo atrás, não? Muito tempo atrás. Eu vi, com aquele cara que fazia Will and Grace. É. Maravilhoso. Aqueles barbershop lá, aquela. Pô, a direção desse foi do Jerry Zaks, aqui do Hugh Jackman. Olha aí, que incrível. Eu amo esse musical. Eu acho incrível também. E assim, me parece que ele já tinha tido anteriormente. Não, é dos anos 50. Dos anos 50. E dos anos 50 tinha essa relação parecida com esse? Não. É esse tipo de espetáculo, não. Não. Esse aí não... Porque tem alguns que são estáticos, né? Uhum. O West Side Story. Tem gente que mexe. Uhum. Mas esse aí não. É quando uma obra muito, muito feita. Uhum. Ninguém tinha feito Kiss Me Kate desde 1947. Uhum. Porque é considerado uma obra intocável. Até 98 fazerem. Uhum. E aí já era uma outra proposta e tudo. Tem de tudo. Tem de tudo. Tem. Muito bem. Olha só, a gente falou
30 milhões de coisas, vocês têm 50 milhões de coisas. Alguma coisa assim que vocês achem legal, assim, que a gente possa tocar no assunto, ainda que a gente não possa ter falado? Eu adorei. Primeiro estar com um colega tão especial, tão... Não, esse nosso reencontro é incrível, adorei. Foi a primeira vez que eu participei, eu posso dizer isso, participei de um podcast. Talvez eu vire fã e eu já me propus a criar vários podcasts. Você se inscreve no canal aqui, né? É. Vou escrever isso no canal. Eu vou botar você para toda semana, eu vou te mandar, você... Ai, meu Deus, por que, que eu falei isso? Toda semana você vai saber qual convidado aqui para você ver. Tá bom. Não, com certeza. E a Amélia Botelho está muito feliz, deve estar replicando isso aí para todas as coisas. Foi maravilhoso. Eu não tinha uma conversa tão agradável. Eu não tinha a menor dúvida de que isso aqui seria maravilhoso. Maravilhoso para minha vida pessoal mesmo, assim. Porque eu acho vocês duas pessoas admiráveis mesmo. Admiro vocês há muitos anos. Tenho uma amizade, tenho orgulho de ser amigo de vocês. De verdade. E é recíproco. De verdade, assim. Porque são pessoas que têm o que dizer, estudiosas. Enfim, não tem. Não, a gente fica falando de elogio que a gente vai se repetir, não, né? Que mas a gente não demora tanto tempo para trabalhar de novo. Aliás, eu já tenho um convite para você para 2025. É verdade, tá? Já foi falando no carro. Já vi no carro, mas eu não posso fazer hoje. Tudo bem. Então você não vai aceitar. Deixa a vida nos levar. Vida. Você é muito ocupado. Não, mas ó, então, a gente sempre se arruma tempo para coisas boas. É, não, eu assim, não tenho nada a dizer, acho que a gente já falou muito bem, acho que muito profundamente a respeito das coisas. Uma coisa que. Eu sempre gosto de salientar, eu faço isso até com os meus alunos e faço com os meus elencos também, é que eu acho que isso virou quase um lugar meu dentro dessa profissão. Eu não acho essa profissão uma bobagem. Eu acho que a gente é divertido, a gente fala muita besteira, acho que a gente vulgariza a nossa própria profissão porque a gente gosta de rir da gente mesmo. Mas eu acho que a gente está aí, né? Tanto tempo, né, nessa coisa tão longeva, porque eu acho que nós somos muito obcecados por essa profissão. Assim, o Cláudio, ele pode ser essa pessoa divertida, alegre, louca, mas ele fica uma semana numa palavra. É. Sabe assim, ele vai levar loucura se ele não encaixa uma palavra certa no lugar certo. Assim. E para nós que somos atores, os cantores do espetáculo, isso é de uma importância brutal. Brutal. Eu sei que a gente tem, assim, eu vou ficar... Hoje de manhã eu estava estudando. Assim, eu estou preparando... Se você pergunta para mim o que você está fazendo no momento, eu estou preparando o meu workshop da noviça. Agora, por que, que eu estou preparando um workshop da noviça? Eu já fiz a noviça 3 vezes. Porque hoje eu posso preparar um workshop melhor do que eu preparei a primeira vez. Hoje eu entendo melhor as coisas. Hoje eu estou com livros que eu não estava. E que eu preciso fazer isso por mim. E acho que, assim, a nossa profissão, ela não é um lugar fácil de estar. Então, assim, por mais que surjam pessoas que estejam num lugar a que acha que é fácil, a gente que está ali nesse lugar, talvez, de referência, os reis do musical, Meller e Botelho, a gente não parou de estudar essa profissão até hoje. Então, assim, não dá para levar a profissão de qualquer maneira. Isso é um desrespeito à profissão, um desrespeito a si próprio, A gente acabou de falar do Gershwin e de tantos Jerry Zaks, de tantas pessoas que deram a vida por isso, né? A gente fala dos nossos mestres aí que a gente falou, da Marília. Essas e tudo. Brigas estar de... aqui e não ter passado pela Marília e sair sem aquele vírus, não dá, não vai acontecer. Por isso que a gente está aqui. As brigas do West Side Story são maravilhosas. Assim, os caras se matavam por causa de uma pausa, por causa de uma palavra, por causa de uma coisa. A gente é assim. Sabe? Nas nossas devidas proporções, a gente é assim. A gente briga mortalmente por causa de uma marca, por causa de um tempo, por causa de uma peça que está... uma cena que está longa, de uma piada que não funciona. É briga mortal. Briga, às vezes, de ficar sem se falar por causa de uma... A gente luta pela melhora, sabe? Assim, não, a gente estar sem se falar faz parte da dupla. Isso a gente chegando para toda a plateia. Mas eu tô dizendo assim, a gente luta. Na verdade, daqui a pouco, quando sair, um vai para uma porta e o outro pela outra. Eles não se falam, tá? Mas se fosse assim. Eu vou pegar o 464 e ele vai com o motorista. Mas você não acha maravilhoso as duas pessoas brigarem por causa de teatro? Não é maravilhoso brigar por uma palavra? E o resultado, né? E você, pra quê? Brigar por um resultado. De assistir um ensaio, você voltar se matando, assim, sabe? Porque pra gente é vida e morte, sempre será vida e morte. Então, assim, eu acho isso, assim, acho que
ficou um lugar, às vezes, todo mundo chega, todo mundo faz, todo mundo compra. Antigamente, o caminho das coisas agora estão mais encurtados, é fácil você comprar musicais internacionais, é fácil você decorar uma cartilha, chamar os mesmos criativos e tentar fazer. Mas, assim, existe um lugar nessa profissão de muita seriedade, de muita relação, que o estudo nunca acaba. É. Não é uma coisa que eu não cheguei num lugar, não existe uma ponta. Existe sempre um rolar de pedra, existe um Sísifo que não acaba nunca mais. Eu acho que isso que faz essa profissão nossa tão, tão inquietante. Porque tudo é uma questão de vida ou morte. Tudo é uma questão de vida ou morte. Por mais dramático que pareça, eu acho que isso que é o bonito da nossa profissão. Muito legal. Seria muito injusto, né? A gente ser um ser que a gente tá. A cada dia a gente acorda e a gente já envelheceu, novas células vieram, outras já morreram. E se isso não fosse acontecer com a nossa profissão, né? Se a gente tivesse sempre uma renovação e uma coisa nova que a gente pudesse acrescentar aquilo, né? E eu não gosto quando eu vejo pessoas que estão num lugar e ficam niilistas ou debochadas ou cínicas. Porque eu acho que, chegamos num lugar e estamos ali. Não, é difícil estar ali, sabe? É difícil todos os dias. E cai. Sabe? Cai. Porque, assim, é um leão por dia, gente. É um leão por dia. Cai. Não é fácil. É. E nunca será fácil. Eu acho que isso também é o que estimula. Tudo aponta para você cair. O desejo do mundo é que você caia. Mas nós enverga, mas não quer. Nós enverga, mas não quer. Mas acho que faz uma... vocês, foi lindo. E aquelas coisas, né, meu amor? Quebrou o pé, faixa, entrega para Deus. Eu meio que por aí, né? Eu falei que eu ia dizer. Guardou! Vamos fazer. Together again. Não, eu não sei fazer. Ele é que faz isso. Eu faço. Together again. For the first time. Que maravilha. Já tá combinado. Vamos fazer o Blue Note. Vambora. Vamos falar. Já estamos até anunciando já, cara. Vamos fazer isso. Aliás, falar em anúncio importante, gente. Estamos estreando em janeiro, dia 18 de janeiro. 18 de janeiro, tá? No Teatro Bradesco, em São Paulo. Não, você que está em São Paulo, vá assistir. É impressionante. Não é porque eu estou fazendo, porque eles são os diretores que estão aqui, não. Mas é um espetáculo maravilhoso. Vocês vão amar e vão várias vezes. Assistam, tá? Estreando em janeiro, 18 de janeiro, tá bom? Bom, é isso então. Queria só agradecer demais vocês estarem aqui. Demais. Não tem palavras. Obrigado. Imagina, obrigado por vocês se dispuserem a sair de casa, distante. Isso aqui é um privilégio dar pra gente essa voz. Que eu já falei pra você, e assim, quando. Eu adoro esse programa, né? Lembra que eu te falei? Você já. A gente conversa porque muito. Porque você tem uma coisa muito rara, e acho isso fundamental. Você escuta, isso é tão importante para uma pessoa que entrevista ter a capacidade de escutar o outro e deixar o outro tão à vontade que a gente é capaz de entregar a vida aqui, porque você... Mas a gente entregou, mas acho que tem essa coisa de você... Mas ele tem uma coisa mesmo, Carlos, ele sabe você fazer. Você tem tanto a dizer e você deixou a gente dizer. Não, isso é uma coisa raríssima. E soma, eu acho que é isso que eu gostava tanto de assistir, e hoje, eu estando aqui, eu percebi o quanto eu gostava de assistir, porque você deixa todo mundo muito à vontade. Isso. Tem que fazer isso para fora, Cláudio. Você tem que fazer. Parabéns, tomara que você ganhe. A gente tá olhando para lá porque é o desfoque. Você faz muito bem. Você faz com muita classe, com muita leveza. A gente fica muito à vontade. E hoje, fazendo o que eu percebi, o quanto eu gostava vendo. É isso. Que legal. Que você esse feedback maravilhoso. Obrigado. Parabéns, obrigado, amor. Obrigado. Espero que a gente continue, porque a razão de fazer isso aqui é a mesma coisa. Eu faço agora você comigo. Tem que fazer um com o Cláudio e um comigo, para você entender coitado. O que é o pesadelo. Em ambas as partes. Ele é legal. Eu também não sou legal, sou péssima pessoa. Eu te me despedir, gente. Olha, fica sentado. Muito boa noite, muito obrigado novamente por você estar aqui assistindo a gente. Tá? Se você não está inscrito, se inscreve no canal, dá o like. Eu tenho certeza absoluta que você likeou muito. Isso ajuda muito o nosso algoritmo a levar esse conteúdo para muito mais gente. Tá? Muito obrigado novamente por você estar aqui até essa hora, despendendo seu tempo. Que é para isso que a gente está aqui, para mostrar esse conteúdo para vocês. Muito obrigado, tá? Uma boa noite e até a próxima semana. Beijo grande. Tchau, gente. Tchau, adorei. Arrasou, mãe.